Pois é. Todo mundo temia por esse momento, né? Todo mundo temia por esse momento. O Ademir ainda está participando lá na energia, né? Ainda tem que aturar. E ele depois chega aqui na live junto com a gente. O pessoal tá falando que tá ruim o áudio. aí galera, peraí, que é cagada minha. Nem ligar o microfone, fica difícil, né? Você vê como é que eu tô, hein, gente? Você tendo uma ideia que o negócio tá complicado, cara. Acabei de descer pra pegar uma água. E não... Minha esposa também é muito santista, viu o jogo no outro, como do com a minha filha. E eu falei pra ela, tem que fazer a live. Tem que fazer a live. Tem que fazer a live por vocês e junto com vocês pra ver se... para nem sei pra ver o que, cara. O foi no estádio hoje? Gente, vou falar um negócio pra vocês, cara. Eu sei que tem coisas que a gente nem tem que se preparar para que aconteça, mas eu tinha uma sensação de que eu tinha teria. não, sei, não saberia qual que seria o sentimento, né? Acho que o áudio agora melhorou, né? Melhorou o áudio, melhorou? José Câmara aí está falando que o áudio não está bom. Para mim está dizendo aqui que está ligado o microfone não? Ah, não, aí. Alô, som. Tá tudo ruim, né, cara? Tá tudo ruim, cara. Vocês acham que eu ia fazer pré-jogo, telinha, fazer individual de cada um? Eu tô aqui me controlando, cara. A verdade é essa, eu tô aqui me controlando. Desculpa aí pela falha inicial aí, galera. O que, que dá pra gente falar, por exemplo, do desequilíbrio do cara que era capitão até outro dia? E assim, ó, hoje não é dia de falar com o papo de que tipo, ah, não é para crucificar um ou outro. Gente, a gente terminou o campeonato com o João Paulo achando que ia fazer gol na área. E com o Santos se resumindo a dar bola pro Patati, cara. Quando eu vi o Santos forçando o jogo em cima do Patati. E... E, e insistindo, e insistindo, eu falei: não, não é possível. Eu falei: não é possível. Não é possível. Não adianta agora chorar, João Paulo. Você bem sério, tem direito de chorar. Mas assim, o que, que vamos dizer pro goleiro João Paulo agora, né? Precisa ter uma revolução no Santos nesse sentido, né? Na questão goleiro, preparação de goleiro. Será que agora vai ser repensado? Não sei, né? A gente não sabe quem vai ser o presidente, né? Sei que tem bastante gente perturbando aqui no, no chat, mas eu quero que se foda, tá? Quero que se foda. Quer falar aí, fala. Não dá para fazer a live e ficar banindo os caras. Não dá, fazendo a live sozinho. Eu me importo é com quem é, tá sempre aqui com a gente, com quem é Santista, que tem direito de desabafar tem de jeito de desabafar e falar o que quiser os santistas aqui está aqui eu respeito pode não vai querer não vai me desrespeitar ou desrespeitar o Ademir que aí passa do ponto mas tirando isso cuidado com algumas coisas que vocês possam falar de um pouco mais ofensivo contra algumas pessoas né de pessoa falando em morte coisa do tipo gente continua sendo futebol só que para quem vive de futebol para quem Caraca. Eu não quero falar de mim, sabe? Não quero Não quero falar que deixei de fazer coisa, para fazer coisa do Santos, não deu nada com isso, esse vitimismo. Esquece, não é isso. Mas é, mas é umas coisas que a gente pensa, sabe? As escolhas que a gente faz, né? Dizem que geralmente quando a gente vai pela emoção, né? Quando a gente faz a escolha da emoção e não da razão, a gente erra, né? Para cada escolha é uma renúncia, né, gente? Não é fácil para mim para o trabalho de futebol, da cara a tapa, vir aqui, vestir a camisa de um time, né? Eu não quero ter o sentimento de pensar que, assim, esses jogadores não merecem, esse presidente não merece. Cara, essas pessoas, elas vão e vêm. Quantos presidentes nos meus 43 anos eu vi no Santos? Quantos? Que roubaram, que deixaram de roubar. Que, que investe para querer ter cargo que não é remunerado. É umas coisa que acontece no Brasil que é impressionante. Pessoas que querem que o Santos continue uma entidade sem fins lucrativos. Para que outras pessoas ao redor lucrem. Esse é o Santos. Sempre na espera de cair um raio. Pessoas que se fazem valer do clube por interesses pessoais. Tem coisa que eu não quero falar, cara. Tem coisa que eu não quero falar. Sabe? Tem muita gente mandando mensagem falando, Vitor, fala isso, fala aquilo. Fala da reunião com o influencer, fala do não sei o quê. Cara, cada um faz o que quer, velho. E você, e a galera que julgue, cara. Na boa. Na boa. E a galera que julgue. Eu acredito ainda que as pessoas têm discernimento e inteligência. Tem gente que só vê futebol ou passa, da, ou dá uma passada de olho nas coisas relacionadas ao, ao Santos e às vezes né, não consegue perceber os nuances e deixa passar. Mas, cara, ah, eu não quero falar dos outros, cara. Não quero. Mas de quem não tem como não falar é do presidente do clube. Cadê ele? Cadê ele agora para dar com uma coletiva no final? Cadê ele? Perguntei para três pessoas que estavam no estádio. Cadê ele? Eu não quero falar o que me vem, não para de falar, cara. Mas cadê ele, cara? A minha pergunta é: cadê ele? E vamos somar mais gente a isso? Cadê os conselheiros? Cadê as pessoas que falaram assim? Ah, não, mas vocês queriam o quê? Que, ele, que, que renegasse, que ele adiantasse, porque era o dinheiro para pagar o salário do ano, como se isso fosse correto. Caramba. Não é fácil isso aqui, viu, galera? Vou falar um negócio para vocês: não é fácil. Se alguém falar que está preparado para fazer uma live com questões emocionais envolvidas, tendo que ser racional para 5.700 pessoas nesse momento do Santos. Se alguém falar que se tá preparado, se preparou para isso, olha, me chama aí no Instagram e tudo, porque eu não sou profissional da comunicação. E eu não sei se na faculdade de jornalismo ensina para um cara passar por um momento desse, até porque deve estar tendo atualização né, do que é ensinado no jornalismo, porque tá confuso para o pessoal que é jornalista e torce para clube, ele não sabe aonde está o compromisso dele. queria dizer para vocês que eu não vi falta de vontade hoje do time, não vi essa parte da falta de vontade, até porque eu acho que seria o fim da picada. né Um jogo como hoje, o cara não ter vontade, seria o fim da picada. Só que a desorganização do time faz com que. É um bando em campo, gente. É um bando em campo, gente. Agora eu vou falar uma coisa para vocês, que eu fa... tem coisa que não vai ter como não falar, né? O que foi o Jean Lucas hoje, gente? Gente, vou falar uma coisa para vocês, eu comentei em outras lives, E quando os pilares, quando os pilares do time, né, como se fosse as as vigas de uma construção, quando ela estremece, quando elas racham, quando elas não dão a sustentação, o bicho pega, né? O nosso goleiro que salvou o Santos muitas vezes na hora H, toma um gol de falta inadmissível e hoje o que ele fez? Me falta palavras, tá? Que eu não quero ofender, ofender e alguém ir para o lado pessoal. Não é isso, mas eu acho que deu, né? Futebol tem ciclo, gente. Tem que respeitar os ciclos do futebol. Nem sempre é fácil identificar. Às vezes vem uma pedra, um meteoro na tua cabeça para tu acordar. Né? Às vezes é uma pancada bem forte para o cara acordar. E eu acho que o jogo de hoje é essa pancada. Para ser repensar da questão de preparação de goleiro do Santos. Não é a culpa maior, não. A gente vai falar de vários pontos aqui. De vários pontos. O Jean Lucas perde um gol chutando o chão que um jogador de 6 milhões de euros não pode. Desculpa, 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 não pode. Não pode. No segundo tempo, Lucas Braga deu um chute o meio da área. Ele também faz o um movimento ali para fazer a finalização, o um movimento. Gesto técnico errado de quem já ajustou uma bola na vida. Não pode. Né? Infelizmente, as bolas do jogo sobrou. Duas pro Jean Lucas e uma o, o, Não foi nem uma bola assim pra perder gol. Mas o Patati, eu acho o seguinte, o Patati precisa treinar primeiro e provar que é capaz de chutar a bola com o pé direito pra depois atuar no profissional. Não dá pra um jogador que quando vai pra linha de fundo, que vai, não tem pé direito, vai finalizar, chuta a bola na arquibancada. Gente, não dá. A base do Santos é essa. Foi o que entregou. Na hora do vamos ver... A gente precisou, sabe do quê? Do Patati no jogo. Tem condições, gente? Não tem. É culpa do, do do atleta? Não é culpa dele 100%. É de quem depositou esperança nele. Eu queria entender, e não sei se vai ter coletiva, se vão perguntar para o Marcelo, se a galera aí que tem meio medo de fazer pergunta. E o Moréos? E o Muréus? Agora vai embora, né? Porque vão encerrar a cláusula de Série B. O cara botou o Silveira e não botou o Morelos. O Silveira fez o que das últimas vezes? Foi aquele primeiro jogo dele que ele foi mais ou menos? Cara, se o Moré estava no banco é porque tinha condições. Por que ele não entrou? Eu, essa é uma pergunta que eu vou querer saber e vou atrás de saber o motivo. Tem que haver um motivo. Tem que haver um motivo. Você está precisando fazer o um gol, pelo tem um finalizador é, é, no banco. Ah, mas o Morejo tá gordo. Ah, mas o Morés Morejo... Gente, desespero. O João Paulo foi para a área, gente. O João Paulo não sabe dar um passe de 3 metros e quem para a área finalizar. Isso aí é para fazer média com a galera, gente. Quer que eu fale uma coisa para vocês? Na real, se tu tirar todo mundo da área e tu der 10 cruzamentos para qualquer maioria dos goleiros para ele finalizar, se não tiver ninguém no gol, vai errar nove. Vai errar nove. Ah, mas não, mas quer contar com mais uma vez. É o raio, é, a, é o milagre, é a puta que eu paro. E que roubada colocaram o Jair, hein? E deu pra ver que o moleque é porreta. Deu pra ver como o moleque é porreta. Ele deu um passe na frente ali que o Fernandes, jogador de meu campo do Santos, não deram. O, o menino, esse aí, tirar da minha crítica. Outro que eu posso também diminuir a crítica é o Messias, que fez o gol e ganhou todas pelo alto. O que, que acontece no caso do Messias? Que a gente já sabe, não sabe construir, não dá adianta. Ele não consegue, ele, ele é programado para rebater. Ele pode estar sozinho, sozinho não tem ninguém. Ele está sozinho, tá só, não tem ninguém. Ele debate. Não tem jeito, ele é programado para fazer isso. Programado. O baço primeiro gol falha do baço. Primeiro gol falha do baço. Pode botar na continha dele. E é outro também que, para mim, no que vem. Tchau. Aliás, com a série B para o Santos, jogador aí esse aí que ganha. Que nem tinha aí o Caissara ganhando mais de 200 pau. Ó, linha. Linha. Se vira um monte de, um monte de candidato bocudo aí que tem milhões. Quero ver agora a QSI, não sei o quê, papapá, se vai investir no Santos agora. Quero saber. Vamos saber. Não é Vamos saber. Não vale dinheiro da família, hein? Não vale dinheiro do próprio bolso, hein? Isso não, hein? É, pelo menos hombridade um de, fa de, de não, não fazer o que já foi feito antes para não dar merda. Ah, e tem um monte de gente mandando super superchat, gente. Eu vou olhar depois se assim não tô, tá foda. De verdade, tem gente mandando pix aqui. A gente prorrogou o sorteio. A gente disse que hoje não faria sorteio. A gente prorrogou o sorteio. para Porque hoje não tem clima, né, gente? Então, todos os pix de hoje. Ainda vale para o sorteio que vai ser feito numa próxima live, que a gente não. que a gente não, não, não necessariamente sabe se vai ser amanhã ou não, se vai, não sabemos. O pior é o seguinte: o que, que dá para tirar de bom é, é duro, né? Tu vai é pensar assim: não, peraí, tem que ter alguma coisa que se salve. Cara, cara os caras erram o básico. O básico. Tu não pode no escanteio. Porra, tu é o último homem, filho. Tu é o último homem, baço. Primeiro, quem, quem falou para tu que tu chuta de fora da área, amigo? Mostra aí. Puxa tua capivara e mostra para mim aqui, ó. Eu sou o cara. Eu sou o Alex que jogou aqui no Santos. Eu chuto de fora da área, eu me garanto. Mas não. O cara é o último homem. já Ali naquele momento, já era pra alguém ter gritado falando, ô oh, louco! Olha o Marinho. Mas não. Ele vai e fica ali olhando para a bola. É aquele negócio. E o cara, olhando para a bola. E o cara tá lá do outro lado. Porra, ele junto com o Marinho já ia ser difícil de acompanhar, gente. Ele junto com o Marinho já ia ser difícil de acompanhar. Meu Deus do céu, cara. Tá chegando bastante mensagem aí de amigos, pessoas aqui no, no WhatsApp. Não dá para responder agora, né, galera? Agora tem que dar foco aqui. Mas é isso. Cara, eu queria saber cadê o presidente. Velho? Não é possível um negócio desse. Cara. Caralho, cadê essa galera toda aí? Cara? Cadê? Cadê? Cadê esses caras, velho? Mas que raiva, velho. O Ademir já deve, vai encerrar lá e daqui a pouco vai aparecer, vai se juntar a mim aqui na live. Porque eu estou com vocês aqui. É, eu agradeço muito que vocês estão aqui fazendo companhia. Essas tá? 6.500 pessoas. Muita gente aí que deve estar aí, às vezes numa dessas, nem me conhece, eu sei lá. Não sei, mas. Eu sou um de vocês, cara, isso eu posso te garantir. E uma coisa eu falo com tranquilidade: não tenho rabo preso com porra nenhuma. Só me prejudico falando as coisas aqui. A verdade é essa: isso no meu, na minha área profissional então, tem muitos scouts que vão para mim vir até louco. Para que fazer isso? Eu não, eu não visto a camisa. Mas e agora? Fiz com o Ademir aquela coisa, quando eu fui ver, estava inserido aqui, e aí a gente. Passa a gostar, cara. Tem pessoas daqui que hoje em dia conversam comigo diariamente aqui. ó Estão mandando mensagem como é que é o Luciano, é um cara que eu falo. Rafael Pozzi, o Fabinho o Rodrigues. Tem bastante gente aqui. O Felipe. Se você tem ideia, o Felipe está tá até ajudando e logo, logo vai estar junto com, com, comigo na empresa. Só que Cara, o que. O, assim é, Tem gente que fala pra mim, pô, muito Legal, que a gente assisto as lives, vocês conseguem fazer a gente ver o um outro lado e tal. O outro lado, galera, hoje, de imaginar. Primeiro é ver se algum dos candidatos não vai recuar, né? Vamos ver se realmente vão ser os cinco candidatos. Vai que no Adesso vão falar. Hum. Sentir aquela dorzinha, sabe aquele jogador que tá aquele migué? A gente não sabe, né? Tem cara que tá aí candidato que. Sabe que não tem chance, mas está aí como candidato. Então, enfim. Qual é a perspectiva do Santos com essa galera que prometeu mundos e fundos? Nenhum deles, por esses mundos e fundos, envolve o time na Série B. Como é que vai ser agora? Porque, assim, equipe técnica de vários aí eu não conheço. É... Não sei quem são, né? Não sei quem são. Um outro foi dito aí. Caralho! Ai meu Deus do céu, cara! É complicado, viu? Vai ter menos verba, viu? Presidente que for assumir, lembre-se, né? Todos esses cargos que estão sendo prometidos aí, para ir jogadores, para uma galera aí. Aliás, a área de imprensa do Santos, comunicação e marketing, vai ter que dar uma inchada hein? Para capindurar toda essa galera aí, hein? Mas, às vezes, tem um que se contenta só receber um, um saquinho da umbra ali com uns presentinhos, ingressos, né? passou sortear pessoal, né? Poder ir cobrir o clube, né? Recebendo passagem em estadia. Tem essas coisas, né? Presidente seletivo, né? só dá inter... Ó, Vou dar entrevista para quem? Para aquele ali, para aquele ali. Olha, cara, eu vou falar para vocês, cara. Não tem muito para onde correr, não, galera. Se vocês forem ver, não tem muito para onde correr, não. Como na política do Brasil, é, é ter que escolher o menos pior. Só que é o seguinte: é, é, é se cercar e tentar criar maneiras, que eu não, eu não vou saber dizer para vocês quais são, de não dar planos poderes para um cara fazer do, do Santos uma monarquia, que é o objetivo de alguns, que a gente sabe. Fazer monarquia. Outros não fazem nem ideia do, do que pode ser encontrar, né? A dimensão da coisa. Santos tá fudido, gente. Verdade é essa. Santos tá fudido. Cheio de promessa. Promessa tem a doidada, hein? Promessa tem a doidada. Tem solução para tudo. Não tem um que reconheça que, tipo, putz, isso aqui vai ser difícil. Não. Solução para tudo. Rebaixamento do Santos é uma coisa muito grave, gente. É demissão coletiva. Demissão coletiva. E quem tá no Santos tem que aceitar, hein? Tem que aceitar. Tem que aceitar. Se é o... se diz que ama o Santos, se diz que quer sair pela porta da frente, para quem sabe um dia voltar, tem que aceitar. Não tem, condi... Não tem condições. Não tem condições de iniciar 2024 claro, sabendo que vai ter um percentual de 30% de quem tá hoje. Não tem condições, gente não tem condições quem garante com que um time que com menos dinheiro com menos dinheiro indo para série B porque o decréscimo é grande de verba time que mesmo sentar na série B com esse decréscimo brigou para não cair no Paulista o <laughs> um abraço para o Eduardo Montone aí mandando mensagem Humorista aí que é Santista, enfim. Pois é. O santista tá sentindo o sabor que palmeirenses já conhece esse sabor. Os corintianos conhecem esse sabor, né? É... Agora restou o São Paulo e o Flamengo, né? Não me venham citar Cuiabá que, porra, não dá, né? É isso. Os outros times... E é mais interessante que a maioria dos caras que vem falar aqui são dos times que já caíram, né? Claro, aguentaram durante muito tempo o Santista enchendo a boca para falar que não caía. normal. Faz parte, gente. Sem o sarro, sem isso aí, é o que eu falei: não tem futebol. Tem que saber levar na esportiva. O foco da raiva não é com os rivais que possam estar falando. O foco de uma raiva ou de uma revolta tem que ser em cima dos culpados a começar por cima o maior culpado. O cara que exerceu o cargo de presidente e de diretor de futebol. Esse é o maior culpado, sabemos, mas ele tá sozinho nessa, gente? Não tá, não. Não tá não. Não tá não. Não veio me falar agora que ah, não, aí teve, gente, caiu para série B, tudo que foi dito pode ser retirado. Tá? Tudo que foi dito com relação ao Marcelo, ao Galo, Cara, caiu para série B. Isso nunca aconteceu na história do clube. O clube vai ter que passar por uma situação que não passou antes. Então, vai ter que ter medidas drásticas sim. Vai ter, não tem uma questão de reavaliação. Ah, mas o, o, o Galo não tem culpa. Tá todo mundo tá marcado na história do clube, gente. Tá marcado na história do clube. Quem é que tava? É claro que não podemos esquecer de tudo, todo puxar lá de trás, né? O campeonato não teve duas, dez, quinze rodadas. O campeonato teve 38. Então, todos que participaram, desde jogadores que foram pífios ah, e saíram do clube por motivo disciplinar ou, ou sei lá o quê, de, todos, os treinadores que passaram, todos estão no pacote. Mas quem fica marcado para a história, quem sai na fotografia da matéria, quem fica marcado mais é quem estava no final e que decretou. Não tem treinadores aí experientes aí que, quando o bicho pegava, pulava fora antes dos clubes? Vocês já viram isso acontecer? Olha, gente, eu vou falar um negócio pra vocês, cara. Ó, o Luciano Marques mandou mensagem aqui. Desejo, na medida possível, uma boa noite pra você, VH. É hora de juntar os cacos. Eu acho que não é hora de juntar os cacos, não, cara. É hora de, de fazer coisa. Não é hora de juntar caco, não, Luciano. Juntar o caco, tu vai colar e vai, vai usar essas mesmas bosta aí, cara. Esquece. Meu amigo Alan Vian, lá de Kaliningrado, na Rússia, mandou uma mensagem aqui também. Né? O pessoal tá. Chega até a ser solidário, né? Sim, gente, é a tristeza é de todos nós, tá? Não sou só eu que. Né? Não precisam ter pena de mim, não. Não tem que ter pena. Não é pena de mim, não. É pena do clube. É pena disso aqui, ó. É pena disso aqui. É pena dessas pessoas que, que tiveram no clube aí. Falcão. Quero ver. Olha, cara, eu quero ver agora aparecer. Logo, logo, ele dá um tempo e ele aparece lá no gavão Bueno, né, dando entrevista. E o pessoal falando que, nossa, convenço o Ancelotti. Cara do céu. Um abraço pro Leonardo Paulo Galassi. Felipe Silveira, Cristiano voltou por Votuporango, mandou fotos com a família, falando que para mim o Santos morreu. E as crianças, cara? Eu fico pensando na molecadinha. Essa renovação que se faz natural de torcedores. Que, o que o pai vai querer, vai, vai, agora vai convencer o filho como, o filho vem, da situação de sarro, naquele momento de definir. Pensem bem, né? É difícil, cara. A gente, eu tenho preocupação com outras coisas que são. As consequências que vão, do, com relação a isso. O meu amigo Fabinho Rodrigues mandando mensagem, me acorda desse pesadelo. Ele fala: o Thiago Miller também. Minha decepção foi o Jean Lucas. Pois é, de que a gente mais espera? Aquele, aquele raciocínio que está dos alicerces. Qual era os alicerces do Santos, gente? João Paulo no gol. Sucumbiu. E hoje foi um negócio patético patético. Patético. Eu, olha, eu vou te falar, isso aí que ele fez. Eu não, o Gabriel Inocêncio deu uma puta de uma bronca dele, porque ele já estava apavorado, entregando a paçoca já. E o que, que ele quis fazer ali, gente? Ó, dá licença. Ah, ô, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. O outro Alicerce, coitado, Joaquim ficou de fora. Um cara que foi um dos melhores jogadores do, do time no ano, ficou de fora, por um cartão amarelo injusto. Rincón, outro alicerce, entrou já machucado, não suportou, teve que ser substituído. Então vocês veem assim: esses, essas são as vigas de sustentação e os alicerces do time do Santos. Marcos Leonardo. O que, que eu vou falar do Marcos Leonardo? Precisava dele, do mesmo jeito que o time passei um puta ódio com o Soteio um tempo atrás. E a gente tem que ser humilde e dizer assim, precisamos do cara, o que, é que vai fazer? Nós não estamos numa condição de falar assim, não. O Santos aqui é grande. Pode mandar embora o Soteldo, porque a gente vai trazer o, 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 o cara ali que vai resolver no lugar dele, não. A gente vai trazer o Silveira, a gente vai trazer jogadores que, né? Então, põe o Rabinho entre as pernas e traz o Soteldo de volta. A mesma coisa agora, o Marcos Leonardo. Ah, não, tinha que manter a rigidez de deixar ele de fora. Ele deu o passe pro gol ali pro Jean Lucas, a gente podia estar tá aqui numa outra situação, gente. Caveirão que tá aqui, ó. Tá com o Red Bull. Tá com o Red Bull, sabe por quê? Porque eu já tinha programado que eu ia tomar e porque eu sei que tanto aqui com vocês hoje não tem hora, e quanto que assim, cara, esquece. Se eu outro de tá dificuldade de dormir, hoje então. Ai, cara, eu vou falar pra vocês, cara. Eu nem sei se teve entrevista coletiva. Alguém sabe me dizer aí se teve entrevista coletiva? Galera, pode mandar mensagens aí. Essas do Superchat, de Pix, vão ser todas lidas. Ai, ai. Dizer que Eu agradeço muito que vocês estão aqui comigo, porque isso aqui é por vocês mesmo, pela galera que segue, que vem sempre jogando para cima aí nas mensagens para mim. Enfim. Esperar o Ademir, cara. Esse momento era muito importante ele estar junto comigo, mas ele tem um compromisso lá na energia e com certeza hoje vão segurar ele bastante. Enfim. É isso, né, gente? É duro, cara? É muito duro. É duro, sim, cara. E, e pensando muito nos outros, tá? Pensando como eu falei, naquela molecadinha, na galera que faz um baita do um esforço para ir no estádio, eu recebo várias mensagens de pessoas contando, relatando o esforço que fez para ir no jogo. Às vezes o esforço não é que nem questão da, da do lado financeiro para algumas pessoas que têm posses. Às vezes para algumas é. Tá abrindo mão, como eu falei, com a escolha uma renúncia. Olha, agradecer. Eu não queria nesse momento né, 8 mil pessoas me assistindo. Confesso que nunca passei por isso. Mas eu não queria que fosse assim no momento desse, né, gente? Eu não sei nem como pedir like. Sinceramente, olha. Sintam-se todos à vontade. Sintam-se todos muito à vontade. E o Lucas Lima entrou jogando ainda bem, né? melhor da bola parada, achou o cruzamento, Messias no ponto mais alto porque ele era o, maior, o jogador com a maior estatura em campo, né? E ele consegue ganhar no alto naquele momento, cara, pô, foi muito emocionante para todos os santistas, imagino. Mas eu continuei convicto que tinha que o Santos ganhar o jogo. A maneira como se desenhava o jogo do Vasco e Red Bull, que eu deixei em outra tela, o jogo do Atlético Mineiro com o Bahia. Eram partidas que estavam muito tavam muito abertas as duas partidas. Sabe quando tá, os dois estavam trocando ali? Ataque de um lado, ataque de outro. Só que aquela vontade a mais de quem está desesperado, né? Está desesperado, mas não está não tá ruim de discernimento, de escolhas, né? O Santos ainda tinha. Ainda sei lá, uns oito, nove minutos ainda de jogo. Né? e o raciocínio que se faz com quem é da bola é tu sempre faz assim uma conta bem rasa assim 30 segundos para cada lance pô gente a gente ainda tem vamos supor é, seis oito oportunidades que ainda tem o que o adversário joga também né nesse tempo ainda tem um, condições de criar seis jogadas assim então o jogador profissional tem essa ciência ele aprende escuta isso muito durante muitos anos então, pô, faltando nove minutos, a gente já vai ter chance, pelo menos, de uns seis ataques. Não é o último da vida. Não precisa o goleiro para a área, falta minutos ainda, gente. Isso não existe, é falta de comando. Não vai para a área, a ordem tem que vir. Não vai para a área. Tu não sabe chutar a bola, tu não sabe cabecear, amigo. Não adianta, vai atrapalhar na área. Para de querer achar que é um milagre as coisas. Deixa a tua crença de lado nesse momento. Futebol profissional, porra. O Santos dependeu e viveu, e a expectativa foi em cima da bola parada, gente. A gente já não tinha falado isso. A gente já tinha falado isso algumas vezes sobre isso. Não tem ninguém é profeta aqui, é o óbvio. A dificuldade que o Santos tem. Olha a diferença que tem de organização quando vai trocar passes do Fortaleza, distância entre os jogadores e tudo isso. Ah, Vitor, mas tem um técnico melhor, está mais tempo no trabalho. Sim, que é o que o Santos deveria fazer. Imita quem faz certo. Imita quem faz certo, porra. Agora, vai, até muda aqui, né? A gente vai fazer lives falando de, pô, jogadores tem contrato com o Santos que deve continuar ou não. Cara, quem é que vai continuar dessa turma aí, gente? Quem é que vai ter aceitação da torcida para continuar dessa turma aí? E um cara, às vezes, mediano desse que tem salário de, não sei, de. De, de três dígitos, assim. Três dígitos não, né? Mais de 200, mais de. Como se qualquer um desses aí merecesse, cara. Eu queria agora ser uma mosquinha só, sabe? Para saber onde tá o Rueda e o que, que ele tá fazendo agora, cara. Juro pra vocês, cara. O cara não foi na vila. Ver o jogo seria exagero, né? Ou, ou, ou não. Ou dizer que ele não viu o jogo, que ele largou o jogo no meio, eu acho que aí é demais, né, não sei não, não sei mais qual que é o limite do, do bom senso aí, mas cara, será, será que agora ele tá preocupado? Será que agora ele tá preocupado? Será que agora ele tá que nem tá a gente aqui, uma galera puta da cara, tá tipo sem querer nem pensar no, no, no amanhã nos afazeres pessoais nos, nas questões profissionais será que ele tá preocupado assim? Será que ele vai cumprir esses últimos dias? Né? Qual a intenção de vazar as coisas que vazaram de dentro do Santos nos últimos dias? Para a torcida aceitar a venda do Max Ronaldo por um valor baixo? Alguém pensou nessa hipótese? Porque o Jean Lucas, o pessoal tentou esconder de começo, né? Que nem estava tá aí de disciplina. Só que aí, quando começou, uma galera falou: ó, oh, se vocês não falarem, eu falo, aí, né? Aí teve que falar a verdade por completo. Por quê? Porque o Jean Lucas ninguém vai comprar por 6 milhões de euros e o Santos ainda vai pagar ele. Agora, o Marcos Leonardo, tu dizer que ele é um isso e aquilo, por mais que tenha feito, por mais que esteja errado. Mas vocês têm, entendem que, que tem uns nuances que precisa fazer uma leitura, gente? E que as pessoas confundem. Ah, tu tá defendendo o Marcos Leonardo? Não, eu tô preocupado com o Santos. Eu tô preocupado com o Santos não cair. O Marcos Leonardo o bêbado é melhor do que o Silveira, cara. A realidade é essa, nua e crua. Vocês estão entendendo? Caralho, é foda, velho. Como é que se prepara, né? O que se fala no momento desse? Eu não tenho um roteiro, cara. Não, não fiz nem aquela minha sequência que eu faço sempre. Vocês me desculpem até, eu não fiz. Que tem a fotinha dos caras, que tem. Pô, eu posso falar pra vocês quantas finalizações o Santos deu? Podemos falar, ó. A posse de bola do Santos no total foi 57%, 43% pro adversário. Sendo que no segundo tempo o Santos teve 60% de posse. Né? Então a questão não foi posse de bola, certo? Significa ter posse de bola? Significa que você construiu e propôs o jogo? Não. Não. Jogar é como a gente falava na porra louquice. Né? Vamos tentar de qualquer jeito. Né? Final do jogo, dá a bola no patati que ele vai resolver. Gente, por favor, né? É muito, muita falta de preparo isso, gente. Pelo amor de Deus. O Santos finalizou 14 vezes sendo 6 no gol. E o Fortaleza finalizou 12, 5 no gol. Tá? Desarmes, o Santos foi equilibrado, 8 a 8. O Santos cruzou 34 vezes na área. O Fortaleza cruzou 18. O Santos teve. O Santos teve, para vocês terem uma ideia, deixa eu pegar aqui um dado aqui mais preciso. O Santos teve 25 perdas de posse de bola. E tem aquelas questões, né? De que os momentos cruciais, assim, né? Cruciais, assim. Para mim, aquele. Eu não consegui nem rever direito, gente, para chegar uma conclusão se o passe do, do Forte foi meio fora do ponto, se o Marcos Leonardo se desequilibrou. Vocês podem até comentar aí o que vocês acharam, mas acho que foi um gol perdido. Foi um gol perdido. Depois teve aquele. O do Jean Lucas, né? Que chutou o chão, que até agora eu tô sem entender. E depois o Jean Lucas teve uma outra, outra oportunidade. Então, assim, as bolas caiu no pé do cara errado em determinado momento. E quando caiu no pé do, do Marcos Leonardo, é, ele acabou chutando meio caindo e o cara atirou na linha, né? Teve muita gente que me perguntou, já vi gente digitando aqui, perguntando se o Jean Lucas pipocou. Vamos lá, gente. É, você sabe que eu só trabalho com isso profissionalmente, né? Como scout analista, eu tenho empresa nesse segmento. Quando que o Jean Lucas jogou uma partida decisiva na carreira dele, tendo que decidir? Na carreira dele. Sabe quantas vezes, gente? Nenhuma. Nenhuma. Não é um jogador decisivo é porque ele nunca jogou uma decisão. E na hora do vamos ver, tem jogador que não sustenta. O não sustenta, que a gente fala, às vezes, é aplicado de formas diferentes. Né? O cara que domina a bola consegue sustentar o jogo. Nesse caso, é sustentar sim. É. Eu estou vestindo uma camisa pesadona. Tem 8 milhões de torcedores, estão dependendo que eu ponha a bola para dentro. Quando a bola sobra para ti, tu chuta o chão. É mais ou menos isso. É mais ou menos isso. Gente, tu falhar uma vez é uma coisa, tu falhar duas é outra. No caso do João Paulo, o torcedor Santista tem que ter gratidão a ele? Tem que ter gratidão a ele. Mas também não tem como negar que na hora do vamos ver, duas vezes ele, ele foi mal. Duas vezes ele prejudicou o time. Nas duas últimas rodadas, o João Paulo prejudicou o time. Ou não prejudicou? Você pode ser fã do João Paulo. Você pode amar o João Paulo de paixão, achar que o João Paulo tem que ser o goleiro da seleção. Ele foi mal nos últimos dois jogos, no momento culminante. 2002. Quem foi o goleiro de toda a campanha, Júlio Sérgio. De quem o torcedor lembra, acho até que de maneira injusta, não com o Fábio Costa, mas com o Júlio Sérgio. Muitos esquecem do Júlio Sérgio, né? Quando contam a história, deixam ele de lado. Porque o Fábio Costa, na hora do Vamos Ver, não que o Júlio Sérgio não fosse capaz daquilo, mas na hora do Vamos Ver, o Fábio Costa segurou aquelas bolas que eram bolas que se fosse gol, alguém não ia dizer que foi falha dele, entende? Goleiro grande, momento grande, aparece. E a gente fala isso do Júlio César na seleção, né? Já foi considerado até o melhor goleiro do mundo, e que teve também essa passagem. Muita gente apontando o dedo no caso do João Paulo. Não dá para fazer aquela conta, gente, assim, tipo, olha, ele salvou... É... 50 gols no ano, exemplo. Que é a obrigação do goleiro, né? Mas vamos lá. Ah, mas aí é o seguinte: a hora do vamos ver, que é a hora do seguinte, gente, não pode tomar um gol de falta no teu canto, beleza? Tu vai e toma. E hoje, não dá nem para, Não dá nem pra. Sei lá como explicar, assim. Para mim é total despreparo de um cara que já tem experiência, que até outro dia era capitão do time. Volto a dizer: não quero sacrificar, mas hoje. Hoje em específico, João Paulo baço pelo primeiro gol. João Paulo baço pelo primeiro gol e Jean Lucas jogaram o time no mato, gente. Jogaram o time no mato. Ou não jogaram o time no mato. Eu não tô aqui também para ficar ser cagado de regra, dono da verdade. Não é isso não, eu tô querendo que vocês, eu tô falando isso conversando com vocês aqui no chat como eu sempre faço, vocês sabem disso. Cagaram no pau. Essa é a expressão chula, que é a verdade. Que é o que vocês, muita gente deve ter dito aí, um para o outro, amigo aí, Santista. Na hora do Vamos Ver. É isso. tá marcado na história. Não adianta. Gente, quando eu pegar aquele almanac é dos craques aqui, ó né? uma futura edição, vai estar tá lá marcado. Ou não vai? Gente, por favor, olha quantos gols o Santos tomou na temporada, gente. Como é que um time que toma mais de 60 gols no ano vai conseguir se livrar de rebaixamento, gente? Sendo que o Santos, historicamente, é o time que fez mais gol no mundo do futebol. Não é que o time do Santos é o time que mais fez gol entre os times dos clubes brasileiros. Não, é do mundo. Será que isso já não é? Algo que tem que estar escrito bem grande em todo lugar do Santos, para saber que, tipo assim, a vocação do Santos é o ataque. O planejamento em tudo tem que ser pensado nisso. Da base, em quem contrata, em quem analisa, em quem preside. Isso tem que ser um norte. Tem gente que chama isso de DNA, eu chamo isso de constatação. Mesmo nos tempos do Santos de, de, ruins, de final dos anos 80, início dos anos 90, o Santos, mesmo tendo o time limitadíssimo. Na Vila, pelo menos tinha essa vocação para ataque e os times mesmo grande viu jogar com o Santos, que era um Santos de jogadores que eu não vou citar agora, mas que eram fraquíssimos em alguns em principalmente 89, 90 ali, foi um momento do Santos terrível. Só que, cara, a maneira como o Santos tem dificuldade para jogar futebol, o Santos tem dificuldade para jogar futebol hoje. E o Nonato roda para um lado, o Nonato roda para o outro. E um passe entre linhas. E uma tentativa de um passe com medo. Gente, o que é o Lucas Braga? Será que não já deu, gente? O que é o Lucas Braga para jogar no Santos, gente? Não tem não tem a menor. Não tem condição, porque Não tem personalidade o suficiente de jogar no Santos. Não tem. Gabriel não sei se sou é melhor do que eles, mas teve dois momentos também que apavorado. Chutou a bola para longe sozinho. Esse é o, é, o, é o Santos desde agora. Quero muito entender ainda. Não vai me aliviar em nada. Não vai adiantar de nada. Mas eu quero muito entender por que o Moregio não entrou no jogo. E entrou Silveira e Patati. Cara, era o momento que. Vamos fazer analogia com o basquete. Vixe, o está pegando. É o último quarto. Teu time tá perdendo. Porra, tu dá a bola, bola em quem? No teu time, no cara fraco, tu vai dar no. Não vou comparar o Soteudo com o Michael Jordan, nem com o Kobe Bryant, nem com o LeBron James, nem. Mas, cara, no time tu dá pro cara que é o melhor, que vai. esse É, de... é do pé desse cara que a coisa vai acontecer. Então, aquele momento ali era Lucas Lima direcionar o jogo todo. Vamos rodar a bola, mas a bola. A terminação de jogada é com o Soteudo. Mas não, o Santos começou a monopolizar o jogo pelo lado direito, com o Lucas Braga e Patati. Será que o pessoal no banco não, não, não tem um menor discernimento? Eu tô usando essa palavra discernimento porque eu, eu tô falando para mim mesmo isso, sabe? Discernimento, Vitor. Discernimento. Ah, Vitor, mas tu não conheces, os cara conhece os caras? conhecem, mas e daí? E daí? E daí? O que eu tô falando aqui, eu tenho convicção. O que eu tô falando aqui é, é, é opinião. Não aceitar opinião é outro problema. Ah, não, não vou mais falar pro Vitor. Cara, na boa. Santos é mais importante pra mim. Santos é mais importante pra mim do que coleguismo de um ou de outro, tá? Até porque quando tu faz merda, tu tem que assumir. Tem que assumir, tá? Errei, fui mal, não tem condição, né? Não adianta, cara. Não adianta. O famoso tá passou com a peneira. Azedou, gente. Azedou. Tem pessoas no clube que tem que ter hombridade de a própria pessoa pedir demissão quando acabar o ano. Eu não continuo no clube. Eu fiz parte disso aqui. Não vem com papo, que, não. Eu quero continuar, porque eu vou resgatar o clube. Esquece, amigo. Só aí tu esquece. Só aí tu esquece. Perdão é, é para Deus. Esquece. Vai, vai. Acabou o ciclo. Tchau. Não vamos colocar todo mundo nesse bairro, nesse nessa barca. Não, não vamos. Não vamos colocar Jair. Não vamos colocar Joaquim. Nós não vamos colocar Rincon. Né? Nós não vamos colocar até o próprio Furti. Tem tem uns aí que a gente consegue sabe, extrair assim. Agora, vamos lembrar que o Rodrigo Fernandes não quis jogar essa partida de hoje. Ah, Vitor, como, é como é que tu pode afirmar isso? Quem jogou bola, quem tem o um mínimo noção e quem já teve ali sabe que um cara experiente não toma o um cartão por reclamação do jeito que ele tomou. Só quando tem intenção. Se ele fosse jogando, tu ia falar normal. Por quê? Porque o Rodrigo Fernandes toma cartão amarelo como se dá bom dia. Mas não é o caso. Não é o caso. Não sei que chegou uma mensagem, não sei se o Ademir avisando alguma coisa. Deixa eu olhar aqui. Não era o Ademir, não. Ai, galera, é foda, cara. Eu fico assim... Juro, tentando buscar algo assim que eu pudesse falar, putz, tem um indicativo ali, tem um norte, tem um fim do túnel. Mas eu não estou enxergando isso, gente. Principalmente porque eu vi, entrevistamos candidatos, e outro, eu não tô nem aí, viu? Tem gente que fala assim, povo tu sabe que tal candidato, ele não te chama pra ser scout. Cara, se eu estivesse esperando o Santos me contratar, se essa fosse minha expectativa pra 2024, olha... Só se eu fosse maluco pelas coisas que eu não posso nem falar aqui. Só se eu fosse maluco. Gente, tem coisas realmente que eu não posso falar. Sabe? Não posso, não posso. Por quê? Ah, não tenho prova. Vou, vou arrumar um problema pra minha cabeça, eu não, não sou um cara abonado pra poder... Né, dá uma de maluco nem né, o de Lopes não posso existem maneiras inteligentes às vezes de contornar mas a maioria das vezes para quem tem menos força é o tempo o tempo mostra o tempo sabe o tempo é sempre o, o tempo é sempre aliado da verdade então o tempo ele mostra as coisas o tempo mostra e, e outra coisa né? na internet eu sei que tem muita gente que exclui coisa muita gente exclui coisa mas na internet tem como tu ver né, tu puxar lá aquela timeline lá e ver que peraí e outro, eu não sou af... eu não sou conta que muda de opinião, não viu gente. Eu sempre cito até o Raul Seixas aí, metamorfose ambulante e tal. Só que tem que haver uma coerência, né? Explicar, não é simplesmente virar chavinha, opa, aquela amnésia e tal. E não é caçar as bruxas, gente, não é apontar agora o dedo que vai resolver o problema. Até porque são... algumas pessoas são, sei lá, o que é que muda. Por exemplo, pro, pro Santos, se o, se o Vitor faz isso ou aquilo, ou se o cara de outro canal, ou se... Na real, na real, não muda porra nenhuma. Porra nenhuma, ninguém é tão importante assim. Alguém tá preocupado com o que eu ou... É uma discussão de Twitter, que ninguém... Que o cara, quando sai dali, esquece. Só que tem coisa, gente, que existe má intenção envolvida pessoas que fizeram parte de um projeto de um processo mal-intencionado que mesmo tendo atingido esse objetivo negativo não vai conseguir se complementar se completar porque hoje não teria uma aceitação do Santos ser vendido por um valor mais baixo hoje não teria essa aceitação certo até porque a gente já sabe quem está apoiando quem né quem é que, dos últimos presidentes quem apoia quem como que é quem está um pouco por dentro e acompanha o dia a dia do Santos, sendo sócio ou não, sabe disso. Sabe disso. Eu quero ver, é o day after, como a gente fala, né? O dia seguinte. Como que vai ser, né? Eu só. Eu só peço que o cara que. que você que está aqui assistindo, que é sócio, não deixe de ser sócio. Não puna o clube. Assim você não vai estar tá punindo o Rueda. Você não vai estar tá punindo os jogadores, a, raiva, a sua raiva, na verdade, não vai estar tá surtindo efeito fazendo isso. Por mais que você fale, meu, é o que me resta, é quebrar minha carteirinha e não pagar mais e cancelar. Né? Aquele cara que. Pô, vi torcendo do Botafogo, o cara queimando a camisa e tal. Eu acho que não é esse o caso. Porque o Santos, o amor, a questão do clube, da instituição, ela não vai diminuir, não vai mudar é que a raiva faz com que, às vezes, a gente desfoque né, do que é o correto. Que se a gente, naquele momento, não consegue pensar muito bem, discernir muito bem do que é o melhor a ser feito. Aí eu, de novo, falando de discernimento, discernir. A gente não sabe. Né? A gente acaba fazendo uma... É muito mais fácil você cometer um erro quando você está nervoso ou está com raiva do que você quando está mais sereno e tranquilo. Então, o que eu peço para Santista é que não, não abandone o um clube. Não abandone o um clube. É isso. E quem me pede, fica me pedindo toda hora, dá ah, um palpite. Quem é, quem é melhor para o Gente, eu, eu, eu acho que tem que sempre na minha opinião, é ordem de eliminação. Sabe quando você vai para quem já fez vestibular, que está aqui assistindo, que tinha, na, pelo menos na minha época, lá atrás, nos anos 90, ensinavam assim, né? Ó, vestibular tem cinco questões ali, né? De opções. Elimina primeiro as que tu. Acho que não, não são a, a, as corretas, por exemplo, as que, a, que tu não vai responder. Que aí a prova de cinco questões passa a ter três ou duas. Né? Então, eu, eu primeiro penso dessa forma. Né? Você, e é muito difícil você chegar numa conclusão, porque você vai fazer uma escolha para presidente baseada em promessas, gente. Infelizmente, a verdade é essa. Você vai fazer uma escolha baseada em promessas. Como é que eu vou. Como é que eu vou como é que eu vou ter a responsabilidade de indicar para vocês uma promessa? Todos todos são promessas, não tem uma garantia. Ninguém é, não é um não é um processo seletivo para um cargo que vai ser ocupado, vamos supor, é o CEO de uma empresa. Pô, o cara vai ter que passar por um processo seletivo, vai ter que demonstrar numa entrevista que ele é fera, vai ter um período de adaptação, transição, tudo isso aí para todo mundo ver se aquele cara ali é o é o cara, né? Mas não. O cara que for convencer o maior número de pessoas baseado em promessas, ele vai ficar na frente do Santos durante três anos. Esse que é o problema. Esse que é o problema. Qual vai é vai continuar o comitê de gestão? O Santos vai, vai pensar numa solução via SAF? Vai pensar em, em vender um percentual, mesmo que seja pequeno, para injetar uma grana e para abrir portas? Santos tem crédito na praça? Então, gente, qual é a garantia? Como a gente pode ter uma garantia? Não é a mesma coisa. Eu, não é a mesma coisa, por exemplo, vou dar um, uma, citar uma coisa para vocês, que é um pensamento meu, tá? Critiquem o quanto vocês quiserem. Eu penso que uma pessoa para exercer um cargo de executivo cargo executivo. Somente assim, vamos, vamos pensar numa presidência, né? Presidente do Brasil. O cara, para mim, tem que ter sido prefeito, tem que ter sido governador, né? Tem, tem, ter, ter tido uma habilitação em gestão pública. Eu acho que isso é uma coisa que teria que ser obrigatória, num lugar sério, né? A gente está falando de, de Dinamarca, outros campos. Por quê? Porque o cara tem uma. Tem, é comprovado a competência dele, né? Pô, o cara dirigiu uma cidade, dirigiu o um Estado, agora dirige um país. É assim que acontece no Brasil. Não é. Não é. Pode puxar aí. Desde Sarney tudo. Não é. Por que, que no futebol vai ser assim? Ah, mas o cara é um bom gestor de empresas. Cara, futebol não é uma. uma não é uma. Uma empresa ou uma instituição tradicional. Não é. Ah, o cara é um, ele tem um puta sucesso, é dono de um banco. Cara, futebol é outra coisa. Ah, então o Vitor Ninguém vai ser presidente de clube. Pois é. Pois é. É Aí é que é o, o, o cume da coisa. Eu não acredito nesse modelo que a gente tem hoje no futebol brasileiro. Você pega Flamengo, o cara tá lá no vira político. Pega um cargo, aí daqui a pouco ele pula fora, porque Já conseguiu atingir o objetivo dele. Como é que é o Eurico Miranda? Virou deputado. E assim por diante. Por quê? Gente, não tem almoço grátis, gente. Vocês já ouviram essa expressão do Almoço Grátis? Pô, tem cara que tá gastando um milhão em campanha para ter um cargo não remunerado. É muito amor, né? É muito amor. Será que não seria melhor se fosse uma coisa aberta? Tem remuneração para presidente, por exemplo? Mas aí o cara teria que provar a competência, porque teria, porque teria uma concorrência baseada na meritocracia. Mas isso não vai acontecer, gente, com esse modelo atual. Gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Pode ser que agora, aproveitando, tem 6 mil e poucas pessoas aqui. Existem duas ligas no mundo, dentre as principais ligas. E aí eu pode incluir até. Pô, mas se você for tentar aliscar, fazer uma lista de 50 países, chega uma hora até colocar país que você fala, pô, será que esse aqui futebol é forte? Sabe quantos países têm liga ainda com quadro associativo? Ou seja, entidades sem fins lucrativos? O Brasil e a Argentina. Como é que estão os clubes desses dois países? A Argentina está quebrada, falida. Os clubes lá. O River Plate se mantém por quê? Sabe quantos sócios tem o River Plate, gente? A gente olha os clubes do Brasil aqui, né? Tudo bem que na Argentina tem um número menor, mas a população também é menor. 350 mil sócios. 350 mil sócios, o River Plate. É o que mantém um clube. Pesquise aí quantos sócios tem o Barcelona lá da Espanha. Dentro e fora da Espanha. Né? São os sócios. Na verdade o que salva não é a base, o que salva são os sócios. O que que o Santos faz para o sócio, gente? Desde que começou essa questão de sócio torcedor e tal, que benefício que o Santos oferece, gente? A vergonha que foi nesse, nessa reta final, as pessoas não conseguindo ingresso, essa política que criaram para o sócio rei, é pensar muito pequeno. É pensar muito pequeno. O Santos terminou o ano sem ter uma pessoa responsável pela marca no marketing, sem ter o diretor de marketing, sem ter um diretor de produto. Diretor de marketing foi pro Bahia. Diretor de produto foi para Bahia. E o cara que era o responsável pela marca do clube e tal, foi mandado embora no meio do ano. Foi é assim que o Santos terminou a temporada, gente. Um clube que tem na sua marca o seu maior valor, que é a sua história, é a sua marca. É a sua marca. Ai, cara, eu não sei, viu? Eu vou te falar. E amanhã? né? O como vai ser o amanhã é a questão, né? Amanhã como é que vai ser? Eu digo por quê. Não tem muito tempo para chorar e para se lamentar no futebol. Não tem, gente. Não tem. E eu não quero vir aqui fazer o que tem muita gente me pedindo, falando, Vitor. Caiu pra série B, ajuda o clube, não sei o quê, eu não quero vir aqui. Porra. Sei lá, quem me conhece mais ou menos aí já de acompanhar e tal, eu não sou diferente disso que vocês estão vendo aqui, não, viu, velho? Não sou, não. Eu não vou ser o cara que for dizer assim, não. Me coloca à disposição que agora eu vou levantar o Santos agora com o meu scout. Porra nenhuma. O scout não faz gol, velho. O scout não ganha jogo, não... ele só perde o jogo. Ele só erra na contratação. Quando ele acerta, não foi ele. Gente, é só parte de uma engrenagem. Você imagina um motor. É, eu não entendo porra nenhuma de carro, de motor. Eu não, não, não entendo nada. Se eu levantar o capô do carro, não sei nada. Mas tem ali as peças fundamentais. Né? Tu acaba sendo uma delas. Tem que ter um conjunto de coisas para funcionar. Hoje o Santos... Vou falar, você é um cara aproveitador que nesse momento vou falar que ah, o Scout do Santos é uma porcaria, não sei o quê. para ficar as pessoas me. Me inflando aqui para ficar grandão. Porra nenhuma. Quem garante, se eu tivesse lá no lugar do cara que o Santos não ia cair também, o cara não, não como eu te falei, o cara não é o cara que toma decisão. É fácil, né? é zona de conforto vir aqui agora. Até porque depois do resultado feito, assim, eu tenho que manter minha coerência. O Ademir fala por ele, mas o Ademir também tem esse lado. O tudo que a gente falou, e não é ficar abraçado com a tua opinião. Não é. Não é morrer com a tua opinião. Não, eu não abro mão da minha opinião, não abro mão da minha opinião. Não é, gente. Não é mesmo. Por mais que alguns alguns momentos possa ter uma reação aí com algum questionamento e tal, porque todo mundo é falho, todo mundo é ser humano, mas não é essa questão, gente. Não tem salvador da pátria, cara. É isso que eu queria que todo mundo pensasse. Não tem um presidente que vai salvar a pátria. Não tem um scout, não tem um treinador. Gente, o futebol é feito de um grupo de pessoas. Eu sempre falei muito, quem me acompanha sabe, departamento de futebol forte. Santos não tem. Não tem, não tem. E não tem, faz tempo. E não tem, faz tempo. O Santos teve pessoas dentro do clube que trabalhavam pra, pra ter, pra, pra, em grupo de investidor de fora, gente. E não é de hoje. E não é de hoje. A, a base do Santos é fatiada há quanto tempo, gente? Por, por grupos sondas, por é, é, vários fundos de investimento que vieram no Santos e aí eles dão migalha para pegar percentual de um jogador que o Santos não tem a mínima ideia do valuation dele. Dá pra ver. O Santos tem um jogador como o David Washington, o Ângelo, Marcos Leonardo, que o Santos não tem ideia do valuation. Ele se baseia no quê? Vamos esperar para ver quanto que eles falam que ele vale. Porque ali dentro não tem nada, não tem não tem um, um, um processo, um protocolo, não tem nada no Santos para poder quantificar o, o jogador. Ah, mas o valor é o mercado que, que determina. É mesmo. É mesmo. É assim quando tu só atua passivamente. Quando tu tá só esperando as propostas, quando tu tá ativo no mercado, quando tu é proativo no mercado, quando tu, quando tem um talento, um jogador talentoso em de determinada posição, sabe quais são os grandes clubes que estão precisando naquela posição, tu mexe teus pauzinhos. Ou como dizem alguns amigos meu, pô, tu mexe esse doce aí. Às vezes tu fala com o um treinador, tu fala dali, fala daqui, o cara, pô, desperta o olhar para aquele jogador. Não, Lucas, o Ademir não pipocou, não, cara. O Adimina tem que aturar lá a, a galera da energia lá, que deve estar pesando em cima dele. E depois tem, e vai, vai vir aqui complementar comigo. Eu estou aqui no aguardo dele, assim como eu estou com vocês aqui. Porque para mim hoje, cara. Se eu desligar a live aqui com vocês, para mim seria cômodo. Cara, eu ia pegar meu cachorro e ia sair andando por aí até a língua dele estar tá aqui, ó, já, querendo, já não aguentar mais andar quando ele olha para mim. E olha que o bebê de Rosemary aqui é é o filho do capeta, cara. O bicho é ligado no, no 220 o tempo todo. Mas eu vou saindo por aí, cara. Eu não vou ficar aqui, não vou aguentar, cara. Não dá. Sabe aquela situação que tu tem vontade de gritar e não pode, cara? Cara, eu tive vontade de gritar em dois, três lances que o Santos insistiu para lado direito, cara. E eu falei, cara, eu não posso. Não posso perder o controle, né? Não vou perder o controle. Não vou perder o controle. Não, não é pitbull, não, cara, meu, o Alexandre. Meu cachorro é um Yorkshire que ele, ele pensa que ele é um leão. Porque ele encara os cachorros, tem uns pitbull vizinhos aqui que ele vai em cima. Eu, de vez em quando, eu mostro ele no espelho para ele ver que ele não é um leão. Porque eu acho que na cabeça dele ele é um leão. Enfim. Não, Matheus Silva, o Quintino não pipocou, cara. Vocês parecem que não conhecem o cara. Ou estão vindo pra encher os culhão, né? O Quintino tá, no, tá lá na energia ainda, né? Estão segurando ele lá. Eu tô aqui no aguardo dele, eu preciso dele aqui comigo na live. Esse é o momento que, cara, e é, um, e é o primeiro cara que eu ligaria. Se, o, se eu não tivesse fazendo canal com a Ademir e acontecesse isso, eu ia ficar ficar esperando o Ademir se liberar, que a gente já é amigo antes de fazer canal junto, né? Ou fazer live junto. Eu iria estar esperando para falar com ele, cara. que ele sempre foi para mim uma referência no Santos, do cara que eu sei que. Só se prejudica por, por ser Santista, a verdade é essa. Tem muito mais prejuízo do que lucro, mas as pessoas não imaginam, né? Ai, cara. É duro, viu, velho? É duro. O Matheus tá falando que acabou a live da energia. Pois é, amigo. Para para raciocinar um pouquinho. Como é que é? estar tá no estúdio, lá na, na vila, sair, ter que ir até a tua casa e tal. Como é que funciona? Raciocina um pouquinho, gente, por favor. Eu não vim aqui falar besteira ou falar qualquer merda aí, tá? Por favor, cara. Não é hoje não é dia. Até aceito aí os torcedores de outro time vim aqui falar. Não tem problema, cara. É o momento. Garanto que vários daqui estariam falando se fosse o Corinthians, o Palmeiras. Principalmente, né, os clubes mais próximos, né? É que o Santista, como é espalhado como é um dos poucos clubes que é espalhado por todo o globo. Quero até mandar um é, é, um abraço para a Camila e para o Guilherme, que moram na Costa Rica. Que são Santistas, e acompanho. Hoje eu mandei até link para eles poderem assistir o jogo. E olha aí quem surge. Está na área. É isso, Ademir. E ainda tem que vir aqui também, né, cara? Eu imagino que não deve ter sido fácil na energia. Eu estava falando com o pessoal aqui a respeito disso. E gente, pessoas pensando que estava fugindo da live aqui, falando, o Ademir pipocou. Eu falei, cara, vocês não Pipocar. conhecem. Então vamos lá. Eu não vou uma boa noite, que não, não é uma boa Esse noite. É... Hoje eu comecei a live já. Mas microfone tá uma e... de guerra, viu, Vitor? Ô, Vitor as imediações aqui do bairro da Vila Belmira do Marapé. Eu imagino quanto foi aqui. difícil para tu chegar em casa, né? E tem cara falando aqui que pô, acabou a live da energia. Tá aqui, Entendeu? Pariu, viu, é foda. É... Eu vim andando, Vitor. Eu vim andando para casa. Minha bicicleta ficou lá no Porto Eu não quis ir de carro, já prevendo o pior. Minha bicicleta ficou lá, eu vim andando. E até para sair, a... a própria PM. As cercanias da Vila Belmiro, o Canal 1, por onde eu passei, Avenida Senador Piano Machado, que fica de frente para o Portão 6 e 7, 7 e é, estouraram carros, cerca de dois carros que eu vi, estouraram um ônibus coletivo municipal, atrás do vestiário do Santos quebraram três carros, quebraram não, tocaram fogo, mas, Vitor, vamos lá. O Santos não caiu hoje, né? Você já deve ter falado bastante. Desculpa. Ademir, mas. olha o microfone aí, só para dar uma conferida aí. Só ver se está certo aí. Não, não deve. A galera tá. falando que o microfone está ruim. Eu fico e pelo tá ponto mesmo. aqui, na minha orelha. Ah, obrigado, Vitor. Agora está. Vitor, o Santos não caiu hoje. Porque muita gente falava, é, criticando aí. Ademir, você é muito pessimista, né? Eu não queria ter razão, mas eu sempre temi pelo pior. Aí teve aquela melhora depois do jogo contra o Bahia com o Marcelo Fernandes, né? Mas ali já era um afogadilho, deu desespero, contrataram o jogador a um milhão, Morédios, pagaram 6 milhões de euros no Jean-Lucas, não quiseram pagar quatro milhões do, de euros no Pituca, que podia ter ajudado. E o Santos chegou na última, na última rodada é, de uma forma ruim. E todos os times fizeram os resultados. O Santos teve três jogos e o número mágico era 45 mesmo, gente. Quem fez 45 escapou. O Santos chegou para três jogos e não conseguiu marcar um ponto. Ou estava marcando um, que seria insuficiente. né? E O atual presidente é... ele que ia entrar para a história e conseguiu, né, Vitor? Ele não foi para a vila mesmo, né? Não sei, Vitor. Eu, eu falei com um membro do comitê de gestão, que eu me permito e me reservo direito de não dizer quem é. Ele falou que o presidente estava na vila, mas lá no camarote não estava, não. Provavelmente devia estar em algum dos andares, acompanhando pela televisão. né E tem um pessoal que está falando que está sem áudio. Para mim está normal aqui. Gente. Tô, eu estou até me ouvindo. Vitor também está me ouvindo, senão ele não responderia. Sim, não sim, é, sim, sim. Não, está então, então, perfeito. Aí... perfeito. Então, aqueles que me chamaram de pessimistas, você foi muito realista. E eu, vocês disseram, fiquei muito nervoso durante o jogo, Vitor. Acho até que deve ter ido aos prantos, mas. Quando acabou o jogo, cara, sabe aquela sensação de. Eu já, de, de, de que estava prevendo isso? O, o presidente brincou de fazer gestão de futebol. Ele assumiu o cargo. O Vitor sempre fala disso, aí. ele assumiu o cargo de presidente e. e diretor de futebol, sem conhecer do, do futebol. Renovou contratos absurdos, como o do Camacho contratou o cara Barral para ser o substituto do Pituca e a justificativa da venda do Pituca era que ele não ia ter, não ia ter ganho financeiro. Aí você compra um jogador mais caro e aí depois tu empresta pagando parte do salário, como emprestaram para o Vasco e depois empre, empresta para um time do México. Ademir, Ademir, deixa eu te fazer um, austeridade um parênteses. Austeridade financeira. Cadê a austeridade deixa financeira? Te, deixa eu fazer um parênteses. E outra coisa, não não ver, o p... Santos está full. O Santos está full. Eu furo. falei isso aqui já. Tá Porque furo. 40 milhões foram para o saco para pagar o fluxo de caixa agora e vai ter orçamento de série B, cara. Orçamento de Ademir, série B. Mas tem, uma, tem, mas tem uma coisa que foi bem esclarecedora, hein? Que, olha, não precisa muito, assim, cara, qualquer um, tá aí público, para qualquer um ver. Foi divulgado uma, as comissões na venda do David Washington e do Ângelo. Por favor, Ademir. Milhões? Por favor, quanto que o Santos colocou nos cofres do Santos que sobrou pro Santos? Sabe dizer? Então, no balanço está a venda do David venda Washington do somado. 38 milhões E a venda ah. do David Washington foram 70. Então, 70 com 68, 138. Desses 138, tá. 27 foram de comissões. Ou seja, se sobrou 138, pagaram uma comissão altíssima, 20%. Que no mercado não paga. O mercado paga de 7 a 10%. De 7 a 10%. Até porque, Ademir, o mercado paga menos quando um clube procura o não é de no clube caso, para um clube. jogador. De clube, clube, para para clube. clube é e, sete. Não, e não é só isso. Quando você está ofertando um atleta, o valor dele é diferente, a comissão também. Será que isso não fica claro o motivo pelo qual o Santos é, liberou Pitu, que contratou Carabarral e fez algumas outras compras? Porque toda a venda e toda a negociação do Santos gera comissão? E você sabe que tem a comissão da comissão, né? Tem. Eu, eu acho Porque que isso, impre... é, mais... Cara, isso empresário... é mais líquido do que água o mineral. O empresário come dos dois lados. Ele pega do jogador, ele pega o seguinte, só para o nosso não entender. Ele faz a soma das luvas e salários que o cara vai receber em quatro, cinco anos, do seu tempo de contrato, e pega 10% desse valor. E pega do clube. Às vezes pega nas, du... nas três pontas. Porra, Demi, três pontas, né? Pega do clube que vendeu, do clube que comprou e pega do atleta. E eu só fiquei pasmo com. Eu nunca quis comentar nada, gente. Eu não passei pano para o Marcos Leonardo. Eu não passei pano para o Jean Lucas. Só que eu acho que há horas da decisão, não era a hora de falar. E tinha muita coisa é? da gestão que eu acho que não era hora de falar. Até porque tem um outro ingrediente. Eu fui agente político na eleição passada. E eu tentei contra esse cara aí que botou o Santos na segunda divisão. Então, tudo que eu falasse, principalmente do primeiro ano de mandato, é choro de perdedor. Perdeu a eleição, tá chorando. Eu duvido que alguém lembre aqui quais eram os candidatos a vice da outra eleição. Mas o Ademir Quintino, todo mundo lembra, Vitor. Todo mundo lembra. Quem era o vice do Miltinho? Ninguém lembra. Quem era o vice de outras chapas perdedoras? Do Daniel Cury? Ninguém lembra. Mas o Ademir Quintino, todo mundo lembra. Então, tá, é choro de perdedor. Eu, pelo muitas menos vezes agora, estando eu... na live comigo, Ademir, dá para me ficar banindo aqui a galera que está enchendo o saco de quem está né, aqui Você com a gente. Faz parte, Vitor, Faz parte. Deixa eu falar. Faz não, parte. não. Tudo bem. não, Mas agora, estando comigo, pelo menos dá para ir banindo aqui. E aí, o primeiro ano, eu evitei de falar de política. Eu evitei, mas eu sabia que o pior podia acontecer. O Santos fez vestibular para entrar na segunda divisão. Pega o 2021. Como é que foi? O Santos lutando contra o São Bento para não cair e lutando Brasileiro... Tiveram que pegar o Edu Dracila. Isso aqui é real? Teve coletiva? Fala é, que não teve coletiva? Teve com o Alexandre teve. Galo. Teve com o Alexandre Galo, acabei ah, de receber. Tá. Teve coletiva com o Alexandre Galo. Mas teve quebra-pau? Eu não sei, eu só recebi aqui, ainda não. Um, a minha vontade, a, o meu desejo era chegar aqui na live. Porque eu sabia que tinha alguns oportunistas e aproveitadores que iam falar que eu estava regando. Só que, Vitor, do jeito que estava na Vila Bamiro, os caras quebrando tudo, se eu ponho aqui o aplicativo no celular e faço da Vila, o próximo alvo seria eu. Então, essa hora você tem que ter serenidade, tem que ter calma. Estão é? pra... dizendo que o Fábio Costa foi visto? Errou. O Fábio Costa não foi visto. Ele era visto do Esmeraldinho que não montou a chapa. tá errado. Tá vendo? Então. Eu esperei chegar em casa. Eu tô aqui, ó. Você vê que eu cheguei com uma máscara aqui, Vitor. É, é gás lacrimogênio? Está aqui, ó. Graças ao operador não, isso, da energia... aí foi, isso aí foi relatado. Foi relatado mesmo. Aqui, ó. tava com essa máscara aqui muitas bombas, Santos viveu um clima de guerra. E no ano que o Pelé foi enterrado, porque ele não morreu ano, assim, morreu ano passado. Tá dizendo que tá tendo treta lá na coletiva, viu? Tá tendo treta. Coletiva sem patrocínio nas telas do Galo. Agora ninguém vai querer associar um time derrotado. Agora que nós vamos ver quem é Santos mesmo. Agora você vai ver quem é Santos de verdade. E eu tô tranquilo. Tranquilo o seguinte, não, tô eu tô chateado. Estou envergonhado. Estou não sei, não tenho adjetivo, mas eu tô tranquilo porque é o seguinte, eu falei sempre dessa gestão. Sempre. Que eles Estão falando não, aqui é, que o Galo é... discutiu com o um repórter. É, é bem provável, é bem provável. Porque agora parece os oportunistas. Palavras do Galo. Tínhamos que propor o jogo e não tínhamos qualidade para isso. Tá? Então, o, o Vitor. E... Mas eu tava. Eu, eu vou ser sincero. Eu não quis falar nunca, mas eu estava preparado para esse momento, porque eu sempre eu falei que o Santos estava com a segunda divisão quando não estava. Quando fizeram tentativas infrutíferas com Diego Agride, com Paulo Surra. Quantas vezes eu e você falamos aqui, Vitor? A gente não torce para o nosso comentário é. dar certo, mas quantas vezes nós falamos? tentar agora no final. Até que, agora, time, até que agora O Marcelo, adianta, né? o Marcelo, na gestão de pessoas agora no final conseguiu extrair um pouco. E o Santos só chegou com chance da, até a última rodada, Vitor, porque deu aquela melhora da morte. Foi as vitórias contra... Oh, e fez seis pontos contra o Flamengo. Fez quatro pontos contra o Palmeiras. Né? Engatou aquelas três vitórias contra Palmeiras, Bahia e Flamengo. Aí depois deu um oscilado e depois ganhou do Flamengo, ganhou do Goiás. Né? E foi a última vitória do Santos. Deixa eu te falar seis seis uma coisa, Ademir. eu te cinco, seis rodadas. Tá. Mas deixa eu te falar uma coisa. Na hora do Vamos Ver... Na hora que o, que o bicho pega, na hora que o cara grande é grande, etc. João Paulo, Jean Lucas, Basso, Marcelo Fernandes, todo mundo se cagou a A verdade é todo essa. Mundo. Sim. Pode gostar ou não mas, gostar, mas, pode mas o Marcelo que gostar. que hoje? Gostar. Eu não acho que caiu hoje. Né? Eu não mas. me importo, estou sendo bem sincero. Na hora do vamos ver, foi mal. Teve dúvidas, não teve convicção de situações, porque mudou de ideia assim que toma um gol. Em alguns jogos teve que mudar todo o pensamento no segundo tempo. Teve mérito até onde, teve, até onde deu, Ademir. Chegou o um momento que acabou o repertório e a, a o bicho do, pegou. O Galo foi com o repórter Wagner Frederico. É, só para deixar registrado. Vitor. Agora na hora de falar de religião, né? Mas Deus escreve certo por linhas tortas. O Vasco tem um time melhor que o Santos e uma estrutura melhor que o Santos. O Bahia tem um time melhor que o Santos. O fute... o... Caíram os quatro piores times do campeonato. A verdade é verdade. É que a gente fica assim, porra, amanhã o Santos é manchete. O presidente conseguiu. É manchete amanhã. O Santos é manchete no mundo todo. O time que jogou o Rei Pelé. time que nunca tinha caído para a segunda Poderia, divisão. Um time sem pequeno. desviar o um pouco, mas vou te falar, cara. Essa pauta a gente já falou algumas vezes aqui. Como é difícil para o Santista pagar pay per view. E tem que ficar escutando o narrador chamando o Messias de Joaquim. E tem que escutar o cara desde os 10 minutos de jogo falando que o Santos está um gol do rebaixamento. O time que parou a guerra. Ademir, começou a falar isso com os 10 minutos do primeiro tempo. Tem muita gente da mídia em geral. Muita gente da mídia Não, em Tem geral. muita gente feliz. Tem muita gente Bastante feliz. Bastante satisfeito. Bastante satisfeito aquelas aqu Aqueles que não dizem para que time torce, mas agem como, né? Eu sei que muitos seguem um o editorial que é passado pela empresa e etc. Mas Victor, é isso, cara. Deixa eu só registrar aqui que o Galo Fique falou. À vontade, Demi, recebi, Pelo amor de Deus, falei pra caralho. Recebi de um cara. colega aqui. ó O Galo pistolou. Diz que existe um clube dentro do clube. Eu concordo com o Galo. Que é inadmissível vazar para imprensa a lesão de um jogador antes do técnico e gerente saberem. Opa! Você Opa! É cara. Isso é funcionário. Opa! Isso aqui, eu sei de quem ele está se falando. Está falando do Moredes. Opa! <laughs> Ademir ah, Quintino, Ademir Quintino. O que eu disse? A mídia vive de digo. desgraça. Para mim não serve, porque eu, eu fui perguntado antes na live pré-jogo. Não, não, mas tem é uma porcaria de jornalista, Ademir. Jornalista é. bom é que fala a minha verdade. Jornalista bom é que fala meia verdade. É isso. E outra coisa, hein? Gosto, eu tô aqui pra dar cara carreira. pra bater. Eu tô aqui pra dar cara pra bater e vou fazer jogo na Série B. Ademir, tá? eu, vou Demir, eu queria ver. Sabe o que eu queria ver, Ademir? Agora eu vou falar um negócio. Eu queria ver, qualquer é um desses caras aí que tem aí, se tivesse o filho envolvido, se ia fazer metade do que tu faz. Só isso que eu tenho pra dizer. Tá? É isso aí. Eu queria se ia fazer metade do que tu faz. Falar é maior moleza. Ficar é. atrás de Twitter sem assim, botar cara. É maior moleza. Um dia vocês vão escutar da boca do Ademir uma série de coisas que bateu uma hora que o Andrei vai parar de jogar lá na frente. O Ademir vai estar tá aí. Vai ter muita coisa que vocês vão saber, porque hoje o Ademir segura por causa disso. E tem coisa que eu falo aqui que eu sei que às vezes ele nem quer que eu fale e eu falo. Porque eu sei a real. O Ademir não é meu amigo de agora, não. Meu amigo, o Ademir é meu amigo desde 2013. Isso aí. Só que, para uma galera aí, é moleza falar. É molezinha. Tranquilo, vai perder o quê? Vai perder o quê? O que estão perdendo? Eu falei para esse cara aí: tu vai se candidatar a vice? Tu é bobo. Tu é bobo, vão te usar. Estão te usando, que nem um tiririca para cavar voto. Falei ou não falei para ti? Falou. Estão te usando, vão te usar. Um dia, se tu for alguma coisa, tem que ser presidente. É isso, é isso. É presidente, não é vice, não. Por mais que tu fale que nunca vai ser, tu não poderia ser utilizado por ninguém, Ademir. É só isso. Eu te falei isso lá atrás. Você chegou a fazer. A... E foi o que aconteceu. A análise individual, Vitor, não? Do jogo, não? Porra nenhuma. Não. Gente, eu fui falando aí dos caras. Se quiser <laughs> falar, a gente fala. Não botei é. tela não fiz nada. Tela preta. O que tem é pra dizer de, de São Paulo, Ademir? Não. Ademir, tu já viu o ah. goleiro fazer o que ele fez hoje? Já viu? Não, não foi imaturo ali, né, Vitor? Foi imaturo, né? Imaturo? Pra dizer um pouco, pra estar tá dizendo pouco. É, ele já tinha dado uma, uma tijolada pro Gabriel Inocêncio um, alguns segundos antes. E depois ele... o Gabriel Inocêncio até né, discutiu, discutiu com ele. Cara, é, o que, que ele foi é... fazer ali, Ademir? Que que é isso? Jogador profissional, Ademir. Era capitão do time até outro dia, Ademir. Meu Deus, cara. Ô, Ademir, no primeiro golpe, me fala uma coisa, Ademir. Você estava no estádio. Sim. O Basso tentou finalizar como o último homem ali. Ninguém gritou, ninguém orientou, olha o Marinho, ninguém. Ademir, na... Vitor. no estádio, qual foi o desespero de ver aquele lance? Vamos lá. Bom, eu quero saber. O... o Sport Clube Jardim Nova Aliança, que está na final do o campeonato da do... Copa do Nordeste, com batalha, não tomou um gol desse, Vitor. Foi pior que o Varza, Vitor. O Santos foi para o escanteio. Nove homens dentro da área. O goleiro no gol e o baço sozinho, mano a mano com o Marinho. E mesmo assim. É... Não... Ali não, não teve o que fazer próximo, o goleiro dele. Né? Não, o goleiro não teve culpa ali, pelo amor de Deus. Um... Eu achei que o Marinho ia driblar ele. Eu achei que o Marinho ia ele. E não, foi, ele ia fazer e não foi. E não foi a, a primeira normal. vez que o Santos tomou um gol assim. O Santos tomou um gol assim contra o Vasco. Você lembra de uma falha do Kevison e tomou um gol eu do? Fui, mesmo falei tempo. isso também. Falei. Não aprende com os próprios erros Santos? Será que tem uma tem análise coisa... pós jogo lá no, com eles, entre eles, o vídeo? A gente olha aqui um galo o galo, que falou um acontecer de acontecer de galo que fez um puta trabalho. porra, ficou marcado pelo rebaixamento é a vida. Mas fez um puta trabalho. Não tinha muito o que fazer. Janela fechada. O cara falou a verdade. O Santos não tem condição de propor jogo. Há quanto tempo eu vi o Vitor falando aqui que o Santos não sabe propor jogo. Os melhores resultados do Santos foram fora de casa por quê? Pega os quatro últimos resultados do Santos em casa. Empate contra o Cuiabá, empate com o São Paulo, derrota para o Fluminense, derrota para o Fortaleza. De 3, 6, 9, 12 pontos que o Santos botou em casa, o Santos fez 2. E o que, que a, data, a data FIFA, a data FIFA e, e aquele período provocou também no Santos, né? Marcos Leonardo perdeu o foco, supostamente. Para uma situação o, o, que ele não precisava ser liberada. O estava estourado, não tinha condição de jogo hoje. Você sabe disso. O senhor estourou aonde? Na Venezuela. Na seleção? Você acha que o Soteldo não estava desgastado, Vitor? primeiro tempo, o Soteldo foi medíocre. Muito em função da esquematização tática também. Tanto que depois, quando fez, fez a linha de quatro, ele apareceu um pouquinho. Mas estava desgastado. Vitor, como é que cê... Isso porque o presidente falou bem assim. Se atravessarmos 21 e 22... 23, a torcida Santista merece. Teremos um time competitivo. Competitivo no quê? Só se vem fazer merda. Vagabundo, Ademir. Né? Vagabundo. Pelo amor de Deus. Estamos com 7.770 pessoas acompanhando. É, a chegou a 8.000 mil. Chega de chegada até 8.000 mil. Agradeci muito. Essa essas essa aí para que a, a galera Mas deu like. Um like se gostando da, das análises. Esforçaram-se tanto para cair e conseguiram, Vitor. Agora que isso sirva para ser uma reconstrução. O São Paulo, que não caiu porque o regulamento não permitia nos anos 90, depois construiu uma história bonita e foi bater campeão mundial. O Corinthians, que caiu dentro do campo e o regulamento permitiu, mas o orçamento da série B era o orçamento da série A em 2007, reconstruiu uma história bonita e bateu o campeão mundial. Não estou dizendo que o Santos vai ser campeão mundial, até porque a estrutura do Santos é outra. Os tempos são outros. E o ano que vai vir aí é tenebroso, porque o Santos tem um orçamento de Série B e os 40 milhões do Campeonato Paulista, ó. Sim. O presidente disse que o Santos ia ser convidado para a Copa do Brasil. Mentira. A cidade de Santos vai ter um representante na Copa do Brasil, e não, tem... não é o Santos. É, sim. Olha que a vergonha só se multiplica. Agora eu vou te falar uma coisa. Eu já entrei na questão, até, Vedomir, para até se quisesse poupar desse assunto, política. né? Vitor, a informação aqui. A, aqui, a informação de que Oi. o. Um dos carros que foi. que pegou fogo era da família do Mendonça. Provavelmente deve ter colocado ali atrás do vestiário, para na hora que acabou o jogo sair fora e. É, é falta de orientação. Isso porque jogadores. o presidente. Isso porque o presidente, em um programa de televisão, disse que ele era muito. exigente e deu nota 7 para o mandato dele. Entendeu? E eu queria, eu queria aqui dar parabéns para o Galo. Alguns trechos que estão me mandando aqui, ele foi um cara corajoso e decente e blindou pessoas que não mereciam. Tá? Corajoso. Tá? E eu só esperava isso do Galo. Agora a gestão nota 7, Vitor, que botou pela primeira vez o Santos na, na segunda divisão, está aí. E que batia a boca. E que falava que choro de perdedor. Agora é o seguinte, gente. Não é agora... Eu só espero, gente, de verdade. Eu não estou fazendo campanha para nenhum candidato, mas que na eleição de sábado o associado seja um pouco mais criterioso, seja feliz aí na escolha do representante do Santos. Porque o cara, cara vai, se, Eu quero saber se o cara vai... Eu quero saber se os candidatos vão ter hombridade de vir à pública agora retirando algumas promessas, né? Porque eu será que, que vão conseguir aqui, cumprir as promessas? Ah, eu já tenho jogadores contratados, eu já tenho isso, eu tenho um tal fundo de investimento na série B, amigo. Duvido. Duvido. Na série B, Duvido. Duvido. O Pedro Paes está perguntando aqui: salários atrasados? Não. Salário não. Se tiver direito demais. Salário, eu posso te garantir que não está atrasado. Mas é mesmo. Dos... Já te expliquei aqui. Sim, sim, sim. Não, mas mesma eu quero coisa. deixar claro, filho, só para separar, entendeu? Quem, não, é que teve uma mudança na lei, né? Não, mas quem botou é tudo coisa. na carteira recebeu. Quem botou tudo na carteira, e isso aprendi sim. com o Edu Dracena, tá? O Edu Dracena, quando foi pro Corinthians, é, é, jogador tem o hábito de ligar para outro jogador. E aí, ah, aqui no direito de imagem, não. ele botou tudo na carteira e chamaram ele de louco. Ele recebia uma quantia vontuosa, e 27,5%, quando tá na carteira, é o imposto que tu paga. Verdade, isso aí. Só, só que ele tava recebendo. Escolha? Só que ele estava recebendo tudo, porque estava tudo na carteira de trabalho. Quem colocou no direito ficou sem receber, enquanto ele esteve lá em 2015. Era só essa diferenciação. Bicho. Falaram aí que não pagaram o bicho contra Palmeiras e Flamengo. Mentira. Mentira, Vitor. Mentira. Eu já estou sabendo isso faz tempo. Só que agora se eu fosse falar de bicho... A que... Ademir, mas é o que o Galo falou, Ademir. Um clube dentro do clube. Quem tinha interesse de vazar meia-verdade... Eu não gente, do jornalista, viu, gente? Gente que trabalha no clube. Gente que trabalha no clube. O Jornalista quer se resguardar a fonte? Beleza, é o direito do jornalista, resguardado por é um lei. Direito mesmo. Só que tinha pessoa no Santos contando meia-verdade. Então, sobre o bicho. Meia-verdade. Pagaram o bicho contra o Palmeiras, pagaram contra o Flamengo. Quais os bichos que não pagaram, então, Ademir? Vitória contra o Goiás, a última, e empate contra Botafogo e São Paulo. Foram, foram esses, tá? Eu disse ontem e estou mantendo a minha palavra. Me perguntem depois do jogo, independente do resultado. Estou falando a verdade. E a verdade vai aparecer. Não é a verdade do Ademir, não. Vai aparecer aí. Vai ter que aparecer no balanço. Agora, o presidente disse que, se... que poderia não pagar o 13 terceiro. Pagou a primeira parcela, Vitor. A segunda, não sei se vai pagar. E que o salário de dezembro e as férias poderiam não pagar. Tá? Entendeu? Rafael Crozatti, quem que tá passando as minhas verdades? Não sei. Não a, sei gente não tá eu, eu a gente não sabe. Eu sei que eu tô sabe. falando a verdade porque eu tenho informação. Contra o Flamengo. A gestão é uma bosta. Não sabe nada de bola. Mas quanto o Flamengo, contra o Palmeiras pagaram o bicho. Quanto o Goiás não pagaram. Não pagaram contra o. O empate contra o, o, empate contra o Botafogo e não pagaram E não é esse o motivo. De, não é esse o motivo de queda, gente. Não é. Claro, 2003 não. Quando eu trabalhei no Santos, Ademir. Quantos meses de aceleraram atrasaram, Ademir? Diversos, é eu lembro disso. Quando a gente se conheceu. Sim, atrasaram o doidado. Inclusive, atrasaram doidado em 2013. inclusive, o Claudinei trabalhou oh. os últimos meses sem receber na gestão ah, do Odílio. Só ele? Ah, só ele? Você? Mas, gente, outros. Não foi isso que fez o time cair um ano pós Neymar? Avisando, sabotando o trabalho, avisando quatro rodadas pra acabar que não vai continuar mesmo que bata a meta. Não é, não é a falta de pagamento de bicho que faz o time jogar mal, gente. Não acreditem nisso. Não acreditem nisso, é conversa. Teve gente que falou que o Brasil perdeu a Copa de 82, porque os caras. Aí é, tinha a questão do premiação na Copa de 90. Isso é uma maneira de arrumar uma desculpa é seguinte, para a incompetência. A... Para a incapacidade. O faturamento, de um, o faturamento de um clube como o Santos, Vitor, deve ter uma queda de 100 milhões de reais ao cair para a série B, cara. Opa! Esse montante, esse montante. É, para o Santos que arrecada 300. Tem mais um fator aí, Tem mais um fator aí. Um fator aí. Qual, Vitor? Contratos vigentes no clube podem ter decréscimos com a cada queda para a é. Série B. Além ah, disso, o patrocinador Victor. da camisa X paga tantos. Tem uma cláusula dizendo que o Santos caiu para a Série B e o Santos aceitou disso, porque Victor. o Santos pensou, o time grande não cai. Não, o Santos não cai. Incaível. Além disso, Vitor, o patrocinador vai querer rever os valores do contrato. Você pode ter certeza. Porque a exposição na mas série a é uma, na série B é outra. Não, mas logo de então, cara. É o ainda é menor. É menor. Logo de cara, o orçamento que era de 300 cai para 200. Logo de cara. Fora as consequências. Desses 200, teoricamente, 40 já foram retirados. Aí que para pagar. E o conselho ficou numa situação. Se eu não libero, o time cai como caiu. E se libero. Corre o risco de cair. Como caiu? Meu Deus. Cara. Então, Vitor, traduzindo, com as consequências, tudo, a receita cai por metade, Vitor. Então, é o orçamento do Santos, que é um 300 milhões, vai para uns 150. E dê 150. Tá o se... Vitor Marinho falou aqui, ó. Será que não vai fazer? É é Mas isso. é isso aí. Porque logo, 30% é logo de cara. Só dos direitos de transmissão. O Santos não vai aparecer mais na Globo. O Santos vai aparecer na Bandeirantes, que é o que transmite a série B. Santos vai ter bandeirante e pay per Sport TV. Entendeu? E eu queria fazer aqui uma lamentação, não é esse torcedor que fez balbúrdia aí que não adianta nada, mas eu entendo a revolta, mas não adianta nada. O torcedor do Santos carregou o time no colo, fez corredor de fogo, levou o time no aeroporto. Infelizmente não adiantou. Esse não merecia isso, Vitor. A instituição. E o torcedor não mereciam. Não. Não mesmo. Agora, Vitor, as contratações que o Santos fez. 53, né, Na gestão, acho que foi isso. Esse ano A gente ano, vai fazer, uma live, isso, né, fazer uma, uma live sobre isso, né, Demir? vamos fazer uma live. sobre isso. Esse ano não, Vamos a fazer a outra aqui. agora, né? Vamos ter que fazer outra agora. Não, nosso trabalho vai continuar aqui, cara. Nosso trabalho vai continuar. Eu não. Eu seguirei sendo. Imagina agora distâncias. avaliar quem retorna, quem fica, quem tem contrato, e jogador desses aí outra que, coisa, que contrata, tem contrato. Tem gente que reclama aí das minhas informações, Meu das minhas Deus. notícias. Eu e o Vitor somos do é, poucos, se comparado com os outros clubes gigantes, somos poucos que falam, que falam do Santos. Agora você vai ver como vai diminuir, cara, como vai diminuir. Mas você eu acredita. vou seguir. Você pode ter certeza. Eu vou seguir o Vitor, vai seguir e outros. Devem seguir e outros não seguirão. Você vai ver. Você vai ver. Inclusive a energia até me perguntou aí depois do time que perdeu o Fluminense. Se o Santos caísse para a Série B, é, eles continuariam fazendo a transmissão. Se eu continuar, eu falei: ah, tem uma conversa com vocês aí, mas é pelo efeito financeiro. Mas se a gente acertar os ponteiros financeiros, eu vou continuar fazendo a Série B sim. Eu vou continuar Santista do mesmo jeito. Vou ajudar a reconstruir o clube. Não politicamente, porque dessa praia eu não quero. E, e, e graças a Deus, agora vai ter a eleição no dia 9. Claro que alguma coisinha ou outra. Você não viu nada de candidato nenhum nas minhas redes sociais. Você não viu. Eu prometi que não seria candidato ao conselho, não fui, e que não me envolveria no pleito, e não me envolvi. E que faria as entrevistas aqui no canal, e foi o que nós fizemos. Não quero ser oportunista agora, que é a culpa do Rueda só. Não, ele foi o maior culpado, isso indubitavelmente. Mas as, as escolhas feitas por ele, ora não tinha. É... Quantos diretores do Santos teve esse período? Quantos escaparam? Trouxe o chumbinho, ficou um mês. Todo mundo sabia que o filho de Chuminho ia dar esse conflito de interesse, tinha, é, é, negociava jogador, cara. E eu não sei se foi isso aí somente para a saída dele. Aí fica o um Iato. aí testa um, aí depois fica o presidente, aí põe o técnico de sub-20 para fazer economia. Que economia porca! Que economia porca! Aí trouxeram dois treinadores a 600 mil e terminam com um treinador a 50. Vitor. Tava na cara que ia dar errado, Vitor. Tava na cara. Tava na cara. E não adianta culpar agora, ah, porque o Corinthians não ganhou do Bahia. não, cara. teve 38 rodadas, Vitor. Entendeu? Eu espero que o próximo presidente tenha sabedoria de fazer. Vai precisar de, de dinheiro de fora. Ademir, tu acha, que, tu, acha que, tu acha que corre o risco de um dos cinco candidatos abrirem mão da candidatura? Acho que não, porque vai ficar muito feio. Vai ficar muito feio para quem fizer isso. Eu não duvido. Mas vai ficar eu muito feio. Ah, eu não duvido. Dá uma, de, dá uma de Vitor Pereira, põe a culpa na sogra, na mãe, na avó. Mas eu fica marcado. Duvido. O Vitor Pereira não ficou marcado? Fica marcado. O Robson Nascimento, o... você está errado aqui o que você está falando. 800 mil. Agora dá para falar. O Moretti recebia um milhão de reais por mês. Pode recortar aí, botar nas redes sociais. Era é uns 950, e né, Demiro? É, uns... 950, tem que... tá. Um milhão. Com o bicho tirava mais que isso. Mas isso aí já foi desespero. Não veio aquele argentino que jogava na Odinese lá, que eu falei que não vinha. E sabe como eu soube disso aí? Agora. agora Pereira. Pereira, obrigado, Vitor. Sabe como eu soube? O Vitor sabe. Porque eu. É, eu era eu sou amigo do empresário do Pereira. E esse amigo me botou para falar com o empresário do Pereira. O cara me passou todas as coordenadas. E aqui os caras só negavam informação para mim. Aqui os caras ligaram para um para não me dar camisa, Vitor. Como estão pequenos. Eu tinha um acordo verbal com a, que a empresa que patrocina o Santos, pediram para. E a empresa, como tem acordo lá com o Santos, atendeu. Olha, olha, olha só. E o problema não vem só dessa administração. Essa aí foi a campeã. Essa aí foi a cereja do bolo. Mas a coisa vem acontecendo há muito tempo. As últimas administrações foram boas? A administração do Pérez foi boa? A administração não, do Modesto não. foi boa? A administração do Odírio foi boa? Entendeu? Isso já vem de muito tempo, Ademir. E é o seguinte, Vitor. O Elito Ribeiro aqui tá falando pra mim: respeito aos torcedores, não tem que dar nota para jogador mesmo, não. A gente não dá nota, né? Mas nem fala de jogador, cara. Eu acabei falando bastante coisa, Ademir, depois talvez tu, tu possa assistir, eu nem assisto também Não, vou, não, vou assistir Eu quero, não, mandar, eu quero mandar, agradecer aqui, mandar uns abraços pessoas que estão mandando mensagem eu vou responder cada uma de vocês, mesmo que não seja aqui porque tem muita gente fazendo desabafo, Ademir e tem alguns desabafos até com eu textos maiores. Eu queria mandar maiores. um abraço, Vitor, se tu me, me permitir pra ah, Cigana Michele não foi ela que fez a matéria de discussão o Santos não caía? Rapaz, como é que tem gente que acredita nisso, hein? Que poupa, gente. Todo respeito, hein, Ademir, olha, vou te falar, meio de comunicação que leva uma vidente também. Vou te falar uma coisa, hein? É pra cair o cu da bunda, viu? Tá que pariu. Ademir, quero mandar um abraço aqui, ó. Thiago Felipe, Laerte Renan, Rafael Vicente, Diego, Jefferson Cussolin, Wellington Augusto, Daniela Gonzaga, o Erickson. Júlio Rocha, Gil Vanderson Gonçalves, Patrício Teixeira, Thiago Miller, o Fabinho, Cristiano Tamanarra, Leonardo Paulo. essa galera toda mandou Pix aqui, que a gente né, combinou na né, DM que não ia ter sorteio hoje, então todos os pics vão ficar ainda valendo pro sorteio é, do mês anterior. Ah, a DM não vai responder isso? Não, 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 vou, vou. vou. Ah. Acho que o cara é surdo, hein? Eu falei que a culpa era da cigana? Mas ela falou que o Santos não caía, porra. Ah, eu, nem, eu nem citaria nenhum tipo de, de cigana nada né apontando o dedo para todos os ciganos que imagino que deve ter algum cigano por aí que não fica querendo lemão, nem ser vidente enfim né, é muito resumido falar que toda cigana é ficar lendo mão tal né se tu for pesquisar lá, a romênia a origem cigana enfim mas olha, esse de negócio de levar Miro, de viu? levar vidente levar vidente em canal esportivo levar isso a sério olha Felipe Cavalcante, estou aqui na vila e o choque não deixou, nós íamos embora. Eu estava com dificuldade de sair da vila, falei aqui. Minha bicicleta ficou lá no portuário. Eu não quis ir de carro, Vitor, já temendo pelo pior. Já, já imaginando, né? Minha bicicleta Ademir, lá. Eu, vou jogar, eu, vou, eu vou jogar alguns superchats que não são perguntas, Ademir, para ficar o registro. E conforme a gente for falando, eu sei que o pessoal também lê as mensagens, porque tem muito chat. Mas eu vou colocando aqui que alguns são só desabafos, né, Demir? Aí o que a gente for quiser comentar, a gente comenta ou deixa passar. Alguns não são perguntas. Muitos não são perguntas, tá, Demir? Só para. Como o caso do Felipe aqui, ó, citando algo que você falou também. Ele já é fala que, é. que o Diabo eu carregue, ele já vai mais a fundo. Felipe retorna aqui, ó, também. Eu acho que a gente tem que dar espaço. Quer falar? Fala, meu amigo. Quer falar, É fala. a hora do desabafo, é o direito do. É, é, a, gente a, gente, a gente pediu tanto para o professor não... apoiar. E depois do apito final do último jogo, ele fizesse o que queria. Então a gente não pode ser incoerente, Vitor. Olha, falamos, Odilei, da, da nota 7. Realmente é um absurdo o cara se. Assim, da no... Olha, Ademir, é, é aquela coisa, né? O menos é mais, né? Não fala nada, cara. Não fala nada. falar isso aqui ele mandou mensagem no momento que estava começando a, a live, que eu realmente tive que dar umas respiradas, Ademir, porque. Tu acha que nesse caminho ir, né? que eu vim andando pra casa, Vitor? Acho que eu não vim refletindo, pedindo sabedoria, pedindo... É, eu, eu, eu falei agora várias processo. vezes a palavra discernimento, Ademir. Discernimento, Exatamente. discernimento. Exatamente isso, Vitor. Sabe por quê? Nós estamos magoados como torcedores do Santos. Nós estamos tristes, estamos envergonhados. Agora, como profissional de comunicação, como formador de opinião, a gente tem que ter aqui, primeiro, coragem de vir aqui e não sumir. E ter a sensatez para dar um alento para o torcedor que está inconformado e com razão. Mas Tem tá um difícil, guarda. hein? Tá difícil dar uma lenta, hein? Tá difícil ser otimista. Tá difícil achar luz no fim do turno. Tá difícil. Ademir, eu citei no começo da live a questão dos alicerces, Ademir. Quando tu começa a ver que as tuas vigas de sustentação, os teus alicerces estão cedendo, vai dar ruim. É João Paulo? É Jean Lucas? É Joaquim fora do jogo? É Ringol baleado? É Marcos Jornado sem foco né? O Soteudo é parte de uma equipe, não vai ser toda a solução o tempo todo, até porque ele não é um finalizador. Ele cria para alguém finalizar. E vou te falar, até acho que o Lucas Lima entrou bem no jogo tentando. Entrou. Buscou. Entrou. E o Jean Lucas que eu critiquei nos últimos jogos, acho que ele fez um bom primeiro tempo na marcação também, viu, Vitor? Você viu honesto contigo? Na marcação. Mas ele é perdeu um ele, gol lá na Ele frente. perdeu dois gols ali que não existe, é. cara. Desculpa aí. Não, 6 eu, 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 eu... milhões de euros. Por isso que eu fa... eu eu Segmentei, entendeu? Sim, porra. Se pudesse voltar atrás, eu devolvi, ainda, Sinceramente, 6 milhões de euros para jogar a Ô, Vitor, a gestão termina com chave de ouro. E o gol que o Santos tomou, o último gol que o Santos tomou no campeonato, foi também com chave de ouro. Foi um gol. Foi um gol que nem pelada de, de, de pré-mirim o time toma, Vitor. Em casa, fumando o time todo para frente. Eu imagino o jogador do Porto Alegre, olhou e falou, o que que é isso aí? O que que, que que deu aí? O Marinho, Vitor, vou puxar aqui, não marcava gols há 14 jogos, 14, 14. Agora eu vou te falar, que treinador que é o Voivoda, hein? Vai jogar ah, fora não. de casa contra o Santos, saca um dos volantes, põe mais um meia, saca ah. o Pikachu, que é o artilheiro dele, em todo o período que ele tá lá, com 47 gols, e põe o Marinho, que saberia que seria um cara que, querendo ou não, o público ia é pegar no pé, ia sofrer falta. Ele é, ele, é, ele é um cara cheio de né Cheio de onda quando sofre falta. E aí o Santos deixa ele sozinho para o contra-ataque. Olha, eu vou e te é, falar, viu, cara? É porque é pior? Ele sacou o melhor jogador do time, na minha opinião, que é o cara Alexandre. E ele fez certo de sacar. Vitor, é que parece que ele renovou lá com Fortaleza, né? Pelo menos eu li qualquer coisa ontem que ele renovou. É, cara, mas, cara, esse é um cara que bem aqui para a reconstrução, Vitor. Ah, Palmeiras tá em cima e tudo. Acho que o cara que tá. Tu acha que o cara que tá bem, que terminou bem o Campeonato Brasileiro, vai jogar no Santos, Ademir? Ah, vai eu só se for Santista vou. aí, que nem o Caissara, que nem o Jean Lucas, que disse que negou outros clubes só vem pro Santos, e nego vem, caindo, caiu nesse Lero lero que eu falo: não, mas olha lá, gente, ele não joga no Flamengo. Ele não joga no Palmeiras, gente. Isso eu falei lá atrás e fui criticado. Sem não joga, fazer. gente. Não tem Sem bola para isso, não tem. Sem sem querer fazer exercício ah, de jogador futurologia... Jogador grande joga jogo grande, Ademir. Com jogador certeza. grande joga jogo grande. Porra. E, sem, e sem querer fazer exercício de futurologia já fazendo, o Cruzeiro não voltou no primeiro ano, Vitor. O Botafogo, acho que teve uma vez que não voltou no primeiro ano. O Vasco teve uma vez que não voltou no primeiro ano. E o Santos pode até voltar no primeiro ano, mas vai ter muita dificuldade. O Santos não... E outra coisa, não pensem que jogar a Série B, o Vitor já disputou algumas <laughs> séries B. Ceará, é. Chapecoense, não pense que montar time para Série ah. B é contratar figurão, hein? Vocês estão enganado. Série Opa. B é jogador cascudo com base. Jogador cascudo da não divisão. É isso, da divisão. E não é só isso, hein? Tem mais fatores aí, hein? Que a gente vai abordar em algumas lives as diferenças que tem de Série B para Série A. Ademir Quintino, Ademir Quintino, hein? Se a galera acha que a solução é o Patati, olha. Hoje, durante a transmissão. Série B, o Série B tem mais faltas, Série B tem mais um chegada, Série B é mais contato físico, o jogador mais isso, robusto. Tem que ser mudado no planejamento. E tem uma coisa, Ademir, que eu não posso, como força de expressão, falar que eu tenho certeza. Mas eu suponho que esses contratos todos que o Santos firmou com todos os jogadores na gestão Roeda, não tinha aquela cláusula que protege o clube, que diz assim, né? não com essas palavras mais exatas, mas. Se o time cair para a Série B, né? seu salário tinha... vai ter um decréscimo e não, etc. Só, tinha um né? Já que cai esse... só tem um jogador com essa cláusula aí, Vitor. É o Moretti. É, um... é o Moretti, só. Que eu fui o primeiro a falar disso. Que que vai... fazer... agora, agora, que que vai... agora, como é que vai pagar salário de jogador que nem Maranhão, que ganha acima de 200? Vai Jean pagar Lucas? de onde? Um Jean... Jean... Jean Lucas. Como é que vai pagar o salário dessa rapaziada agora, já que caiu 50% do valor? Se é um clube com planejamento e se é um time que tem profissionais... Como o Grêmio, Ademir, por, por mais que Ademir, por mais que nunca aconteceu, tu tem isso lá com uma cláusula, porque isso é padrão do teu clube para te proteger, Ademir. Né? Assim como as empresas de patrocínio provavelmente colocaram. O Grêmio, mas o Santos o Grêmio não tem profissionalismo suficiente para isso. O Grêmio deu superávit na Série B, Vitor. E aí o que, que o Grêmio fez? Para dar impacto logo de cara e trazer sócios. Soares subiu, contratou Soares. Porra, você acha que o Santos, se subir, vai contratar alguém desse nível? Vitor? Esquece, cara. O time do Grêmio foi um time que foi para a Série B e feitinho um investimento e teve um aporte. Não sei como é que eles fizeram se virou dívida para alguém que vem posterior, não tenho essa informação. Mas o time do Grêmio da Série B era a folha de Série A, era a folha, folha de Série, série. A, Dami. Sim, mas era eles fúria trabalhar, Vitor. O time do Grêmio na Série B. Opa, era... perdão. Eles, eles, eles souberam trabalhar o time na Série B. Com é, Lime, como da... eu te falei, eu vou, uma, eu vou jogando algumas mensagens que não são perguntas, tá? Pra gente, né? Se for alguma coisa que a gente esteja pontuando aqui, a gente põe na é, hoje conversa. Hoje é um dia, título, hoje né, dia que a galera tá desa... Não, hoje eu a galera sou... tá muito no desabafo, né? Muito no eu desabafo. Surpreso, eu tô surpreso comigo mesmo, porque quem pegou aí a transmissão da energia, viu que eu estava muito nervoso, falando um pouco, mas as minhas reações eram bem. Forte. Eu já te Sim, falei cara. que quando tu tá quieto, calado e, e mais centrado, eu fico até mais preocupado, né, Ademir? Bem, e aí, quando, é quando partido, acabou o jogo, isso? cara, eu achei que eu ia me desesperar, mas não. Tô muito triste, mas muito triste mesmo. Né? Mas eu acho que eu não vou dormir hoje. Mas o Santos não acabou. Então, tentaram o momento, acabar... Ademir. Tentaram o momento acabar do O né? momento do baque foi o gol do Vasco pra mim. Ah, o segundo, né? o segundo, o momento Ali do foi. gol do Vasco, o segundo gol, o Red Bull com um a menos e eu aqui numa outra tela olhando de lado vendo que os caras jogando o jogo para lateral do campo e cada jogada demorava para sair do lado do campo. O jogo o foi em Bragança, tá né, Vitor? Foi em Bragança, o jogo, né? Não, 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 não. O jogo foi no, foi no mano do Vasco. É, mano, é. do Vasco. E o jogo do Atlético e do Bahia podia ter sido o placar até o contrário se no começo a trocação, o espaço que estavam dando mas o Bahia fez a parte dele. Ali eu já desencadeei. Vi que no Bahia não ia ter jeito. E quando eu vi a expulsão falei do Vasco fazendo o um segundo gol, cara. Eu ainda falei pra tu ontem. Ontem tu me perguntou, Cedemir, assim, qual jogo eu assisto. Eu falei que ia ser uma 1 um aqui na Vila, pessoas não é. um A energia, né? A energia, é pra onde foca, né? É, eu falei assim, ó, Eu tô achando que era o jogo do Vasco. Porque no Bahia, eu não tô botando essa fé, não. E. Pimba. Né? Vou mandar um abraço pro meu irmão, ele tá junto com o sérgio Ricardo, aquele psicólogo que chegou a fazer uma live com a gente, parceiro meu. Estavam juntos vendo o jogo, um abraço pros dois aí. Mandaram até foto aqui, mas é vida que segue, é vida que continua. Eu acho que o Santos tem que mudar um pouco os planos é, até mesmo na contratação de profissionais, né? É, olhar um pouco mais embaixo e pensar em profissionais. Eu, eu, eu acho, um Vitor. Conhecimento que... de Série B porque é diferente, é, isso, é, é diferente, gente. É diferente. É treinador é diferente. de série B, executivo de série B. Não adianta tu trazer o Rodrigo Caetano para dirigir um time de série B, velho. Esquece. Logística, né? Ademir. A logística é bem pior. A logística é pior. Só analisar um pouquinho aí, vocês vão ver que a logística é pior. Tem uma série de aspectos, né, Ademir. Na hora de tu contratar o jogador, o jogador aquele que já não admite jogar série B já tem que descartar o torcedor do Santos. Vai ter que ter muita, muita paciência e entender que o Santos não vai conseguir trazer jogadores que muitos vêm sonhando. Aí não vai, não certo. vai, não tem como. Gente, tem jogador que não aceita hoje mesmo. Ademir, eu conversei com o Walter Montijo, né, o ex-jogador do Santos. Trabalhei com ele em 2013, conversando com ele sobre jogadores tal né que ele tem agora. Trabalha né como agente. E aí ele me passou alguns nomes tal, e tal. E, e ele conheceu o Santos, né? Eu perguntei quem é daqui que encaixa no Santos ou não, né? O estilo de jogador e tal. E aí já, tem que, já teve até essa questão na explicação dele, né? Jogador que na Série B não joga. E o Pitú, Entendeu, lá, é questão do o objetivo e plano de jogo, planejamento do cara, né? Acho que o Pituca vem ganhando pouco, Vitor. E aí, tá com pré-contrato, como é que faz? Nandemir, é isso. E o Zanocelo que volta. Tem problema pior, hein? O Pituca, pelo menos, vai entregar em campo. E o Zanocelo que volta. E uma série de William Maranhão. Como é que fica a questão? Na... Ganha pouco, Natan? Pois é, Ademir, quando a gente for fazer essa live, começar a puxar o nome, cada, cada nome que a gente for colocar vai escorrer uma lágrima no canto do, do, dos olhos, do, do olho. Ademir. Porque. Cara, é. é... E outra, vai ter jogador desse que vai acabar ficando no grupo, viu, Demiro? Com, com o pensamento que, tipo, pute, esse cara na série B, talvez, né? Famoso com, com, não faz essa diferenciação de patamar, né? Puta, esse é de série B. Né? É, aí o André Vitor, o Debris, aí... Vamos ter na série B ano que vem. Vamos lá, Novo Horizontino, Santos. Ituano, três. Guarani, quatro. Ponte Preta, cinco. O que mais? Mirassol, seis. Podemos até checar aqui ali para não errar? Pensa que é o seguinte, joga aqui para a galera o chat aqui. Ah, eu não confio, eu confio na minha seis, cabeça só de geral. Não. não, pega os times que subiram, né? Brusque, Amazonas. São Bernardo também, perdeu né? o Operário no último jogo, né? Botafogo não. 7. Botafogo. Sim. Ituano, falou Ituano? Já falei, já falei, já falei. É isso aí, porque não subiu certo. o time paulista, né? Vai manter os mesmos e vai ter. É isso, né? Porque desceu. Santos caiu. Não, não, eu digo na série B, nenhum não, time série B da série subiu. B subiu de São Paulo e também nenhum caiu, né? Então a... já tinham quatro, cinco. Ué, já tinha, ó. Sete. Tinham um, seis. Tinha, dois, mais um três, sete. quatro. Tinham seis, é. É isso aí. Que coisa, não, Ademir? Vai ser um Campeonato Paulista. <laughs> Ai, cara. Não dá para imaginar um negócio desse, Ademir. O Santos vai jogar lá na Amazonas, Ademir. Sem, <laughs> claro, sem menosprezar a galera do, do time lá, nem nada, mas é uma coisa que era impensada até outro, até outro momento, né? Se tu falasse pra alguém, né? Não pela localização, é pelo time, né? Um time que foi criado recentemente. Já alcançou o Santos, Ademir. Olha que loucura. É, e o não caiu deu um pau nenhum... Paulista, né? É, o São Bernardo bateu na viagem. trave e não subiu. subiu. O D para C. É, mas aí também não enfrenta, né? É isso aí, cara. Brusque, Amazonas, o. São Bernardo chegou perto de subir, né? Mas aí na hora H fez uma campanha boa e não, não virou, né? Mas, cara. Perdeu o assim, operar no último minuto a classificação. Pois é. Assim, Ademir, aí tu começa a pensar. Pô, vamos depositar esperança. Jogador Volta, da base. Volta o Luiz Felipe, do Atlético Goianiense. S série B, Volta Ademir, Maranhão. Série B é mais difícil pra lançar jogador, Ademir. Série B pra Com tu certeza. lançar moleque. Queima, né? Queima, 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 queima. Não é nem questão de queimada, Ademir. É questão que é um campeonato mais difícil mesmo, de. A média de idade dos clubes é maior. São vários fatores, cara, que. Não sei nem se vale a gente falar isso agora, né? Mas o, o visto coisa envolvida pintado, aí que ouvi vô... isso do pintado, viu, o, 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 o Vitor, quando ele foi para o juventude. Ouvi isso uma conversa que você já deve imaginar o que, que era. Já. Mas Entendeu? Tenho. Ouvi isso dele. O Aldo Neto tá aí. O Aldo Neto foi um dos poucos que também falou bastante da, da gestão. Aliás, ele tá, tem, talvez tenha. Talvez não, acho que foi o primeiro a falar que a gestão não ia suportar isso e que o time ia cair esse ano. Um abraço, Paulo Neto. Pois e o é. Santos tá colhendo aquilo que ele plantou, Vitor. Um abraço pro Thiago Cerqueira, Henrique Matos, Tylon Rafael, Fábio Ribeiro Costa. E sabe qual é o pior, Vitor? É Podem ficar tranquilos. Sabe é, Isso é o pior? Né? Na... O Santos não tem muito jogador na base para jogar a Série B, não, Vitor. Esquece. Vamos ver como é que vai é. ser na copinha, né? Mas estão copinha... que... É... Vai jogar é tão... com a Água Santa na casa do Água Santa? Não sei, não. De repente não passa nem de fase, né? De jeito que tá Vamos lá, Vitor. Dos times vice-campeão de 2022, Vice-campeão da Copa Paulista. Quem é que o Santos está aproveitando aí que tem jogado bem? Jogou bem o Jair hoje. Eu chego já e jogou bem, Vitor. Eu falei isso. Falei isso já na live. Jair foi Ademir. bem. Ele. Ademir, vou te falar. Os jogadores do Santos têm dificuldade até de direcionar o passe de cabeça. O Lucas Braga mostrou isso no outro jogo. Messias, né? A gente já sabe que não consegue direcionar esse, essa rebatida dele também. O Jair, Ademir, ele não só desarmava o cara, ainda direcionava o passe de cabeça. Então é aquele detalhe que a gente conhece de bola, né, é teve Na hora que ele virou armador. Ele virou armador. Lá na sim. frente, pensou o passe, segurou o passe e deu o um passe na, na medida, coisa que o Fernandes, não alguns jogadores da Victor. frente não fizeram. Baita zagueiro. Baita zagueiro, Vitor. Que comece o ano como titular junto com o Joaquim, que eu vou te falar. Esse é o eu, vi no eu jogo, acho que o Santos, Santos e Flamengo. O Joaquim vai vale. embora, hein, Ademir? O Joaquim vai ah, embora, provável, hein, Santos na B. Bem. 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 bem provável. Eu vi Só o jogo, na B, eu fez acho fez que o Joaquim vai embora. Em... Fez falta hoje. Fez falta. Eu acho que Ou, um... como fez. Foi e é um cara aqui. que eu critiquei bastante, Ademir, naquele momento que ele não estava bem, principalmente porque. Ele, ele é um cara que, mesmo agora sendo o melhor zagueiro do Santos, nós podemos dizer que é um cara com dificuldade na construção, sendo de bola. Uma informação é que ele boa, é tão que... bom em alguns outros quesitos, né? Que, enfim. Ronald Pereira ele tem razão. São sete paulistas na Série B. O Santos faz 25 jogos de estado de São Paulo e 13 fora. A logística não vai ser tão ruim. Mas o Orçamento. Mas pera um pouquinho. Mas Espera um pouquinho, mas pera um pouquinho. Tem a questão assim, logística, vamos lá. Ituano, Santos vai de ônibus. Certo? Sim. Ponte Preto, Santos faz de ônibus. Novo Horizonte, certo? eu não sei se vai de ônibus. Novo Horizonte, a logística é pior do que tu jogar em Minas. É isso aí. É isso aí, Vitor. Pior. É isso aí. Vamos lá. Miratol. É pior. É longe. Então, assim. Botafogo é de Ribeirão e... Preto? Não sei se vai de ônibus. Não, aí tem o aeroporto lá, né? não sei. Acho que aí já é mais difícil. Mas aí, Ademir, tu pega. Vai jogar com a Chapecoense em Chapecó, não é fácil a logística, né? Tu vai jogar com o Ceará em Fortaleza, tu já jogava com o Fortaleza, então beleza. O esporte em Recife também não é, não é tão complicada a logística para ser sincero, né? É, Amazonas e tal. Só que aí... <laughs> vai jogar no Amazonas é verdade. Brusque. É cara. Nossa. Operário de é ruim. Ponta Grossa. É, então. É que quando ela diz que é ruim, é ruim muito, né? É ruim muito. Você não vai ter a Tom Bens que caiu, que é a pior logística de todas, viu, Demir? Nossa, a Tom caiu, caiu é. Pra ser, caiu pra ser. Caiu Nossa, a Tom a Tom pior que é Tom Benz, só o Icasa Londrina. na época do Icasa lá. que era... Londrina também, também caiu, Londrina. É. Então tu vê assim. Ah, Londrina é, é tranquila a logística, Ademi, também. É porque é o avião desce lá no aeroporto rapidinho. Mas caiu pra ser. Tranquilo. Caiu. É. Pontos caiu, caiu. Aqui. O ABC, ABC, que também é o um voo Nova. mais longo, né? Porque às vezes tem que pegar uma conexão. Agora, a Mas conta em, dele... Calor, a logística é só um dos problemas, né, gente? É só os 25 um dos é, o, é o seguinte, é os... Não, não deve 7 mais 19 como mandante, não é isso? Não, o Santos é um dos 7, é isso aí. É 6... Mais 19 e 25, ele tá, ele, tá certo, ele tá certo. É, não, e a questão que ele fala dentro do Estado até é, é, é legal, tem um aspecto positivo que é um, são times que o Santos vai enfrentar no Paulista, né? Então, provavelmente, desses clubes, o Santos teria um conhecimento maior por enfrentar e etc. né e Mas vou te falar, Demir, sendo bem sincero para ti, cara. O Santos tem que fazer o um planejamento anual pensando na Série B. O Vitor não é pensando em Paulista não, cara. Tem, não, não é série B, série B esquece Paulista. Não adianta Agora tem time tudo. que é campeão estadual e cai no e cai no, no nacional. Opa, opa, verdade Vitor, verdade verdadeira. O Vitor olha o que diz o, o Anael aí Ademir ó. O... VH será que realmente o bem vence o mal porque a maldade do ruído vence, é, vence. É ele falou isso aí na campanha mesmo. De pois repente, é Anael. Era... Talvez o mal tenha era eu né, então, pode ser. É... O Vitor do nosso, do nosso do, de você, VH, está dizendo aqui, Ademir, hum. estou em Manaus, vamos pegar o verão Manauara. 35 graus, com umidade, sensação térmica de 42, você não respira. É, só, estou te falando, na logística o negócio pega, viu? Tem sucesso. Vitorinho Santista, 2008, com sete anos. De lá pra cá vi muito craque, muito bagre. Não era fácil ser Santista em Joinville. Não sei se terei cabeça para futebol daqui para frente. Vai ser sim. Muita gente aí, Michael Barbosa, aí o Pedro Lucas também, mandando aqui desabafo. Ó. Descobri há dois meses que eu vou ser pai. Sempre tive vontade de ir na vila. Achei que eles isso junto com meu filho, mas. É diferente. muito desabafo, viu, Outra Passa. coisa. Desabafo. Será que a W Torre estava preparada para fazer uma parceria com o Santos na Série B? Até esse Sim. contrato pode ter cláusula, né, Ademir? Vai Até construir esse. um estádio na Série B? Será que tinha alguma Até cláusula? Esse. que a gestão não foi transparente? Puta que pariu, tu tirou uma agora da cartola que eu não tinha pensado, hein? Ave Maria. Não, o projeto agora vai diminuir, eu digo, agora vai time, ser como? O time caiu, Porra, tá? Vai ser. Como é que chama vai aquilo? Via... Ademir, vai... a iluminação vai ser via. Como é que chama aquele negócio que é? Lamparina, não? Como é que é o. Que é com Querosene? Ah, tá. É... Porque pô, agora vai diminuir o projeto, daqui a pouco o pro Santos Ô, Victor, vai ser. Você é vai pagar 50 mil reais numa cadeira no time da segunda divisão, Vitor? Opa! Opa! Vitor, as lojas que já, sabe, já tinham um problema de logística, qual é a loja Opa. que vai querer? É, essas lojas que tem. Que são segmentadas do Santos, você acha que vai cair a venda de camisas? Nossa, o patrocinador de camisa tem cláusula, hein? Tem o, cláusula. O Efigênio Filho tá me mandando aqui. O Allianz Parque começou a ser construído em 2010. Em 2012, o Palmeiras caiu. Pois é, começou a cair a ser construído em 2010. Já estava durante a construção, é então caiu é antes do início da, da, da venda das cadeiras. O Bruno Montanhez, que ganhou a caneca do, do Ademir hoje, tá dizendo aqui que é o time mais burro, individual e coletivo que ele já viu. É, tem, algum, tem alguns jogadores ali que deixam a desejar mesmo. E tem alguns jogadores é, que são bi-rebaixados é no Santos, viu? Bi-rebaixados, Vitor. De Mendoza, ah, ok. Messias... O Havaí caiu ano passado, Vitor? Eu tô enganado. Foi ano passado? Eu não lembro. Não, não. Acho que não foi ano é. passado, não. Então, Bi Rebaixados, Mendonça e... e Messias que fez o gol hoje. Eu acho que foi um gol bonito, até, tá? A cabeçada, né? Subiu lá e no alto. Justiniano Maia, Solidariedade Santista. Meu time campo era a primeira e a última vez em 2005. Consegui voltar como campeão da Série B em 2006. Joga terça e sexta, pode ser legal. Não sei qual que é o time dele. Caiu em 2005. É o Grêmio, então. Não sei. É, Justino, jogar terça e sexta é legal. o França, Moreira, tem luz no fim do túnel? Tem. Mas ela tá com hein? pouca iluminação. Tem, mas é, ela parece um vagalume. Pode, Então me ajuda nessa aí, cara. Sabe por quê? Porque é uma camisa pesada, porque é um, é um time de história. E cadê, cadê os, os, os inteligentes que di, tinha a Operação Salva Santos? Porque era o ano que o Pelé foi enterrado. Cadê a Operação Salva Santos? Ah, isso é papo de torcedor, né? Clubismo e é. tal. Isso é. O Atlético Mineiro caiu se, em 2005. Se, o cara se devia ser tem torcedor um time do que não, é, Se tem um time que não tem operação pra salvar é o Santos. Sem coitadismo, né, Ademir? Tem força, bem sinceros, não tem força tá. nenhuma de bastidor. Fabrício Neves, boa noite, Vitor. Se jogar com esse futebol na Série B vai passar vergonha? Não, o time vai. Vai ser igual aquele 7x1 contra o Corinthians. Que só ficou o lateral Kleber. mas aí da metade do elenco vai ser modificado Você pode ter tem cara que não... Tem cara aí que eu temo até pela integridade física dele nos próximos dias sem andar na cidade, viu? Você sabe disso. Sem querer citar a violência, mas é, é bom que eles sejam orientados, né? Já que não orientaram, por exemplo, o Mendonça. Ademir, no período que. Foi em 2013 nem tinha essas confusões, né? Mas já é. era orientado o pessoal que trabalha no Santos. Eu, na época, eu ia de moto. Eu chegava a deixar minha moto, às vezes, ali perto. Na época, eu ia de moto, que, pô, para chegar na vila é difícil de carro também, né? Mas eu deixava perto ali e tal, mas passava batido, mas quem é de carro, Ademir? A orientação era para deixar no CT, né? Para poder, é, inclusive aqueles que a esposa vai buscar, a familiar vai buscar, a orientação e no sempre foi é voltava de ônibus e pegava no CT. Então foi. a gente também não sabe se foi dada essa orientação e, no caso do Mendonça ele quis agir por conta própria. Ninguém, eu acho que não é obrigação, não é obrigatório, mas é, no mínimo, prudente né? essa parte. Mas que haveria uma revolta, eu, eu tinha receio disso, viu, Ademir? Eu tinha receio, eu achei até que ia ser pior a questão na, no estádio em si. Achei até que no estádio não foi nem perto do que foi fora. Né? Ah, e o Santos vai pegar oh. uns jogos de punição, hein? porque é a terceira vez que isso acontece, né, Vitor? Já tinha acontecido ah, com o Cássio na semana passada. Agora que já, cai, agora que já caiu, Ademir. Agora as caras nem vão se preocupar com isso muito. Sabe por quê? Basta ver o que aconteceu. Vai se transformar em quê? As punições que, dos clubes aí que eles colocaram na arquivaram, do Cruzeiro. Do... Ademir, na boa. Isso aí. Isso aí, Ademir, vou te falar. Eu não espero bulhufa sobre isso, cara. Na boa, assim, na boa. Esperar a justiça de STJD, olha. Então, gente, é, como eu falei existe um vagalume né? no fim do túnel uma camisa pesada tem uma torcida significativa os cara fala é para tirar sarro o Santos não tem uma torcida o Santos tem aí de seis 8 milhões acho que o Santos não tem mas 6 milhões de torcedor tem cara é mas é um número muito difícil de mensurar né Demir? muito difícil Sim. de mensurar o que, que o que que faz de alguém um torcedor Demir? é o cara que é sócio realmente é o cara que vê todos os jogos é o cara que consome produtos compra camisa é o cara que que convence outra pessoa a torcer para o Santos Precisa ver, né? Tem vários, vários, é, várias maneiras de você ser torcedor de maneira mais participativa ou menos participativa. Um tempo atrás, Ademir, no ano de 2014, da 14, eu vi um estudo de que, por exemplo, a torcida do Corinthians não chega a ser o dobro da torcida do Palmeiras, né? Não é esse o número. Não. Mas o valor de cada palmeirense era o dobro do valor de cada corintiano. Com relação ao consumo de produtos, etc., existisse assim, esse cálculo feita feita per capita, por, e vai por aí. É feita por, por Fundação Getúlio Vargas, né? Especialista e, e aí é que aí é que aí é que tá por clube vale mais aquele quanto quanto pesa um torcedor que consome com um torcedor. Tudo isso é, precisa ser levado em conta e tem que pensar em todas as camadas, né? Eu acho que o, o projeto do Santos para o torcedor. Tem que haver uma questão aí de um resgate desse torcedor para que o torcedor tenha mais importância no processo. Até citei aí questão de uso de plebiscitos online, né? tomada de decisões do clube. Em vez de consultar o comitê de gestão, consulta os tor sócios os torcedores. Por que não? Decidir se vai ser uma camisa ou outra, decidir se, se quer o um patrocínio com outra cor. Você faz um, o, o time ser um time com, com participação popular. Mas não, né, Ademir? É pra fechar a cúpula ali com meia dúzia e a gente que decide o destino do Santos. Foda-se que tem 6 milhões, 8 milhões de torcedor. Aí tu não aproxima o clube. Ademir, o River Plate tem 350 mil associados, Ademir. Absurdo, né, cara? 350 mil um associados. Canhão, será, um que não, será que não vale a pena pegar um, alguém do Santos e ir lá conversar com o River Plate? Não são rivais. Claro que vale, claro que vale. Vamos aprender alguma coisa com os caras? Será que tem essa humildade? O Santos, tem... Ademir, eu falei uma coisa antes de tu entrar na live. O Santos terminou o ano, Ademir. Com esse cara que se diz gestor, sem o cara, da, sem o cara de produto, no setor comercial e marketing do clube, foi pro Bahia. Sem o diretor, que foi pro Bahia. E sem o cara que cuidava da marca, do design etc. Da, do clube, que foi é o que tem é de mais valor, que foi demitido. O Santos não repôs essas peças e terminou o ano assim. O Santos terminou base, o ano dessa forma. Mas vamos isso lá, pra, Vitor. Isso não é profissional, pra é, a, a base para mim é a joia da coroa, tá? Vitor, o que, que nós temos para aproveitar ainda? Falam que o trabalho na base está bem. Por quê? Porque competiu. O Santos não chegou numa final de sub 15, 17. Ó, eu 20. vou te falar, ó, esse diretor da base aí, meu amigo, faz o seguinte: sai do Twitter, cara. A melhor coisa que tu faz é um conselho assim de um cara que tá querendo. Não quero o teu mal, sabe? Não vou dizer que eu quero o teu bem, não te conheço, mas assim, cara, é, deve ter algum amigo próximo a ti que pode dar esse conselho. Cara, sai do Twitter, cara. Twitter já é um ambiente complicado e tudo. Tóxico. E ainda tóxico. fica colocando. E ainda fica colocando coisas querendo defender algo que não tá dando para defender, cara. O objetivo não é, ai, o time teve, chegou em mais finais, isso e aquilo. Gente, tá querendo tapar o só com a peneira, colega. Por favor, né? E outra, qual é a tua ligação com o futebol para ser o cara que coordena a base do clube? Qual é o teu histórico? para te comparar com outros caras que exercem essa função em outros clubes, cara. Né? Hoje, nos clubes de futebol, basta ser amigo de alguém, é por isso que tem que acabar com essa porra de quadro associativo. Você vai ser safo de um jeito ou de outro? Gente, não existe só safo. Pesquisem a respeito para não falarem besteira. Aliás, despeço, o Bragantino, tudo. Bragantino não é safo. Não é assim. E outra, apontar o dedo aí. Não teve um monte de gente que apontou o dedo. Eu, aliás, é bem lembrado. Eu mesmo agora vou me elogiando. Ainda bem que eu lembrei. Bem lembrado. Quero ver onde está essa rapaziada que fazia alguns, algumas ilustrações colocando a posição dos times são saf. Olha aí entre os rebaixados. Na hora do vamos ver. Cruzeiro, onde tá? Classificado. Na hora classificado do na vamos primeira. ver. Na hora do vamos ver. O Vasco. Cadê o Bahia? E cadê o Vasco? Ademir, foi rebaixado o Goiás. Sabe o que, que o Goiás tomou como providência, primeiro? É. Extinguiu, extinguiu o cargo ou a função de presidente no clube, você acredita? Não, não sabia, não. O Goiás não tem mais presidente agora. Agora é um colegiado. E eles decidem entre si. Não tem mais um cara que vai decidir tudo sozinho. Acabou. Não deixa de ser uma providência e uma tentativa. Só que era um time de quadro associativo. Caiu. Ah, o, América, o América Mineiro é SAF, não é SAF, isso aqui? O América Mineiro é um time que tem diversas dificuldades que as pessoas não imaginam. Qual a, dif a diferença do América? O América Mineiro está para o futebol é, mineiro assim como o Juventude está para o futebol gaúcho. É uma terceira força que tem muita dificuldade de romper. Então fica nesse sobe desce. Muito longe da segunda. Ademir, Mas fica é no sobe desce é aceitável até. Claro que é. É um sobe desce, claro é. é um sobe desce. Agora qual é o? Outro? Vamos lá, Ademir, o outro rebaixado. Curitiba. Virou safi, gente. Como é que vocês querem apontar passado? Virou saf outro, outro, outro dia, cara. dia. Faz meses, não faz nem ano, Vitor mesmo. Então isso aí, é, é isso aí, Ademir, você vai ser uma cafajestade falar em torno disso. Total. Por que, que não e citam Saf, clubes Saf... do mundo inteiro? A SAF é algo embrionário no Brasil, não dá para fazer essa análise agora. Isso sim é Ademir, Ademir, eu vou te falar uma coisa e mando um abraço pro Carlos Zeik, que eu chamo ele de mestre, porque ele é mestre. Encontrei com Deus. ele lá, encontrei com ele hoje lá. Ademir, a SAF foi uma maneira, mais uma. Que o brasileiro, o futebol brasileiro, junto com os políticos, arrumaram de dar um calote. A SAF é um calote. E eu falo isso com a maior tranquilidade do mundo, de alguém que tem conhecimento de causa. Sabe por quê? Meu nome está em duas recuperações judiciais: dois clubes que estão em recuperações judiciais que me devem dinheiro: Chapecoense e Paraná Clube. Eu ia falar um abraço e... para o pessoal do Paraná Clube. Eu não sabia qual era o outro. Não, eu falo abertamente. Até porque não é culpa dessa gestão atual não. que criou a recuperação judicial. Sabe por quê? Se não queria recuperação judicial, gente, esses clubes aí fechavam as portas. Porque não é todo clube que tem ajuda do Estado ou do governo federal. Não é todo clube. E para quem é mais novo e não sabe de história... Pesquisa quanto tempo o Flamengo teve o um patrocínio do governo federal na sua camisa? Opa, mais de 30 anos. Mais Depois de 30 anos. Depois teve a Caixa Econômica e acabou fazendo para vários clubes. Então, assim, gente, o Inclusive Santos não é um pro clube protegido, como Inclusive fala. Pro não, quando foi feito pela Caixa, os clubes tinham que comprovar certidão negativa, havia certidão negativa que não devia isso, não fazia aquilo, para poder. E tu acha que todos os clubes fizeram como, Ademir? Correram para poder ter seja negativo ali, depois que assinaram, as, as todas as dívidas voltaram e aí a Caixa não foi tirar, retirar o patrocínio da camisa. Exatamente certo? isso. Exatamente isso. Só que o que, que foi a SAF? Foi uma maneira que sim. Por quê? Por que eu estou falando isso? Porque o Botafogo Ribeirão Preto e outros 130, são 136 clubes que são clube empresa no Brasil. Muitos deles ainda não têm série. São 13 clubes que estão ainda figurando nacionalmente. Só que vocês vão me dizer que um clube como. que tem pouco tempo já atingiu alguns objetivos. Vou dar um exemplo para vocês. Pesquisa sobre o Novo Horizontino. Um clube que fechou. O Novo Horizontino que joga agora, gente. Não é o mesmo Novo Horizontino que foi vice-campeão paulista. Não, não. Inclusive, Mudou até o um nome. O clube. CNPJ é outro. O clube fechou. Decretou falência para começar do zero. Perfeito perfeito. E essa dívida. Então, as, a SAF, o que, que ela faz com o clube? Tu entra em recuperação judicial, a justiça libera que você pague só 20%, separe 20% do seu rendimento para pagar as do dívidas, mon... ou seja, do o parcela para 20 anos, ainda dão carência de não sei quanto tempo. É um golpe, é uma safadeza. Que tira dinheiro. Ah, mas é que tá jogador. É jogador, não, mas tem um cara como eu, tem um cara que é uma... o roupeiro, a, mi... a pessoa que varre. Todas essas pessoas estão inclusas. Tem gente que só pensa no jogador de futebol. Ou tu acha que não atrasa o salário da mulher que lava a roupa do clube? Opa! Opa. Mas é isso, Ademir. Aí a galera critica a SAF sem ter o menor conhecimento. Sabe aquela coisa do, do, do Jesus na cruz falando: perdoe eles, pai, eles não sabem o que eles fazem? Eu passo muito por isso. Pessoas que falam sem saber. Esquece a questão SAF específica, gente. Vai vender o um clube para outro? Não é. É profissionalizar. A SAF é só uma maneira existem outras maneiras de se fazer isso dentro de um clube. O Santos hoje vai ser como o um Cruzeiro, vão comprar dívida. Que ah, valor sim. que o Santos tem? É uma matemática, gente. Não tem gente que vai dinheiro assim, não. Esquece. Quem trabalha com dinheiro, quem trabalha com dinheiro não vê cor. Quem trabalha com dinheiro não vê cor, não vê a camisa, não vê, não vê nada. Vê o resultado financeiro. É isso. Vitor, está então chegando C 85 Superchat, velho. Tem muito Pix aí? Não, meu, eu acabei citando o nome das pessoas. Muita gente, Ademir, tá mandando é, mensagem. Eu, é que por Pix a, a ali, pessoa todo. se hoje, empolga. Hoje, hoje Ademir, a pessoa se empolga e escreve texto, entendeu? Escreve coisas, é, mensagens maiores. Eu me comprometo de responder todas elas, até porque tem algumas que têm questionamentos, mas que foge um pouco do que a gente tá falando. Tô citando o nome de cada um. Ó, chegou mensagem agora do Mais Mensagem do Taiwan Rafael, do Gabriel Stan. Stan Gerling, é, várias pessoas mandaram mensagem que não vão ficar sem resposta, mas provavelmente durante a live não será possível. Até porque tem a gente que está colocando, como eu coloquei aqui, Ademir, muitos desabafos, né? Como agora do Aldo. E, e agora eu vou te falar, hein? A live que a gente planejou de, de começar a fazer pós-campeonato, eu acho que agora vai ser ainda mais, digamos, prestigiada pelos torcedores, a voz da torcida, né? Imagina essa galera aqui mandando vídeo, mandando áudio, Ademir. É claro que a gente vai ter que tirar. Até para não prejudicar a própria pessoa, né? Vai ter que fazer. Pessoas um que insultos, aí. coisa do tipo. Mas a galera vai participar em massa mediante os desabafos ah. que a gente está encontrando aqui, né, Daniel? Olha o Olavo Beriguel aí, ó. VH triste na situação, na minha opinião, tinha que segurar João Paulo, solteiro, jean Lucas é Lucaslin. Acho que agora falar é até difícil. Porque... Não, a gente vai falar sobre isso, mas já, já, já de cara não a gente Não nem quem lá, é o presidente, quem é o diretor de futebol, qual o perfil. né? O Igor. Baitelo, vh Esquece, sigo, eu já Me falei isso sobre luz. isso. Não é já coisa. falei sobre isso, que não vai escutar de mim isso, não, cara. Eu posso te indicar caminhos para você chegar à conclusão, não te te falar apontar para onde você tem que votar. Você tem que ter elementos suficientes para chegar numa conclusão. Nisso eu posso Exatamente. te ajudar. Isso aí. O Guilherme Rodrigues, hoje a esperança era é o Red Bull Atlético. Estava na cara que o Santos não ganharia. Lucas Braga e Inocêncio Laterais acabaram com a minha ilusão. Mas você vê que não tinha convicção. O Inocêncio nunca foi titular e no último jogo foi. Não tinha convicção. O Kleber Souto. VH, hoje eu reseto a máquina. Ano que vem eu penso em manter só o João Paulo. Ok, tá feito. Cara, eu vou te falar. Para que entrou o Silveira, Ademir? Conta para mim, cara. Eu manteria cara, o Fulke, que já tava ganhando a bola Silveira. no... Tava ganhando o corpo. Para pra quê? Eu queria entender para quem entrou Silveira, Ademir. Não entendi. Meu Deus, cara. Só se ele tivesse cansado, o Forking. Mas não me pareceu, não. O Jean Lucas pareceu bem extenuado, viu, filho? Bem extenuado. Rodolfo ah, Ferreira. é o Rodolfo foi mandando mensagem para Palmeirenses Palmeirense, que estavam mandando mensagem aqui, provavelmente, né? Ah, vocês agradeceram o Thiago Ribeiro? Nesse momento, o Silvio do Porco está com um caixão, com o emblema ah, Santos, Deixar o Tog cá, feliz, aí. ó. Falando de Santos na Série B. Tá. Tudo bem, Tog. Está feliz, você, o, o Tog? Está feliz? Isso. Teve um orgasmo agora? Não. E sabia Valeu. que tu, eu sabia que tu ia colocar masturbação alguma coisa aí no meio, eu sabia? Olha, o Santos está colhendo os frutos daquilo que plantou. O resultado está aí. O sim, Santos já repetiu algumas vezes, né, Demir? Plantou, plantou mandioca, tu não colhe milho. Não tem mais. Te Fala o Santos colheu o que plantou. Né? O João Vitor, pior que a sensação é que vai demorar para subir. E o medo é de cair no Paulista, e sem o certo alguém ganhar a eleição, se prepare para Luxemburgo. Esse certo alguém que está se referindo Marcelo Teixeira. Ele disse que de treinador, de treinador. O Luxemburgo não vem. De treinador. Vou repetir. De treinador, tá? E de é... manager, para fazer o projeto? Não sei, não sei. Eu não duvido nem um segundo. O Paulo, Massaro, Paulo tá aqui, Massaroto, Ademir. Aqui é o que eu tô devendo colocar no grupo lá. Hoje eu não tem condições. Aqui, VH, sabe como está minha tristeza? Como se eu perdesse alguém muito próximo de César, como o conforto descansou. Porque estava sofrendo muito nas mãos de um apocalipse Olha que chamado triste a, a mensagem, Ademir. Puta eu acho que o Paulo Massaroto resumiu bem. Eu tô, é, muita gente aqui me mandou o zap assim, pô, Demi, Eu tava Puta. esperando os prantos, gritando. É o que eu já tô esperando. Teve a melhora da morte. E mesmo assim, foi incompetente. Se ganhar jogou jogo era o suficiente. E quase escapou. Não merecia, mas quase escapou. O Euler, nosso amigo. Eu... Acho que é ele, né? É o Lu do Santos, sobrenome dele? Confesso. Não, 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 não é ele não. Não, é ele é o Santos. O time do Santos não era ruim nesse final de campeonato. Porém, estava muito nervoso. Tinha que ter mais controle emocional. Não um tinha. Hoje comprovado. Não, eu acho que o time o do Santos maior... era ruim. O time do Santos era ruim, era ruim, era ruim. Era ruim emocionado. Você ficou bem frio na análise, Ademir. Jogos que o Santos ganhou o um adversário com a mais, etc. Gols de bola é. parada. Bailarina de Jesus, não, não deixou. É mensagem? Só quer participar, só quer é participa, que é colaborar também. O Francisco Filho de Olha, é isso aí que rispeiro. eu acho triste, ó. Isso aí eu acho. Eu vi, eu vi uma criança chorando hoje lá. Ah, eu vi várias na televisão e isso aí, para mim, é o que mais me pega, cara. Ver as pessoas chorando no estádio é péssimo. Meu. O Tiago Silva. O Tiago Silva, ele é proprietário de uma companhia aérea e me fez um descontão legal para mim, para Madrid. Aí. Um beijo para ele. Cara. Companhia aérea ou agência de turismo? Agência de turismo, perdão. Companhia aérea, o cara tem que ter bala Se ele fosse companhia aérea, eu ia falar para ele colocar mais um dígito aí no, no, no chat. <laughs> o Tiago Silva. Porra, Galo, aérea. O Thiago Silva foi um dos que falou assim: pô, você tá bem sereno aí na coleta. Eu já esperava isso. Juro que eu esperava. Que é, é duro. Que foda. E eu não estou falando agora porque caiu, não. Falo, se você pegar trecho meu, eu falei, claro, você dê aquela. Aquele discurso otimista, né? Vamos acreditar, ganhou do Palmeiras, ganhou do Flamengo, ficamos felizes. O Olha o era. depoimento do Vitor Vicente, ó. E detalhe, gente, dez mensagens detalhe, como essa, e detalhe: antes de ler o depoimento do Vitor Vicente, o atual presidente pegou o time na final da Libertadores, cara. Ele conseguiu desmanchar um time finalista da Libertadores e botar o time na segunda divisão. Parabéns! Parabéns! Eu não... Ademir, aí vou te falar Ademir muita é gente que... deve estar falando assim Ademir é, por que, que você não que fala dos muita gente está falando assim por que, que você não fala dos outros me eh, membros do comitê de gestão sabe por que, que eu não falo porque ele quando interessava aí era o comitê de gestão que vetava mas quando era para mandar era ele que mandava mas Ademir mas vem cara quantos eram no começo quantos ficaram agora Ademir eram nove ah saiu teve umas dez mudanças aí Vitor. Agora eram cinco, mas agora teve mudança de estatuto. Né? É aquela história que os ratos fogem. Né? Os ratos ah, fogem. Tinha Berenguer, Berengue, que é o mesmo que fez a parceria com o Cruzeiro, saiu. Tinha o Vitor Sion, saiu. Tinha o Ricardo Campanaro, saiu. Vitor Sion. Puta tinha que o... pariu. Puta ah, que pariu. Só falando Rafael isso. Rafael Leal saiu. Puta que pariu. Deixa eu ver quem mais. Ai, ai, tem vários aí, Tem vários. Ademir, o Vitor Vicente está respondendo, porque o River Plate tem sócio, para um dos motivos, né? O cara que está fora do Brasil como ele não consegue. Não consegue ser sócio do Santos. Simplesmente. Não aceita pagamento olha, olha internacional, não aceita adicionar o telefone. É. Vitor, quando eu cheguei lá em Madrid. Ai, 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 a visita monitorada lá no Deus estádio Deus Santiago Bernabéu é 39 euros. Ademir será, se, Ademir, será que é tão ruim assim ou é proposital? Cara, tem que ter dolo no processo. não pode ser tão ruim assim. Deu um ruim, hein? Peraí. Beleza. Voltou aí? Voltou, não, voltou, voltou ruim. mas voltou desconectado tudo. Peraí. Acho que agora tá certo, né? Victor, foi, foi. Me ofereceram lá para ser sócio do Real Madrid. 30 euros. Falei, eu moro no Brasil, não tem problema. Nós temos sócio da Malásia, sócio de não sei onde. Vou pegar aqui. Ademir, Chapecoense, a Chapecoense depois do avião, Ademir. Em 30 dias criou um. Mano, a Chapecoense. Tá? Sabe quando um... o é Real Madrid fatura com o cara. Ademir, Ademir que... criou, um, criou um programa de sócio, Ademir, emergencial em menos de 30 dias e começou a ter sócios de vários lugares do mundo, Ademir, na época pós-tragédia. Foi feito de maneira emergencial. O Santos não consegue fazer isso em três anos? Tem dólar no processo. Tem dólar no processo. Isso é um propósito. Arrecada só de associação? 180 milhões de euros, 900 milhões de reais, só com associados. O Luiz oh, Felipe Medeiros é. Vieira, em 95, chorei muito porque o Santos não mereceu perder e foi roubado. Mas hoje, embora triste, foi o fim de uma agonia de três anos. Puta, esse cara definiu bem, viu? Em 95 eu chorei muito, fui parar no hospital, que a minha pressão caiu. Hoje eu tô anestesiado aqui. Muita gente me mandando mensagem, pô, tu tá sereno? Eu tenho que ser sereno. O Thiago Granato, extremamente preocupante a situação do Santos. Precisamos mudar tudo. Nos últimos dois anos brigamos para não cair no Paulistão. Os últimos três, viu, Thiago? Perigoso ficar mais de dois anos na segunda divisão. Vergonha. Eu também acho perigoso ficar mais de dois anos porque não tem receita. O Alex Fabiano, meu amigo GG, estava comigo lá no Boteco Santista hoje antes do jogo. Aquela hora lá que eu estava. Que o, que o sim, Carlos sim. Que mandou um vídeo para você. Ademir, muito é triste. Verdade. Andrei e eu ficamos é, juntos o tempo todo. Consegui sair da vila agora há pouco. Jamais deixaria o Santos. GG. O Santos precisa de gente como você, GG. O GG tinha feito promessa, Vitor. Esse cara ele tomava tudo nos outros jogos, até se alterava lá. Fez uma promessa, ele não bebeu uma gota de álcool hoje. Estava extremamente sereno, lúcido, sóbrio. E é um santista apaixonado. Ele não conseguia falar antes do jogo, Vitor. Já eu podia então, estar almocei. prevendo o mal, né? Eu almocei com o GG. Ele teve minha indisposição estomacal, o tamanho, nervosismo dele a horas da partida, GG. É... Ah, já tem gente falando que Tomás Corte Real também estava no... no comitê de gestão, esqueci de falar. Tá? É... O GG estava tão nervoso, Vitor, que a gente foi almoçar no Paquito? Paquito ali na, na... São Francisco? Sim. GG, muito bom. Não foi a comida que te fez mal, era o nervosismo. Você estava pilhado hoje, GG. Eu nunca te vi assim, GG. Eu nunca te vi assim, GG. O Justiniano Meia, ano que vem vou assistir o Coelho com o Santos aqui em BH. Bar vazio, se o jogo estiver ruim dá para deitar, banheiro limpo, uma Kombi de torcida para cada lado. Beleza, Justiniano, obrigado pelo superchat. É, cara. Tiago Granata, Granata aquele meu só mandou participação, tá? Tô separando alguns assim para tá. poder Beleza. dar uma diminuída aqui, né? Pode colocar o que eu ia colocar aí. Perdão. Presidente Sanches, sou o Santista, mas o Santos mereceu cair. É o que nós falamos aqui. Eu e o Vitor Hugo nesse ponto, a gente foi bem sereno. Talvez essa chacoalhada seja necessária para mostrar que gestões. Exposto... Ademir, olha, nós chegamos na última rodada, mim. com os outros, todos os três times estavam para não cair, vindo de duas derrotas. Todos tiveram oportunidade de jogar em casa. Os três tiveram o apoio da torcida. A torcida dos três times fizeram parte dela: do Bahia, do Vasco e do Santos. Os jogadores não foram capazes. Simples assim. Porque não tem Sim, capacidade, assim. Vitor. Quanto tempo a gente fala que esse tipo de coisa é ruim, Vitor? <laughs> e quem montou o time? Fui eu? Foi minha mãe? O Eliton Esperandio. Ah, cara, é um negócio de, de chapa. Desculpa, mas eu não vou ler o Superchat, não, porque eu não vou fazer campanha para ninguém, cara. Desculpa. Aí, desculpa. Rodrigo Malavazzi, é. Boa noite, Chocolate... E BS, que, que é o é, BS? é Bud Spencer, é Bud Spencer, Bud Spencer. que noite para ser esquecida. Não, não é para ser esquecida. não é para ser lembrada sempre de como não fazer. Sou São Paulo, o Leco é um péssimo presidente, mas o Rueda aqui, gestão desastrosa, força para vocês. Marcelo Fernandes, pisada da bola, elenco é uma merda, abraço. O Rodrigo, o presidente do Santos estava preocupado em ser o presidente da Libra o tempo todo. Ele nunca se preocupou com futebol, <laughs> o cara não assim. gosta de futebol, cara. O que, que o cara quer? Ele queria ser presidente da Libra. E agora, como é que enfia o Santos na Libra na segunda divisão? Hum? Francisco Filho. Não, agora agora que... ele nem vai poder ser mais, né? Agora não vai ter nem mais essa oportunidade. Acho que a única solução é a SAF. E SAF nós já falamos aqui. O Rodrigo França falou. Opa, o Natan aqui. O Natan falou, Eu mas não colocou. Sem querer. O AJ, é, tem uma galera que está só participando, 21. a gente vai eliminando. Obrigado, aqui. gente. Muita gente. O Kleber Rodrigues. Destruído, bati o carro, briguei com Vasco. Puta, merda, isso é que é duro, cara. Eu não teve. É, Kleber, essa é, que é isso que preocupa a gente, né? Você que tá sempre participando com a gente. Mas graças então, a, também, a Deus, Kleber, vai... pra você. Já arrumou tá um problema aqui. pessoal, né? Mas, mas graças a Deus, Kleber. Bem material é duro, né? Eu também já bati o carro recentemente. Aqui na perna na esquina de casa, tive que gastar dois mil de franquia. É duro, mas graças a Deus, você tá bem, cara. Você tá bem, Se vocês conseguirem escrever aqui, você tá bem. Então isso é me conforta, tá? O S Red Play. esperar o quê de um time que tem a Blaze como patrocínio? Agora paga tudo que roubou. É uma empresa que está sendo investigada, né, Vitor? Isso é também é outra verdade, né? Ô, oh, Ademir, perdão, coloca... Não, tu. não, não, coloca não, esse, aí, não deixa outra. Gabriel Minardi. Ademir, é verdade que o Marcos Leonardo chegou bêbado e que vazou por, por um jogador? Se vazou por um jogador, não sei. Mas que ele estava alterado e chegou atrasado, é verdade. Ô, tá. oh, Ademir, quem tá aqui, ó. Ô, oh, André Alba. André Alba. É, os dois, irmãos, os dois irmãos aí, Alba aí, Santistas, é. né? Esse Meus é momento... amigos, amanhã estarei no pânico com a camisa do Santos, que não é esse Santos de hoje. É um time histórico. Estarei os dois pelo carinho que tem e pelo respeito de cobrir o Santos. Abraço aos dois. Sou fã. E não vamos deixar de roubar o maior time de todos os tempos. André, você é um exemplo. Você é outro exemplo, André. Você é outro exemplo. É isso que eu posso dizer de você. Você é um exemplo. Você é ah, um não, não, santista não. Santista é Santista dentro e fora d'água, né? Não tem essa, né, Demínio? Mas tá certo, é bom que, que, que se Vitor... até pra dar a cara a tapa, né? É. Meu Deus, cara. Eu tenho medo da minha reação, Vitor, porque quando eu perdi um o último, pô, é, é, eu gostaria de falar o último, né? Mas ainda vou perder outros parentes mas o último que eu perdi, Vitor, eu fiquei assim também no estado de serenidade. E eu vim a ter consequência. De... Dois, três dias depois do, do enterro. Tá? Eu tenho por isso. Justiano Mer, quem diz por experiência de segundona, tipo uma mistura de UFC com rugby rug e aquela queimada de, de, do ginásio, correria. É isso aí. Por isso que eu conto é as palavras mim, difícil, é é, ah, Jogador a cascudo. Com, por isso que eu falei, jogador cascudo com base, porque base é correria. Você precisa de jogador velocista. Na, velocista. Mas não adianta tu montar um time para a Série A para a Série B. Que você vai se machucar. Eu sei. Eu, eu, eu não tenho a mesma vivência com o Vitor Hugo nessas divisões. Mas de um tempo para cá... Até pelo, pelo fato do meu filho no último ano ter jogado um campeonato do Ituano e outro pelo 15, eu comecei a assistir tudo. Série A, B, C D. Eu discutia com o Vitor até aqui. A gente falava... Tu viu o jogo tal, tal, né, Vitor? <laughs> é diferente, gente. Inclusive a série A é, e B é. A série A é diferente de futebol para B e a C e a D é uma diferença, é um abismo da C e é, da D e C para B. Até em questão de estrutura. Rodrigo Campos. Cara, ver meu filho chorando hoje, foi triste. roer, deu misso. Temos que mudar para a nossa base, voltar a revelar e reerguer o Santos. Parabéns pelo trabalho de vocês. Tá, tem, tem que mudar a base, mas tem gente aí que tá satisfeito batendo palma. É. Sei lá, de repente eles estão errados. Estão certo eu que estou errado. É, eu pego no pé. Clóvis Nunes, sou Corinthians, mas não estou aqui para zoar. É hora, não é hora nem lugar. Tenho nome para preço por ti, Ademir. Acalma esse coração e é vida que segue. Forte abraço. É, por enquanto está acalmado. Não sei até quanto tempo. Obrigado, enquanto, hein, tá Clóvis? Acalmado. Obrigado aí. E que... o Clóvis é bastante sensato, né? Não, o... é legal porque assim, é o um momento, querendo ou não, de tirar um, um pelo, Sim. como se fala, né? É, mas tem, que tem pessoas que têm um apreço por ti, principalmente, né, Ademir? Mas tem cara que tem apreço por ti e acaba. Dando uma segurada, né? Ricardo Tog. É isso mesmo? Ricardo Tog. Eu daqui a um ano estar tá comemorando. está comemorando o nosso time. Eu quero o Santos jogando bola de novo. Voltaremos. Voltaremos. O atual campeão é Bida B. Faz parte. Cabe a nós fazer diferente. É, mas o Santos está... É, um de... vista... é um ponto de vista otimista. Mas o Santos está né? anos luz de estrutura do Palmeiras. Se o Santos começou Nossa. a... a... Ah, o começo do século aí 2010 vai começo da década passada não dessa estava anos luz na frente do Palmeiras hoje está anos luz atrás o Juliano Longo mais engraçado é que a maioria dos jogadores fingindo chorarem sendo o ano que vem vão estar tudo em outro clube enganando outras pessoas também é um fato Juliano essas lágrimas de alguns ali não me comovem não entendeu me comovem lágrimas de torcedores esse que eu sei, porque esse cara, ah, é apaixonado. Sim, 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 sim. esse cara. Esse cara larga Santa Catarina, Londrina, pra vir na Vila Belmiro, Minas Gerais. Nossa, é o amigo do... lá que veio de, veio de moto, desde Anápolis até Santos, Ademir, pra ver um jogo na vila, pra realizar o sonho. É, essa me comove. Foi um atleta profissional. Eu quero mandar um abraço pro Luciano Marques, Ademir. Que ele mandou, tava tentando mandar superchat, não conseguiu. Um cara que eu sempre converso. Falou: hoje eu fico com vocês, nem que for até as 5 da manhã. Está dando erro. Ele manda até o print aqui, não. Mas pode ter sido algo com ele, né? Porque outras pessoas estão conseguindo mandar superchat. Ele é que criou aqui a brincadeira com o Caveirão e tal. O Luciano. Obrigado, Luciano. Eu sei que você é um cara que está sempre tô. com a gente. A gente era um monte de canal. superchat e ainda tem 84, cara. Que cara, então, o que eu tô te falando. Ademir, sabe o que vai acabar com, acontecendo com a gente aqui? A gente vai ter que fazer uma. Uma triagem. Uma, uma live. Não, até uma live mesmo para poder. Fazer um apanhado dessas mensagens, citar as pessoas e. Né, para a gente ter esse compromisso, porque senão a gente vai realmente ficar até 5 da manhã, né? É, aí, eu tô aqui no Red Bull e tal, mas é claro que tem muitas perguntas que precisam de você e eu sei do cansaço nosso aí. Não, mas tô aqui o dia ir. foi pesado e se arrastou, Ademir, e a noite anterior foi mal dormida, entendeu? Agora é, tudo acaba. Né, tudo acaba. Sendo somado nesse momento, né? O Thiago o Senhor mandou então, outra mensagem aí, Ademir. É o Thiago, ó, foi ano passado que a Vai caiu com a palhaçada do, do Bauer, mano. Ah, é verdade, verdade. Bem verdade. lembrado. Então o nós Thiago, temos três rebaixados. Vladimir também é bi rebaixado. Três bi rebaixados. Por isso que eu perguntei. Ademir. Vladimir tem preguntei? contrato renovado, né, Ademir? Tem. Legal. O... Bacana. O... Meu amigo Vitor Andrade, que é jornalista, ele falou assim: quando o presidente Rueda disse em debate que tinha raiva de quem sabe futebol. Algo me dizia que ia chegar no ponto de hoje. E sobre a logística para Mirassol, a cidade fica a 15 minutos de São José do Rio Preto, que tem o aeroporto. Obrigado ao Vitor Andrade, que já foi assessor de imprensa da Portuguesa Santista e está acompanhando a gente. O Douglas. Mas, é, Sardi. Ó, Ademir, mas ele precisa só salientar que a oferta de voos para São José do Rio Preto e para algumas pequena. cidades não é pequena. É. Posso falar eu aqui pro shopping qualquer aeroporto, eu mas. Fui fazer, Vitor. Né? É um voo de cada rádio. vez e tal. Eu trabalhava na Rádio Tupi e fui fazer a final Portuguesa de Desportos e Rio Preto, em 2007, da Série A2. Tinha um voo por dia apenas para São José do Rio Preto e São Paulo. Rodemir, e... só para te dar uma noção, que talvez a gente tenha esquecido até de citar, né? Tem 6.100 likes, a gente não está nem muito focando nisso. Cara, ainda tem 6.000 mil e poucas pessoas aqui com a gente, cara. Eu não sei nem. É que tá, cara. Eu não sei nem como retribuir essas pessoas. Tentar fazer é. algo em nome do, do Santos. Isso não tem é, não só pelo Superchat, por todas as mensagens. Cara, são mais de 3 mil mensagens no chat. Mais de 3 mil, tá marcando aqui. É 3.540 mensagens no chat. Chegou bastante e-mail. Então, assim. É... é por essas pessoas que a gente tá aqui, né, Demi? É por essas pessoas. Era capaz até que se não tivesse o canal, que a gente estivesse conversando, mas não talvez por tanto tempo. Sim. Mas é impressionante, cara, ter 6.500 pessoas num dia de semana. Isso Depois não, deixa do rebaixamento. De um de, de, não deixa de ser um sinal de grandeza do clube e uma maneira de mostrar para gente que tem uma galera que vai seguir com a gente, Ademir, Que vai tá estar com a gente nessa Série B, que não vai desanimar. Vamos, vamos ver como é que vai ser a questão dos patrocinadores e tudo isso. Mas a gente vai, vir com vai ter bastante novidade também, né, Ademir? Mas que algumas coisas vão ter que ser repensadas, vão, né, Ademir? Com Mesmo a gente aqui. Vai, vai ter vai. coisa que a gente vai repensar. Tem muita coisa que a gente vai ter que analisar com calma, né? Por exemplo. ao Douglas ripa Sardisco. Sardisco. Eu vou dar um exemplo, Vitor. E não combinamos nada. O Ripa não chorar não dá para fazer mais durante um tempo, cara. Porque nós fomos rebaixados, cara. Como é que eu vou botar aqui ripa não chorar, cara? Não Essa dá, aí, é mais cara, trazer o é... trazer humorista, trazer o humorista que torce para outro time. O projeto né? tá abortado, desde já. Verdade, verdade. Verdade. É. Não, então, é isso que eu te falo. E vou, e vou te. Quer que eu te fale outra? Quer que eu te fale outra? Qual? Claro. A maneira como a gente fez o Pautas do Torcedor trazendo vários outros canais e tal. Eu posso te me antecipar em dizer para ti, e a gente é bem sincero com a galera aqui. Eu não combinei isso contigo antes. Eu, com parte de algumas pessoas que fizeram canal com a gente, eu não vou citar, gente. Eu não gostaria de fazer de novo. Tá? Falo por mim. Então também é um outro quadro que. Provavelmente outros seguem sozinho, fazendo sozinho, ou até porque quando eu criei contigo esse pauta do torcedor, a ideia era que tu falasse assim, que nem como o TBT. Outro dia eu expliquei isso. Foi feito para você falar com o Renato. Com... E aí você que insistiu muito que eu também participasse. Pô, Vitor, tu criou a ideia, tu tem que estar junto. Verdade. Eu falava, não, Ademir. Não, Ademir, eu tenho noção de que, por exemplo, o Ademir responde o, o quadro, é necessário. Tem pessoas querem falar contigo, não é comigo. Assim como a questão do pauta do torcedor foi uma ideia de mostrar que, pô, não é que nem que todo mundo é amigo, mas que é possível a gente transacionar e, e fazer esse câmbio né entre os canais. É que tem algumas coisas que aconteceram, mim que me decepcionaram muito com algumas pessoas. Eu não vou citar nomes, cada um pensa o que quiser aí. Mas eu tenho algumas que eu não gostaria de fazer live novamente, cara. Sendo bem sincero pra ti. Porque eu não aguento, né, Ademir? Eu não aguento, vou acabar falando, vou acabar arrumando uma intriga aí e eu acho que não soma nada, né? A gente chega uma época da vida que a gente quer brigar cada vez menos com as pessoas, né? Não, com certeza isso é verdade. Só que é brigado. difícil. Eu falo para minha esposa, a minha, meu grau de evolução isso eu devo totalmente à minha esposa. Eu era um cara que agia muito por impulso e eu consegui ter uma evolução que hoje eu só reajo. Reagir eu ainda não consigo e muitas vezes me segurar mim. Sabe, eu ainda não vou colocar isso nas costas que a minha esposa também me ajude a mudar isso. E na internet hoje, tu não reagir é difícil. Muito. É Muito. difícil. Então, uhum. é nisso aí que eu tenho, mora a minha dificuldade. Então, por isso que eu falo que a gente vai ter que repensar algumas coisas, né? A gente até fala na frente dos outros aqui, mas. Não, não tem problema. A gente já é, é a real, né, cara? Não, o é. Douglas Sardisco. Resumo da gestão. Rueda. Iniciou chorando a perda da Libertadores e finalizou chorando a queda para Série B. É de repente a culpa é minha né que ele não tira ele não fala que a culpa é dele né? sempre transfere a responsabilidade Robson Bravin não, não deixou mensagem nenhuma Luiz Rogério também que, não essas pessoas eu, eu imagino eu tô supondo tá, eu querem Luiz Rogério. contribuir Há pessoas que querem contribuir agradecer a gente até para a gente não desanimar para a gente continuar eu já deixei bem claro aqui Ademir que o canal ainda não não tem um rendimento ao ponto de que a gente, que você ou eu de tabela possa viver disso não. a gente tenta até não. fazer coisas envolvendo no próprio canal Longe né? disso. É... É. é mais fácil dar uns brindes mais baratos, né, Ademir? <laughs> Com certeza. Tem livro, tem livro que custa um quarto do preço do livro do Almanac, mas a nossa ideia é que cresça o canal, né, Ademir? Que a gente é possa isso. ter As camisas, gente, muitas delas nós compramos, né, Vitor? E tem aquela questão assim, né, Ademir? A, tu abriu espaço para o Pedrinho, né? Tu já abriu espaço para mais pessoas. A gente, pô, tu vê, é... eu não sou amigo do, do, do Murilo. Mas tu vê ele hoje na tribuna, Demi, no canal que é afiliado da Globo, num jogo em mídia nacional, falando do Santos. E imaginar que ele era estagiário lá na, na TV é, é legal você. ver as pessoas crescendo dentro da profissão. Hoje tem é. os novos talentos que é o Pedrinho, tem um outro menino lá o Gels, tem o Giovani. né? Só que tudo isso também fica prejudicado, Demi. Até para esses meninos, tudo querendo ou não, vai fechar um pouco mais, né, Demir? Eu sempre, eu sempre o... falei aqui, Vitor, que o Santos bem eu ganho dinheiro. O Santos o mal eu pego dinheiro. Me lembro quando o Santos chegou na final da Libertadores de 2020. Os merchandising, né, Demir? Tu é chamado para fazer merchandise. Uma ação, uma ação de uma cerveja, Vitor, eu nem bebo. Só nessa ação eu tirei 10 mil reais, Vitor. Mais do que eu ganhei aqui, Mais do que eu ganhei dois meses aqui no canal. Entendeu? Aí o Santos parou de ir na Libertadores e começou, né? Gabriel Silva, vivi todas as fases do luto em 90 minutos. Apreensão, choro, esperança e no fim aceitação. Foi exatamente igual a minha, Gabriel. Apreensão, nervosismo, aceleração cardíaca, choro, esperança com o gol do Messias e no fim aceitação. Mistura de tristeza e alívio. Agonia, enfim, terminou. E o defunto agora pode ser enterrado em paz. E vou te falar uma coisa, isso é uma coisa que eu percebi, que eu sou um cara que rola a unha, né? Eu percebi que no jogo hoje eu nem roía a unha, né? eu até agora não entendi ainda o que, que houve. Mas assim, que tu percebe o quanto, mexe, o quanto mexe com a gente, né, cara? Mas a gente não tem a real noção, né? A gente não está não preparado para isso. Você planejou? Tu então, acha que eu me planejei para o Santos cair e eu estar tá falando para não sei quantas mil pessoas aqui, sem ter não. roteiro, sem ter diretor, sem ter um Sim. operador na no chat, né? Porque tem muita gente que faz programa na TV e tal. É... Mas tem o diretor, tem um cara que vê isso, vê aquilo, pá. o cara chega ali pra a gente aqui acaba tendo que desenvolver o raciocínio enquanto lê chat, enquanto não é fácil, né, cara? Não é fácil, não é fácil mesmo, mas não deixa de ser uma baita escola, ele Ademir? O cara que faz a live que a gente tá fazendo aqui, o que eu fiz agora, de estar tá aqui, sabe, tendo que se segurar para não falar até passar do, né, do ponto e falar, perder a razão muitas das vezes, olha, cara. Vou falar para ti, cara. Não é uma. Não tem, não tem faculdade de jornalismo que ensine isso, não, hein, Ademir? Jorge é Alisson, Ademir, um dos dias mais tristes da minha vida. Sei que você não quer se envolver em política, mas nós associados precisamos de orientação para a eleição, não, Jorge? Não. Desculpa. Você, é você que tem que fazer essa escolha, baseada nas informações que você consome. Nas Ademir, em outras épocas traz. não tinha, hein, Ademir, em outras épocas não tinha o que se tem agora, né? Hoje o é muito cara que falo. tiver um pouquinho de tempo para dar uma pesquisada, ele consegue ver bastante informação, entrevista, aquilo, por mais que seja 90% não das coisas Não tem esse ele direito de induzir você a dizer que você tem que botar. Entendeu? William Carvalho. Ademir, você acha que a vai ocorrer abaixamento Pituca vai com o Santos? Vai. Pituca é Santista doente. Já assinou um pré-contrato. É, mas Santos, eu não manda, Ademir. Vou te falar uma coisa, cara. Eu vou ter bastante, bastante restrição com esse negócio de falar que o cara é Santista, que o cara é... Os Santistas que tiveram no Santos esse ano aí, o, o, o Meia lá, o, o Luan, o Lucas Braga e o Caixara, se juntar os três, não dá meio corintiano de que tivesse jogando não, mas no Santos. O... Esse negócio de papo de que Eu cheguei, é a, ver, pra eu mim, cheguei então... a ver, não agora. Desculpa, proposta pro Pituca, na né, época que o Santos estava bem e ele rejeitar para permanecer no Santos ganhando menos. Ah, a... tem outros motivos envolvidos, eu sei que tem um amigo do Adalberto aí, do empresário dele, mas eu eu gostaria muito de evitar essas coisas de que o cara é santista, que o cara é santista. Cruzeiro, Muita Atlético gente Mineiro se esconde atrás a disso. Cheguei, cheguei Muita gente... Não, tudo bem. Léo tá Pereira, hoje é o dia mais importante da história do clube. Sábado será o dia mais importante da história. 2024 tem que começar já na segunda-feira, não desisto. Vocês serão... Nossa voz ainda mais. Olha o Pereira. Nós não vamos desistir não, cara. Vamos continuar aqui. Santos sempre Santos. E voltaremos a sorrir. Você pode ter certeza disso. Quando? Não sei. Ano que vem? Não sei. Não garanto. Até porque essa gestão que está se encerrando de forma nefasta já tirou uma fatia que agora eu diria que é um terço do que o Santos vai arrecadar ano que vem. Tá? É porque o Santos tem pode duas competições. Dá uma olhada. Não, acho que vai tirar mais, Vitor. Santos tem duas competições só. Série B e Paulista. O dinheiro do Paulista foi todo. Só sobrou o dinheiro da Série B, Vitor. Que é um valor menor. Santos. será que o Santos sobe ano que vem? Só o tempo dirá. Porque podem aparecer outros incompetentes aí para formar um time pior do que esse. Não, pior que esse ano vai ser difícil, mas montar um time tão ruim quanto. Rodrigo Bugliani, essa é a hora boa de, de tomar uma SAF? Já falamos sobre SAF aí, né? Você deve ter acompanhado. O Gizomar Júnior só manda é, 4,99 dólares. O Rony Freitas aqui é Corinthians. Tá bom, Rony. Parabéns pra você. O Gizomar, qual é a média do valor do bicho? Vocês acham que subimos no ano que vem? A média de valor é 500 mil por vitória. Média. Jogos alguns mais, outros menos. 500 mil vitória para dividir para o grupo. Luiz Felipe Gomes, só joga Paulista da Série B, que mediocridade. É isso aí, é o que sobrou. Colher o que plantou. Se você colhe, se você planta coisa boa, você colhe coisa boa. Apesar do presidente falar que o bem sempre vence o mal. Né? O Tiago Augusto Bezerra. Acabei de chegar em casa após sair da vila. Me nego a assistir a Santos na Série B. O Eda acabou com meu último orgulho. Não deixarei de ser santista, mas não vou mais acompanhar por um bom tempo. Acho que isso vai acontecer com alguns torcedores. O Decivano ah, hoje é um momento de raiva também, né, Demiro? Hoje é um sim, momento sim. de raiva também, né? Tem que levar em consideração. O Decivan não mandou mensagem. O Felipe. O Santos parece a casa da mãe Joana. Quem ganhar precisa fazer uma limpa no clube. Senão vira o Vasco 2.0. Volta a cair, volta a cair. O Vasco quase caiu pela quinta vez hoje. Desde que brigou com a Globo. Desde que brigou com a Globo. Um abraço para esse cara aqui. O Kleber, do Universo Santástico, que além de ele ir a todos os Jogos do Santos na vida, ele levava gente com ele. Cheguei em casa agora, depois de muita correria, carros queimados próximo do meu, graças a Deus nada aconteceu. Graças a Deus, Kleber. Deus está contigo. E você não merecia isso. Você não? Que levava gente de Cutia, que ligava para os amigos, como eu vi, pra vir pro Santos, tu pegar na rodoviária, levar pra vila, depois tu levar na rodoviária de volta, levar pra van, levar pra. Você não merecia isso, não. O Mirage Roleplay. O que fazer com a faixa na segunda? Não sei, cara. Isso aí é coisa de torcida uniformizada. Eu não sou de torcida uniformizada. Nada contra e nada a favor também. Leonardo Santos. Culpa, o João Paulo é sacanagem. O desespero dele era desespero do torcedor. Nem Noé carregou tanto animal. Tá bom, Leonardo. Ele Mas não é eu... torcedor, Leonardo. Ele é um jogador profissional. Tá. Ele não é torcedor. Esse... Tira a palavra da minha boca. Ele não é torcedor. Ele não é torcedor, esquece. Gabriel fazendo, e o gol do Fortaleza foi do Marinho. Você tomou gol de exito de. tomou 74 gols no campeonato. Em 38 rodadas, você tomou quase uma média de 2 gols por jogo. Nos últimos jogos, então, ultrapassa os dois jogos. Cara, 74 gols é muito gol, né? 64. 64. 2 por jogo. Reinaldo Macedo, a nova gestão vai ter que buscar novos jogadores nos próprios concorrentes paulistas. Vai, dá para fazer uma média muito boa, mas a gestão tem que ser nova, sem os velhos vícios e processo de gestão. O Reinaldo, eu não estou fazendo crítica não, mas os números são reputáveis. Eu tenho aqui, acho que tem aqui. É claro que conselho deliberativo é uma coisa e gestão no executivo é outra, mas só para você ter uma ideia, tá? O presidente Rueda elegeu todos os conselheiros, porque ele fez é, 100% do, dos votos. A chapa que foi a minha fez 19%, tinha que ter feito 20% para ter representatividade no conselho. Certo? Eu tenho números aqui. Ó. Em todas as chapas nós temos conselheiros que foram eleitos na gestão do Rueda. Todas. Todas. To das, Deixa eu pegar aqui, ó. A chapa 3, que é a chapa do Rodrigo Marina, tem menos 11. A chapa 1 do ex-presidente Marcelo Teixeira tem 17. A chapa 2 do Vladimir Matos tem 46. A chapa 1 é do Ricardo Agostinho. A chapa 1 tem 17. A chapa 3 do Marino tem 11. A chapa 2 do Vladimir tem 46. A chapa 5 do Marcelo Teixeira tem 35. E a chapa 4 tem 26. Eu acho difícil você fazer algo diferente com as mesmas pessoas. Só isso. Acho muito difícil. O Robson Bravinha. Ademir e VH. Como vou convencer meu filho de 6 anos de idade a ser santista na época de escola? Me ajuda aí. O avô é Palmeirense roxo. Que situação. Eu sou santista roxo. Difícil até falar algo aqui nesse sentido. Essa é uma das uhum. minhas maiores preocupações, Ademir. E já, o Santos já tem dificuldade de reciclar seu torcedor, a verdade é essa. O Cleiton, o Galo quebrou o pau na coletiva, confiram depois. Vamos, vamos conferir, que hoje à noite eu não vou dormir, tenho certeza. O Jonathan Martins, quais desse de elenco ficam para 2024 no tá? A gente vai fazer live sobre isso, acho que hoje. Vai fazer live sobre isso. É, hoje a gente, a gente não tem condição nem emocional para falar isso. Deixa. Vai até. Até porque ainda... tem que se falar não para todo de... mundo, né, Demir? É. Fica... Eu ainda estou com gás de pimenta na boca, ainda, na, na, na garganta. O Diogo a zero. Santos é gigante. Iremos votar mais forte. Voltaremos a sorrir. Eu não digo votar mais forte, mas voltaremos a sorrir. O Tiago Felipe. Meu sobrinho de 10 anos, Pedro, está desolado. Um abraço, Pedro. Fica bem, Pedro. Andrei Dalton. Fica bem. Há de lembrar que novos gestores nunca mais pensam em Escola Gaúcha no Santos. Respeita a nossa história. É. Era a República do Rio Grande do Sul aí, na vida. O Pô, cara perguntou da previsão do Santos, Ademir. Acabei pulando, né? Previsão do Santos, no momento, é das piores, viu, amigo? Eu também acho. Diogão Rocha. É o Diogo Azera que mandou. O Diogão Rocha fala do Rueda. O presidente, o responsável, incompetente, acima de tudo, covarde e fujão. O universo fantástico. Santos fez força para cair Hoje foi um show de horrores. Faltou competência. Não tem jogadores que sentem a derrota. Os gols que o Jean Lucas perdeu foi em Flórida. Foi. O Bruno Montanheiros, que ganhou a caneca. Hoje. Meu abraço e, a vocês. E é de dois, quem é, de, de, de esperar, esperava coisa boa, né, Demir? Esse que eu acho que é o mais frustrante, né? Isso é verdade. De quem espera algo bom. Teve o que teve, né? Meu abraço, um abraço a vocês dois. E me ajudaram a aguentar esse catado desgraçado nesse 2023. Doeu demais por toda a caminhada. Fizeram muita questão de cair. fez. Fez vestibular e conseguiu. O Agostinho do Uber. Assistiu os três jogos. Aí ele tá com a cara do Agostinho mesmo, né? o personagem da grande família. Assistiu os três jogos: Bahia Vasco e Santos. Em dois dele, vi jogadores correndo, que nem maluco. No jogo do Santos, um time sem tesão para jogar, só andando no Eu achei que no segundo tempo o time correu. Mas correu errado, mas correu. É, eu falei sobre isso, de Não, a questão não foi nem falta de vontade, Se corre errado. é, é um catado, A falta de também. capacidade mesmo. O Santos é um, é. Santos é um catadão, um catadão. O Med Arturilus. Verdade é que depois do Neymar só teve vagabundo e ingrato. Aí ele está citando alguns aqui. Quem gosta do Santos é a torcida. Ah isso, eu tenho convicção. Ah. Eu ouvi de um jogador, eu ouvi de um jogador que não está mais no Santos. Uma seguinte frase e eu achei forte. No... O Vitor Hugo sabe de quem eu estou falando? Colocar tá no... o cara quando tá bem no Santos, ele quer sair do Santos. É verdade. É verdade. Eu fui visitar esse um jogador no hotel. Agora eu não tenho nem esse hábito de visitar ninguém. Deixa eu ver qual foi o que eu visitei. Então, antigamente o cara certo do Santos, eu tinha um certo bom relacionamento, eu ia visitá-los. E um deles falou um dia pra mim: o cara quando tá bem no Santos, ele quer sair do Santos. O cara só quer ficar no Santos e não tá bem. É verdade. É Faz verdade. O Santos virou, virou barriga de aluguel, Trampolim. Murilo Santos, vamos unir e fazer uma vaquinha para construir uma estátua de cada jogador de Serena. Não, não faça isso. Os covardes que rebaixaram o Santos, Não, não faça isso. Esse cara não merece nem isso. Eles já estão marcados, já está todo mundo marcado na história, não precisa nem se dar o trabalho. Matheus Paulinelli, Ademir, é a comissão dos agentes com Ângelo e David. Já falamos isso aí, já falamos. Ademir, vê se tu tira as estrelinhas aí dessas mensagens aí enquanto tu tentando Eu tô fazer isso aí. Tô tirando. Tá. O Tyler Santos, Ademir, solta as podres das coisas que aconteceram. Ah, a gente vai ter bastante tempo para soltar as podres. Não vai acrescentar nada, não vai ser... é, como diz um amigo meu, acho que o horário dá para falar. Merdas cagadas não voltam ao cu. Então, é tentar acertar. Que beleza. Não, a questão também é, que é o seguinte, Ademir. A... Eu até falo, às vezes, brincando, quando alguém fala: Pô, Vitor tem razão. Pô, não sei o que tem razão. Eu falo, cara, fica cheio de razão. Tu não troca no mercado por, por produto, tu não vai na farmácia e paga com razão. Cara, eu preferia não ter razão e o Santos está livre, cara. Você bem... não mas assim... Você prefere é a ter razão né? ou ser feliz? Eu prefiro ser feliz. Não, isso tem aqui esperando Na foi, minha casa, estou falando da minha casa. Tu acha que tem hora que eu não tenho razão aqui? Mas eu não quero arrumar confusão. Eu quero que o clima da harmonia... Aí eu recuo. Mas eu aprendi que esse cara que está do meu lado, a última aqui... Não dá contar. Aquilo não dá pra contar detalhe, não, né, Vitor? Aquilo não dá pra contar detalhe que é, entra muito na intimidade. Mas tem um cara aqui que segurou a onda, que foi esse cara aí, ó. mesmo de Chapeco, segurou a onda pelo celular. Porra, ó, eu não sou você, respeito a tua opinião, mas é isso, isso, isso. Eu refleti, fui lá e pedi desculpa, mesmo eu tendo razão. Porque qual que é melhor? Ter razão ser feliz? É, não, não, esquece, esquece. Total, Olavo Berigel, VH triste da estação, na opinião, tinha que segurar alguns, Faz, é, fazer eles armagurarem a Série B, não dá chance de ainda. Não, não, tem cara que não merece nunca mais vestir a camisa do Santos. A gente vai falar isso aí durante o ano. Sem chance, é, sem chance. Tem cara que não dá para... Ademir, vou te falar, cara, e pessoas que eu não... Essa mensagem já foi, Ademir. Mensagens que pessoas que eu não... Que eu até tenho um apreço e tal, mas é uma questão até de proteger a pessoa, né? Cara, acabou o ciclo, Ademir. Não dá. O Marco e Costa dá. e o Pituca vem mesmo, tem pré-contrato assinado. Se tinha alguma cláusula de série B, a gente vai saber agora. O Natan fica conformado que a gente está falando em logística de série B. Pois é, Natan. Pois é, mas é verdade, é a realidade. A realidade imposta é, é essa. O Juliano Santos, Ademir, é. poderia contar o que o senhor? Sobre... É o que a opinião pública publicou, exceção feita ao Galo. O Galo estava em São Paulo. O Galo... Era impossível o Marcos Leonardo mandar o Galo tomar. Aí, Ademir, aí é que eu te falo. Sem, vamos fechar um parênteses nesse assunto, mas aí é que eu te falo. Quem, quem passou a informação para o passou omitindo o Jean Lucas e, e acrescentando algo mentiroso, dizendo que o, ele tinha mandado o Galo falar onde o Galo, e o Galo não estava presente. O Galo está em então, São assim, Paulo. Aí, Aí a questão que eu volto a dizer, em nenhum momento eu, eu falei com relação ao próprio Sormani, Carlos Matisse, cada um faz o que quer. Só que tem essa questão, né? Tu vai atrás da tua ponte, tua fonte está mal intencionada, tem uma meia verdade, e depois tu tá é obrigado a voltar atrás, dizer que não! Mas tinha o jean Lucas também. Não! Mas na verdade não mandou o galo para aquele lugar! Não! Aí, né, Ademir? Aí já foi. Então é isso, o Diomar Lima fala sobre o Thiago Carpini. Peraí, eu que fui tirar pensando em série B aí. seria ótimo, hein? Pensando Tchau, em série Carpini. B, belo nome, belo nome. Ah, até, até nisso, aí essa é outra questão que a gente vai ter que abordar em live, Ademir. Treinador de série B, vai trazer um gringo para a série B? Vai trazer um treinador gringo para a série B? Difícil, né? É bem mais difícil para um gringo trabalhar na série B. O Eloy dos Santos, Ademir. O problema do Santos foi se reforçar demais, não ter controle emocional. Mas o presidente foi na tal é austeridade. É uma financeira. das, é das hipóteses, é uma das coisas que pode ser citada. É, só assim. foi abrir o cofre na última. E abriu até de forma errada com, em alguns atletas. A austeridade de. Olha o financeira. depoimento aqui do Daniel, ó. Daniel. Pois, pois é, cara, meu amigo. Eu tu aí, vai. Sou eu formado em gestão esportiva pela Fundação Getúlio Vargas com a FIFA. E não consigo arrumar nem entrevista em lugar nenhum. Desde Série A até pedindo estágio em clubes sem divisão nacional. Daniel, o que eu te dou de indicação é procure no LinkedIn processos seletivos. Alguns clubes, como o América Mineiro, por exemplo, fazem isso. E procure clubes. São 136 clubes no Brasil. Tu pode entrar em contato comigo via Instagram. Eu posso até te colaborar com você pra, com relação a isso. São 136 clubes empresa no Brasil. Se eu fosse você, eu focava neles, tá? O Gilson Mar fala: qual era é o valor do bicho para o receber esse que já foi? 500 mil. A gente não tirou a estrelinha de oh, todos, não, ele. Oh, oh, Alves Live, eu vou tirar a tua mensagem aqui no superchat, que não tem condição de falar isso aqui que você falou, tá? O Matheus Torres. O, que você tá falando, ah, o cara tá desejando a morte de dirigente aí, não, né, cara? Não, eu falei ainda sobre isso, gente. Tipo, não entra nessa, não, que. Matheus Torres, nem triste nem surpreso. esperei isso há três anos. Temos algo em comum, Matheus. Temos algo em comum. E não estou feliz por ter avisado antes. Não. O Matheus Souza fala de. Né? O Céu foi citado Vamos até na Os com gol Pelé não fez. Não, também não foi assim. Não o Marcel Pereira mesmo. fala. É, bem, bem, bem diferente. Foi mais parecido até com o gol do Ronaldo, né? Mas enfim. O Cleiton Silvestre fala: mudei meu voto e a opção será achar porque tiver menos conselheiros do Rueda. Tá vendo? Já é um critério. Já é um critério. É esses critérios que as pessoas podem passar a ter, né? É por ordem de eliminação, né, Demir? Hoje tu vota sempre no menos pior quando se trata de política no Brasil, né? Com Pode certeza. Os são apaixonados aí por, por políticos. É, e tem bastante. Não hein? Sou e tem deles. bastante. Tem bastante. Olha o comentário do Juliano Farias. Fazia tempo que não parecia o Juliano Farias. O presidente da Gaviões não faria tanto quanto o Rueda. De um ruim pro clube. É. É. Como é que tem argumento para discordar dele, Demir? Eu não tenho. Adriano Martins, Miração e Novo Horizonte, são vizinhos de Rio Preto, já falamos sobre isso. Sim, mas é ruim a logística, amigo. Vendo o palio. Não pode escolher 2004. o horário que tu vai. Tragédia mais de <laughs> Ademir. Três anos brigando. Vendo pra... o palio 2004. Essa é boa, hein? É. Três anos brigando para não cair no paulistano brasileiro. Talvez ficássemos ano que vem seria a mesma briga. Olha aqui, ó. Eu <laughs> lembrei disso aqui também, viu, Ademir? Juro para ti que eu lembrei. Juro para ti que eu lembrei. O Eduardo falando aí, ó. Vi a imagem do Nilson no Jean-Lucas hoje. Felipe Alves, pior que o presidente vai seguir. A Opa, vida... perdão, Anemir. perdão, perdão, perdão. Clica aí de volta, clica de volta, Ademir. Desculpa. Pior que o presidente vai seguir a vida dele, o Santos vai estar nessa situação. Ele tinha que se responsabilizar e pagar de alguma forma, não vai. Manda o aí. É, o Diogo fala sobre o. Já falamos. O que, que a gente acha? Assunto já ultrapassado, jogo. desculpa, Alan. Matheus Montana, 2024 estarei vendo todos os jogos do peixe. Meu amor pelo Santos, sempre falaram mais alto. Só faltou ainda fazer tatuagem. E banana para os antes do chat. É isso aí, Pedro não, Santos, acho estou me sentindo vazio, não sei o que fazer, tenho que consertar o buraco que está na parede, dando um soco. Felipe é, Alves de novo. O Atlético também é parece que, que entregou também. para mim, foi vendido, e o Bragantino também. O grupo City 777 inventou de um centímetro para os jogadores adversários. Eu é isso aí, Graziele, amanhã estarei com o um Monte de Sangrado nas ruas de São Paulo. Tenho vergonha do que fizeram, mas nunca desse distintivo. É isso aí, Graziano. Até porque as pessoas passam, a instituição fica, tá? O, Dani, a, o Daniel Galizia. Ademir, o Santos vai acabar. Infelizmente, vamos tomar um clube de meio para baixo da tabela. Eu não creio nisso. Acho que o Santos vai ter muita dificuldade para voltar logo de cara. Mas não acredito que o Santos vai virar um time do meio da Ademir, tabela. Ademir, olha, olha o depoimento do... Ah, perdão, vai. Pode falar, vamos pode falar. Vamos combinar isso. Vai, tu... Deus, vai ficar batendo cabeça. Olha o depoimento aqui, ó. É o mesmo cara que falou lá da gringa, lá o meu xará, ó. Quero cadastrar minha mulher australiana para ser sócia rei. Mas é obrigatório ter CPF. Ela, como australiana, né? Não tem esse tipo de documentação. Vergonha. Da ciência chance de acionar outro documento com passaporte. Tu vê? É uma, é uma bizarrice, Ademir. Que, pô, qualquer empresa mediana de um cadastro de um clube e tal, se você contrata uma empresa profissional que já tem tempo beira, de sucesso. Beiro a Cara, nossa senhora. Nossa Senhora. Vai tu aí, põe loca aí, Ademir. Vamos, uma e uma, um cada um. O, o pessoal do Pix, eu acho que já foi dormir, Ademir. Vamos lá. O Elo dos Santos podia manter o mesmo time para pegar entrosamento. Pois esse time é novo. Não, não. Esse time muito ruim. Pelo amor de Deus. Não, não, não. Ô, Euler, não fala isso, cara. Deus Deus. Perdoe. Um, um cadê? Deus te per... né? É o Ricardo Araújo. O Neymar vai aproveitar o descontão e comprar o Santos baratinho. Diz o Ricardo Araújo: Não acredito nisso. Eu, acei eu aceitaria se ele fosse jogar, até daria um desconto maior. Em Ademir, se ele jogasse, Opa! não seria ruim. Manda a tua aí, Pedro Melo. Série B sem Copa do Brasil. Desanimado. Manda e apaga. Manda e apaga. <laughs> Isso receio desse time afundar de uma não. vez e rumo à Série C. Não tem, não aí tem jeito. Que pecado, o Marinho não marcava vários jogos. Defesa dele, 14. O fez o dele. Santos tomou de gol do ex. É, ultimamente, é sacanagem. É, Gino Gouveia. O Ademir citou. 14. E vou te dizer que o do Marinho. Deram muito mole. Mas muito mole, né? Nossa. O do Santos. Muito triste. Estava na vila hoje cheguei agora. Estou perdido. Time mal demais. A preocupação é como será ano que vem. O pau quebrou na saída da vila. Eu fui testemunha disso também do Santos e tive problemas para chegar em casa e minha bicicleta está lá na. Associação Atlética dos Portuários lá se não, se não destruíram lá a bicicleta está lá vai Vitor o, o Ricardo Tug acho que é Tug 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 Vh o jogo todo o jogo todo mostraram o Santos sem saber onde estava. Uh, o FM quem é FM não sei que presente presidente hoje não estava lá abraçando alguém porque é um sanguessuga. Ah, o FM é o Fábio Maradi. Ah, tá. Aí é todo o depoimento aí, oh, Ricardo Tug. Fica aí a seu critério, a sua fala aí. Mas, enfim. Prefiro nem comentar, cara. O Infinite Stain. Aqui em VH estão Melbourne e Santista aqui estão quebrados também. Pediu o dia de folga, assisti o jogo estou igual, no, estou aqui no sofá. Quatro da tarde sem acreditar. Meu Deus. E a gente de Fernando todo Fernando Andrade. Jogadores que estavam chorando no meio de campo, mas era por causa do spray da pimenta. Ademir, olha essa observação aqui do Edson Azevedo. Leitura essa mesmo que seja H, mim, na hora H, Marcelo Fernandes mostrou que é fraquíssimo. Só precisava de dois pontos nos últimos três jogos, não conseguiu nenhum. Tava conseguindo um, mas o, o goleiro hoje colaborou para que não conquistasse. Tem um que seria? Ademir, se os, seja... último, Ademir, é os últimos três jogos, o Santos tomou oito <coughs> gols, fez um e não conseguiu ganhar nenhum ponto. O Edson Zevedo tá está certo. É o que eu falei. Ah, até ali tava bom, chegou no final, Ademir. Não é isso, cara. Não adianta. É fato, não tem argumento nem contrário. TDS Red Play. Zo Nós para Caçante. Mais humildade ano que vem. Ô, TDS, eu participo de um programa aqui, um tira sarro do outro. Tanto quer é que os caras tirem sarro de mim, eu fico calado. Vai dormir, vai, TDS. O Heli dos Santos. Ademir. E o Sheik que tava querendo comprar o Santos? Ah, Pergunta tá... pro Rueda. Pergunta pro Rueda. Pergunta pro Rueda. Cadê a proposta? Cadê si Cadê aqueci, porra? Cadê a QSI, caralho? Não, o QSI vai vir, hein? Tem candidato, que prometeu, hein? Rodrigo Juvenal. E a QSI, será que vem agora, Demi? Acabei de perguntar. Nem vi. Vem, a pergunta. vem, vem, vem. Vem, no rabo do começo. Aguarda, mas senta, né? Senta aqui. O Robson Bravinha, Demi VH, tem como convencer meu filho de seis anos de ser Santista? Todo enxoval do Santos está na época da escola. É, você vai ter dificuldade. Vai bastante. Vai, Vitor. O VH é doido, é sofrido, mas seria uma benécia a essa diretoria o time se manter na Série A. A pior diretoria da história não poderia passar ilesa diante de tantos desmandos e competências. Mas, Mandel Brito, prejudicado é o Santista e o Santos, cara. Então, assim, dizer que isso é para poder apontar o dedo e dizer, tá vendo? Olha o Rueda. Cara, ele vai embora amanhã, ou daqui a um mês. Daqui a pouco não lem nem lembram mais quem é ele, cara. Acho que vão renunciar, Vitor, não. Acho que não. Falta menos ah. de um mês. Eu acho que ele renunciar é para ele até bom, é um alívio para ele, né? Vou largar essa merda aqui do jeito pior do que eu encontrei. Ai, Ademir, é tanta coisa para lamentar. Esse cara. Enfim, Ademir, é duro, hein, cara? Robson Bravinho já ali, peraí, eu não apaguei essa aqui. Então vamos para o próximo. O Bruno Baldini. Ademir e VH, vocês viram o post do Neymar? Será que o grupo Neymar pode dar o seu. Não, esquece isso esquece. aí. O Neymar tem tá reconstruindo aí o, o ligamento aí que rompeu esquece isso aí vai Vitão é mas o que ele quer dizer eu acho que é com relação a a investimento mesmo sem ele jogar ou ele tendo um contrato em outro local né o Denis o Mateus fala nunca serei o Santos Santos sempre o Santos eu serei legal o Denis fala opa põe essa aí põe essa vai falar essa aí Denis por favor o Denis Martins e a tal Arena, Ademir e VH. É, o, o Denis, agora precisamos ver se, se tinha acho também alguma que, cláusula a respeito Série CLB, né? É. <laughs> Até tem acho, essa que no telhado, acho que subiu no telhado, hein? acho que subiu no telhado. por palpite. Iago Naves. Aqui e é VH Podemos gerar um ping-pong na CLB? Precisa trazer pessoas que farão um time para subir e se manter com um orçamento muito menor. É isso aí. Vai, Vitor. Tá chegando mais mensagens aqui, Ademir, pro Pix. Eu vou... Tem pessoas que estão mandando mensagens mais compridas aqui, até para ler ficar difícil. Rafael Vicente, o Douglas, Static Vix, o Jorge Fernando e alguns outros. O Adriano, Adrianinho Imperador, que sempre participou. Ô, com Vitor, a gente, não estou né, te abandonando, não. Explorado. Só vou dar uma mijada só. Pera um pouquinho. Manda bala vale. Vai que vai, Ademir. É, toda essa galera aí, ó, eu vou fazer questão de responder individual vocês essas questões que vocês estão colocando, tá? Porque. É promessa nossa aqui, é algo que eu falo sempre, de dar atenção para todos vocês, principalmente porque tem alguns questionamentos interessantes aqui. E numa dessas, não sei não, se a gente não faz, ter uma live a respeito de tudo que foi dito aqui e das mensagens, principalmente essas dos, dos e-mails aqui que chegaram. Bastante coisa pertinente, porque às vezes no super chat não dá para a pessoa às vezes desenvolver uma ideia, né? No e-mail a pessoa acaba desenvolvendo mais. Serve até como pauta para a gente... Né, agradeço muito aí essas mensagens que estão chegando por e-mail as pessoas que colaboram com o canal colaboram com a gente aqui para que a gente possa avançar cada vez mais o crescimento do canal é totalmente orgânico né? já teve pessoas falando não é possível Victor, que vocês não é, que vocês não não os vídeos, tal, a gente não impulsiona não cara é só orgânico até podemos passar a fazer agora né Demir, lançamento de quadro novo coisa do tipo mas ainda, no momento, ainda não, não é possível, né? O Gabriel Minardi, imagina criar um plano sócio internacional com benefício para esses tão longe, seria mais uma linha de receita. É verdade, Gabriel Minardi. Mas aí. Precisa ser muito diferente do que é hoje, né? Hoje o site do Santos é deficitário, né? Hoje, quem tá próximo do Santos, quem mora o em Santos. O escudo do Santos está tá errado no site do, oficial do clube, cara. <laughs> Cara, isso é uma coisa tão absurda, cara, eu achei até, Ademir, que depois que a gente falasse aqui, tal, pudesse isso, porque isso é uma coisa tão trivial de mudar, sabe, Ademir? O cara demora 30, 10 segundos para fazer essa mudança e eles não fizeram porque estão cagando, né, Ademir? Não tem mais ninguém que cuida disso, cara. É... Rodrigo Bluglin, tanto de jogador revelado desde 2009 sendo vendido e não ter condição de montar um elenco decente. Claro, tinha é gente incapaz que não sabe de bola. Ademir, o Luciano Marques é muito tinha... parceiro. O presidente falou, eu, não, eu não, não conheço futebol e tenho raiva de quem sabe. ele, ele É verdade. Falou a verdade. O Ademir, só mandar aqui um agradecimento pro Luciano Marcos, Ele falou, pô, faz uma. Ele mandou mensagens pro Pix e tudo, e fala, pô, faz uma mensagem, um apanhado depois e faz uma live respondendo as pessoas pra vocês poderem descansar. Olha, o cara tá até preocupado com a gente, Luciano, mas ele é um não, querido vou... aí. Obrigado, viu, não, Luciano? Vou... O... Juan o Vinícius é... Cruzeirense. Infelizmente, estando sem receita, como era antigamente, corre sério risco de passar o mesmo que o Cruzeiro ficar mais de um ano na série. Eu também acho que corre esse risco. Ademir, tem alguns perigos, hein? às vezes, tu quer tu cravar uma previsão, uma evidência. Perigoso, é perigoso, perigoso. Perigoso. É, né, cara? No galera aí que ficou falando do Cruzeiro e tal, né? Cravando que o Cruzeiro ia ficar embaixo do São um ano o que o Cruzeiro quase caiu para ser, cara. Eu acho que tem que pedir desculpa pros cruzeirenses aí, pedir desculpa pro público aí, porque. Tiro saiu pela culatra, hein, rapaziada? Tiro saiu pela culatra. Cagar a regra disso. é foda, tem seu preço. O descenso desvaloriza o Marco Leonardo? Sim, desvaloriza sim. sim Será sim, que sim, a vinda sim. de Pituca fica prometida por alguma causa contatual? Não sei, essa, essa gestão Pode ser também. também. Essa gestão, quando estava fora, falava tanto em transparência e ela pode ter sido tudo. Mas duas coisas eu tenho certeza que ela foi também: nada de transparência e não sabem porra nenhuma de futebol. Isso eu posso garantir para você. É. Oh, uma, uma palavra aqui do Danilo Hammer, Ademir. Põe o Danile. Ademir, estou Ademir. completamente desolado. A única coisa que me deu um pouco de conforto foram as palavras do Galo agora há pouco. Creio que, creio eu, que sem pessoas que se dedicam ao clube, iremos ao, ao rumo da lusa. Eu, eu realmente vou fazer questão de ver a questão do Galo. É, eu tiro o Galo, por exemplo, da minha análise que eu fiz do Marcelo, porque. A maioria dos, dos profissionais de gabarito nessa área não aceitariam o cargo com janela fechada e da maneira como o presidente agiria. Poucos aceitariam, tá, gente? Estou falando isso de uma coisa dentro do universo da bola. Os caras de mais nome. Né? Porque tem muito cara que sabe, que já tem mais experiência, e vê que o negócio vai azedar, que vai dar ruim, e ele prefere não se queimar. E era mais fácil negar o Santos naquele momento. Ah, o Galo estava em casa, etc. Não importa. Eu acho que o que ele conseguiu fazer, eu acho que ele é um dos poucos que se salvam Dentro desse processo todo, e não pela entrevista dele de hoje, viu? Porque eu nem vi. Né? É mais pelo que. Tem que ser analisado com frieza né, Demir? Pela postura. Ele é um que não participou, é, não faz parte do lado ruim do Santos com relação ao rebaixamento. Isso eu considerando que não é ele que escala o time, que não é ele que toma algumas decisões, né? Enfim. Não é passar então, o pano pro galo, é ser justo isso, né? Me desculpa, mas já são três e meia da manhã, com três horas de live. Vou fazer só o registro aqui, ó. Obrigado ao Fagner de Souza Pimenta, ao Vitor Vicente, ao Matheus Torres, ao Wagner Vicari, ao Vinícius Augusto, ao Anderson Galiotti, ao Felipe Alves, à Patrícia Rodrigues ao Danilo Homer que nós acho que já até falamos é, já falamos sim, agora sim, há pouco sim. da do, muitos depoimentos da... né de desabafos né o Igor Cruz o Júnior Gouveia. o Anderson Silva e a família família o quê Murmurum Murumtri ainda está até errado Murumtri São Paulino né o Trajano Verde o Dos Santos, que nós já como é super superchat dele. O, Leonardo, o Leandro Santos. A Graziele. O Alex Bueno. O Ayrton Ferreira. Ao Tiago Toledo. Ao Rafael Leandro de Oliveira. Ao Rodrigo Agrade... Lima. M muita gente que merece agradecimento mesmo, Ademir. Né? O Breno Versosa. O Léo Pereira, o Ricardo Vaz, o Justiceiro, Patrick Eike, o Ricardo Araújo, o Vitor Vicente novamente, deixa eu ver se tem mais alguém aqui que eu não falei, o José Otávio, Vinícius Aurélio da Silva, Vinícius Oliveira e só. Agradecer a todos eles. Agradecer os nossos apoiadores, a MD Veículos, compra, vende financia lá na Praia Grande, na Presidente Kennedy. Ao nosso amigo Marcelo Alex Parreira, com a, a empresa que vende suplemento alimentar, a APS Distribuidora. E também agradecer o nosso querido Vila Unitar Premium Bife do amigo Marcão. Né? Agradecer a todos eles aí. Vitor Hugo. Um abraço para o Leonardo Paulo Galassi aqui, Ademir. Eu também tenho uma listinha aqui, só para citar pessoas por favor, que por favor. colaboram, mandam mensagens positivas. Momento Maguila nosso aqui, né? Se quiser colocar umas mensagens na tela aí para pessoal ir lenda, de mim, porque o meu aqui é. vai só no, no verbal, o Caio Rondó, o Clau, Glauco Reis, Luciano Marques, já citei, a galera do Gol do Santos, aí o perfil do Instagram, um abraço para eles. Joel Garcia, Paulo Henrique, o Raio da Vila. Clodoaldo participou aqui bastante aqui com a gente também, se comunica comigo por Instagram. O Lucas Passarelli, o Guilherme Pinheiro, o Rafael Augusto, Douglas Macagan. O Rodrigo Borg, Rafael Souza, Rafael com um ph Gregório dos Santos, Thiago Odílio, Eduardo Torrano, uh, Carol e o Zé Argento, família que também são é de Santistas, o Milton, que é casado com a minha prima Viviane Flores, que também mandaram mensagens, pessoas que estavam bastante otimistas, esperançosas de que o Santos pudesse se livrar. Pedir que essas pessoas continuem acreditando para que a gente também possa se unir nessa força porque ela vai ter que vir de fora para dentro, viu, Demir? Boa parte vai ter que vir de fora para dentro, porque eu não sei se o Santos vai conseguir toda a solução necessária de dentro para fora. Então, que o torcedor santista não largue, não abandone, né? Que não deixe de ser sócio, que possa, inclusive, fazer disso uma, uma arma, né? Positiva no caso do voto, né? Que querendo ou não é o poder que o é o poder que o santista é, tem na mão um sócio torcedor que é habilitado a, a votar seja no voto online ou no voto presencial a esperança de todos os que não votam está na mão de vocês então a responsabilidade de vocês é grande é assim tem bastante coisa para pesquisar não leve em conta essas coisas que são falas em grupos de WhatsApp nada disso procura ver as coisas na íntegra né como diria o, o, o Tarta né não ouça apenas né se você só você viu ou ouviu ah, eu vi. Então, veja, tem bastante coisa é, para você pesquisar a respeito de cada um dos entrevistados aí que foram aqui no canal, outros canais que fizeram. E eu espero que, que o Santos não saia perdendo tanto assim nessa eleição. E ganhar, eu acho que vai ser difícil, Ademir. Marcial, é, você afirmou aí que eu te tirei aqui, não, Marcial. Os superchats que tinha, eu falei no nome por nome. Tá bom? Vitão, vamos nessa? Vamos nessa, Ademir. Falar que as pessoas que mandaram mensagens aqui, que ainda estão chegando e-mails, que eu vou responder cada um de vocês, viu? Vocês podem ter certeza disso. É o que eu posso fazer para agradecer. Essa foi a última live pós-jogo de 2023, da forma que a gente jamais imaginava fazer. Mas como eu disse aí durante toda a live, voltaremos a sorrir. Agora passemos a viver o nosso pesadelo, que é o time. Na segunda divisão. Nesta quinta-feira não vou fazer live, não tenho condição emocional para isso, nem sexta. Final de semana a gente volta aí. Não, sexta eu vou fazer lá o quadro Quentinhas do Quintino. Quentinhas do Quintino, na sexta, estamos com um patrocinador. Que vai, ter muita gente, vai ter muita gente esperando as notícias e informações ditas por ti, né, Demi? É. Eu, eu sei que eu recebo mensagem de pessoas que falam que preferem esperar as informações vindas de você, né? Pela credibilidade. Na sexta, a gente vai fazer o quentinho do quentinho e a gente volta com live no final de semana. A gente também é, é filho de Deus e tem sentimento do mesmo jeito. Né? Você vê, né, Ademir? Até o conteúdo com o Rodrigo, que a gente preparou. Acho que Fica agora sem clima era. agora, né? Você vê, como fica sem clima, um, né? Como é que eu vou colocar um, um conteúdo aí com. Ô, Jonathan Logato, falei de MD Veículo, sim, da Praia Grande. Falei compra, vende e financeira. Obrigado. Até os anunciantes vão compreender esse momento, né, Ademir? É, com certeza, falei da PES também, ô, Jonathan Longato. O Jonathan Longato está é de... sempre com a gente. É, está certo. Fiscal, de... fiscal de luz. Temos é. que agradecer essas pessoas. Né? É, Caras somos como filhos ele, de como Deus. Balbino. Como aí, então, cara, a gente é de carinhoso também, a gente sente. Né? Amanhã é. eu não tem condição de falar nada. Cara, eu amanhã eu tenho fazer... um dois Amanhã eu ainda tenho que um dois fazer dois compromisso o, compromisso. o estádio 97 da energia. Tu acha que vai acontecer o quê? <laughs> vai acontecer o quê amanhã, Vitor? Lá pra mim. É. é, não vou dizer Ademir. que eu faria no teu lugar, que eu acho que não vai ser um bom exemplo. É mandar todo mundo agradecer que tem 4.500 pessoas com a gente ainda. Eu não tenho nem palavras, Ademir, sendo bem sincero pra ti, cara. Né? Sei lá, é, que seja força pra gente, aí, combustível pra quem fala dos Santos, que continue falando e representando essa galera, né, Ademir? Eu. Ainda não acostumei com a ideia, mas as mensagens todas que a gente recebe acaba fazendo até a gente acreditar que a gente é, talvez é mais relevante do que realmente seja, né? Falo certeza. por mim, tá Demir? não por eu ti, também, eu mas sei mas que não, não, tu... não, pode falar por mim nesse sentido, que você tá meu pensamento Não, de... mas é que eu acho que tu é um, tu é um cara, por exemplo, Ademir, que o peso que tu tem, até se tu apoiasse declaradamente um dos candidatos, poderia resolver uma elei a eleição para um lado para o outro. Por isso até que eu acho que tu Tá segurando muito a onda nesse aspecto, porque tu sabe sim que faria diferença para um ou outro candidato. Kaique. Mas enfim, no meu caso, eu não atrapalhando, eu, fui... eu acho que já tô ajudando. Eu sofri tanto na eleição passada, fui acusado de tanta coisa. Deixa pra outra galera aí. Meu filho sofreu três, três anos aí. Com esses sem vergonhas aí que não sabem nada. Deixa para outro pessoal. O que pode, que é... O que pode, o eu que não pode acontecer. Nem... Credenciamento para cobrir a eleição lá. Vai ser a primeira eleição que Ademir, ele um o que o que, pro... o que a gente, o que a gente é, deve fazer, se aceitar, né? O, o quem vencer a eleição, pode ser que seja fazer uma entrevista com o um novo presidente do clube, né? Ah, sim. Isso ah, aconteceu. É, tendo o um anúncio do vitorioso, eu vou entrar em contato com a assessoria dele para a gente fazer entrevista com ele para semana que vem já. E, é, e uma outra coisa que eu vou. Eu... Que aí eu, particularmente, vou mandar pelo menos um e-mail para cada um dos, dos, outros, dos quatro que não tiverem êxito na eleição, é, para que eles possam nos enviar quais são as principais ideias que eles que eles consideram da, de, das chapas né, não, não vencedoras, das chapas que perderem a eleição, utilizar? que eles gostariam de estar tá estendendo né, ao clube, no caso, ao candidato vencedor. Isso eu acho que a gente também poderia externar aqui no, no canal, para tornar isso público, né? Para que depois não possam dizer que, ah, não, mas isso aqui não foi mostrado para mim, etc. E é claro que a gente selecionaria antes as ideias que fossem boas e plausíveis, né, Ademir? Isso. 4.500 pessoas. Gente, eu sei que muita gente vai ter dificuldade de dormir. Eu sei que muita gente. O que eu indico não é que vocês assistam canais de esporte. Sendo bem sincero para vocês, só vai fazer mal. É, sei lá. Que sugestão dá para essas pessoas, né, Demir? Que sugestão? Eu nem sei o que eu vou fazer, Ademir Eu confesso para ti que uma das coisas que eu vou fazer é pegar meu cachorro e sair andando pela rua aqui, viu, Demir? Ainda bem que aqui onde eu moro não tem perigos, né? Que tem outros centros aí, urbanos. Mas, cara só lamentar e... Sei lá, Demi. Eu não sei. Às vezes eu fico pensando até se eu não tenho que pedir desculpa por alguma coisa, porque... Eu não sei, cara, o que eu poderia ter feito a mais, se a gente tinha que ter feito algo a mais. Não sei. Eu tenho uma mania minha pessoal de sempre tentar achar onde eu errei, sabe, Demi? Por mais que às vezes seja uma coisa que tu não teve participação, porque só... A gente só pode mudar a si próprio, né? Só dá pra gente... agir. A gente, no caso, eu, você, eu, cada um... Por si, agir de maneira diferente, mas eu não. Eu agora não consigo ter nada em mente de que do que eu faria diferente em algum momento, Ademir. Não sei se teria que ter sido menos contundente ou mais. Ou, eu não sei, cara. E eu aceito sugestões de todos que estão assistindo aí do que, que a gente pode melhorar, o que, que a gente pode fazer para colaborar mais com o Santos. Eu não sei, cara. Tá faltando agora. concluir até o raciocínio, viu, Demir? Tá? Não tá muito fácil, não, cara, esse momento de pensar. Só vem coisa ruim na cabeça, Demir. Só vem coisa ruim na cabeça, cara. Só vem pensando nas coisas que aconteceram de errado e tal. Né? Muito complicado, cara. Vamos nessa, Denis. Tá bom. Acho que deu, Uma, né? uma ótima quinta-feira pra todos e na medida do possível. E Kaique Lima, eu não vou fazer cobertura nenhuma de eleição. Vou informar nas minhas redes sociais quem ganhou, quem perdeu e ponto. Só isso. Abraço, fiquem com Deus. Valeu.